Fala galera, bem-vindos ao Flow Games, o melhor programa da sua sexta-feira. Eu sou o David Jones e vamos falar de tudo que aconteceu na semana dos games e foi muita coisa. Foi uma daquelas semanas boas, tá certo, rapaziada? Estou aqui ao meu lado. Boa noite, Bruno Micali, tudo bem? Boa noite, David. Como é que você está? Como é que vocês estão? Sobretudo a galera aí que está acompanhando a gente, muito boa noite. Inclusive, você está literalmente de Dr. Jones. Exatamente, estou muito bem trajado para a live de hoje, Dia dos Pais, domingo. Então temos alguns recados para vocês. Cross, boa noite. Opa, que susto, cara. Opa. Boa noite, vamos tudo lá. Bem? Olha, estamos muito bem trajados. Com certeza. Eu gostei. Azulzinho bonito. Exatamente. Né? E deu dizer a denúncia aqui, né? Ah, mas já? Não, eu e você somos os únicos pais aqui. É verdade, mas isso é denúncia? É uma denúncia. É uma denúncia. Informação, vai. Informação. Aliás, um beijo pro meu pequeno. Boa noite, Fênix. Tudo boa bom? Boa noite, gente. Os senhores estão de garba elegância garba hoje. Garba elegância. Muito legal, boa noite, hein? Para todos. Cara, mas é bonita mesmo essa cor aqui, hein? É, exato. Olha, caramba, velho. Fiquei. Olha. A Dr. Jones mandou uns roupão. Grande Dr. Jones. Dr. Jones. Aí a gente falou, certo? Como não usar? Como não usar, né, cara? Como não? Como manda mimos, como a gente não? Tem que tá aí. Ah. E, galera, assim, essa semana foi uma semana muito atípica, porque eu não lembro de outra semana na história dos videogames, diria, que teve tanta coisa sobre Rockstar. Normalmente uma coisa aqui, aí 8 meses depois vem mais uma, e fica nessa. É verdade. Essa semana a gente teve muita coisa, tanto que eu vou começar já no negócio da Rockstar. Mas já primeiro, claro, temos que começar tá quente, bom, né? Faz o que você quiser, cara. O Marcos Renan mandou R$5 e falou aqui, boa. Ó, fala galera do Flow, quero recomendar um jogo extremamente bom. Grande. Specs Ops The Line, com três finais diferentes. Nunca joguei esse Specs Ouvi Ops. Falar ótimo. Que é bom mesmo. O Gabriel Bessage jogo. Mandou R$5 e falou 6 lâminas, muito bem. Opa, 6 lâminas. Está certo. O AK Gameplays BR virou meu boludo, 4 meses, falou, boa noite, seus lindos, feliz dia dos pais, antecipada, curiosidade, tamo junto. Muito obrigado, junto, meu cara. Amigo. Feliz esse será o meu primeiro dia dos pais. Olha aí, hein? Eu sei o cuidado pra não se emocionar, né? Eu sei que eu já vou me emocionar, no caso, né? Vai chorar. Opa, vai, sem dúvida. Pô, mas vai qualquer ser coisa foda. Que meu filho faz, eu choro, pô. Então, mas vai ser foda. Mas ele não vai lembrar, pelo menos. Chegar assim andando e te dar o presentinho. Nossa. Parabéns, papai. Parabéns antecipadamente aos pais aqui do programa e aos pais que estão assistindo a gente, né? Obrigado, meu Deus. Claro. Obrigado. Quem aí do chat é pai? Eu sou pai de uma gatinha minha. Ah, também. Parabéns. Também. Eu já ia dar os parabéns. Cadê o pai? Cadê o pai? Mandou recado, hein, Maia? Mandou recado. O pai de pet não conta. Ó, o Super Felipão Camarguista Amâncio aí, ó. Virou membro. E lembrando, galera, que todo mundo que tá virando membro... Felipão Camarguista Amâncio. Todo mundo que tá virando membro, tá? Pode entrar no nosso grupo exclusivo para membros no WhatsApp, que verdade. Já tá ativo, tá verdade. Certo? Verdade. Então, ó, na descrição, você tem que ver, tem lá as regras, mas você entra na aba de comunidade. Na aba de comunidade vai ter o link. Mas é só pra membro. Então vira membro, entra no nosso grupo e já pode mandar o seu áudio, pode mandar o seu vídeo falando sobre as coisas que vão acontecer aqui hoje, que no final a gente vai escutar os áudios de vocês e vamos ver alguns vídeos. Então mandem lá. E detalhe, se você não quer... vagas limitadas. Vagas limitadas, o WhatsApp tem limite. O que não tem limite é o nosso grupo do Telegram. Boa. O link está na descrição, pode entrar lá, pode interagir com o post dessa live e deixar seus comentários lá, que a gente também pega coisa de lá. Então se você não quiser virar membro, você pode entrar no nosso grupo Telegram, que é aberto a todos. Muito bom. Mas sabe o que também não tem limite, Dava? O tanto de gol que o Flamengo toma do Olímpia. Que bom. Desculpa, achei que era o momento certo pra falar. Pode seguir o programa agora. Muito bem. Não, deixa semana que vem contra o São Paulo pra gente ver o que vai acontecer. Ah, esse cara vem com tá essa. Não, deixa aí. Pelo amor de Deus. Morumbi. É nóis. E vai Corinthians, velho. Morumbi, segunda casa, né? É, pô, nunca vi um time jogar um campeonato e jogar as duas vezes em casa. É, isso, então. Enfim, pode seguir o programa bom. Aí. O Diego Duarte mandou R$10 falou, fala galera do Flow, parabéns pelo conteúdo de primeira. Sou desenvolvedor de aplicativos e o meu sonho é trabalhar como criador de conteúdo de games. Tem alguma dica pra quem quer começar? Vixe. Uma dica pra quem... Começar o quê? Começar criar o quê? Conteúdo de games. Ah, difícil. É difícil mesmo. O que eu preciso pra falar pra vocês é... Faz o que você gosta. Se você gosta, fala lá e faz um vídeo. Mas difícil, cara. Mas faz com amor. O Arnaldo virou membro, o Marcos Flima mandou R$5, passando só pra dizer... Games ultimamente... Eu acho que com ódio dá mais certo. Mas ódio com amor. O Marcos Flima, passou só pra dizer que amo vocês e pra indicar a série Yellowstone. Já falaram aqui, que é incrível. Eu quero muito ver essa série. É de faroeste, não é? Se eu tiver... Mas é com Kevin Costner. Kevin Costa? Esse homem. Opa! Kevin Costa. Homem elegante. O Nerd Pirata mandou R$5. Boa noite a todos. Todos bem elegantes. Mas, Cross, eu não vi o jogo. Pode me dizer o resultado do Flamengo. Posso, meu querido? Olha, o Flamengo tomou, não foi um, não foi dois. Foram quantos gols? Foram 3 gols, Cross. Eu não entendi. Quantos? Foram 3.
Nossa! Foram três gols, Cross. Nossa, cara! Foram três gols. Louco, bicho! Que é essa fera, meu! Eita! Tá bom. Vitor Coraza, oh, Vitor Coraza tá aí, nos nossos grandes apoiadores. Mandou boa. $10 e falou que essa Rockstar tá de sacanagem. Tenho um feliz dia dos pais ao Cross e o David Jones. Obrigado, Vitor. Boa. Vitor Augusto virou membro, membro pelo quinto mês. É quase seis. Oh, e o Kiko também são seis. Aí, ó, tá chegando uns seis meses. É, e vocês todos estão virando membro. Podem entrar no grupo. Vai lá na nossa aba comunidade, vai estar o link do grupo lá. A gente o tem que Alex... fazer uma coisa pro membro de seis meses. Ele ganha um kit da Dr. Jones. Eu acho que seria incrível. Aí, ó, Dr. O Alex Jones. Freitas mandou R$10 e falou: quero mandar um abraço e agradecimento especial ao Fênix. Meu pai teve um AVC e recentemente pude ajudar o mais rápido possível graças às informações dele. Olha, então, louco, cara, eu fico muito feliz. Muito legal. De ouvir que você legal. Conseguiu usar, ajudar ele, não de ouvir que ele teve uma utilidade AVC, pública real, né? Vale dizer, né? Mas o... que bom, cara, que eu ajudei. Esse legal, é o objetivo legal. Mesmo, quando eu falo dicas, essas coisas. Viu? Foi mesmo. Obrigado. O Morto virou meu pelo sexto mês. Denúncia. Aquele, cada vez está ficando mais difícil assistir esse programa sem fone. Tudo culpa do Cross. Aí tá. Aí é o Cross. Tá te chamando de... Esdrúxulo, Cross. Você tá me chamando de baixo nível. Baixo, baixaria, Cross. Tá falando que eu sou a baixaria desse programa. Mas vocês sabem, senhores, que tem pessoas que botam na TV esse programa pra assistir aí, na sala com a família. Aí é demais. E a família não gosta muito, não, né? Eu não responsabilizo, não posso. Realmente, o Bruno Ricalli é um senhor que traz grandes histórias enfadonhas aqui. Enfadonhas. E as famílias não gostam de histórias enfadonhas. O Lucas Rodrigo falou, atrasou porque o Mikael tava recebendo GTA 6 com o amigo dele. Ele estava. Oh, Felipe, já jogou, qualquer dia eu vou trazer o Felipão Camargo aqui pra vocês. Eu duvido. Opa, ele não existe, cara. Ele ficaria muito feliz. Ele não existe, Mikael. Calma aí, gente. Eu vou trazer ele aqui no programa um dia. Mas sério, ele gosta de vocês. Já jogaram GTA 6? Ele gosta da gente? Ele gosta. Já jogaram GTA 6 há uns 6 anos. Exatamente. Né? Ah, é. Vídeo, a Rockstar enviou, sim. Aí depois falaram, e aí, não tinha enviado ela. Aí a pessoa fala assim, ela pediu de volta o jogo. Pediu. O Gustavo Oliveira mandou 5 reais. Salve, rapaziada. Apenas passando aqui pra falar que finalmente comprei meu Play 5. Estou jogando o Homem-Aranha assistindo vocês. Valeu. Vinícius Carlos mandou 10,90. Lucas Vitor virou membro pelo sexto mês. O Guilherme Luciano mandou 5 reais. Eu tenho a denúncia, meus amigos. Denúncia. Comprei dois kits Dr. Jones pra dar de presente pro meu pai e meu avô e quero agora ficar pra mim. O que fazer? Compra mais um, pô. Compra mais um. Boa. É, você pode comprar 1, 2, 3, 4, 5... 6 kits. 6 kits, meus amigos. É. Olha aí. São 6 kits, hein? Com 6 barbeadores, The Razor com 6 lâminas. Mas aí eu quero fazer a pergunta pros bons matemáticos. Se eu tenho 6 kits com 6 lâminas, ao todo eu tenho quantas lâminas? 36 lâminas. O cara o cara é rápido, hein? Cara. O Alexandre Pelez mandou R$10. O Eric Williams virou membro pelo nono mês. Quero comemorar aqui que chegou meu controle do Starfield. Mas correu destruir a caixa. Vou mandar o vídeo no grupo. Tomara que selecione. Boa, Eric. Muito manda o vídeo no grupo, sim. Muito bonito. O Thiago Andrade virou membro pelo segundo mês. Boa noite a todos. Escutando vocês no meu Super Mario. Jogando meu Super Mario Galaxy no Wii. Leonardo Novaes acabou de virar membro, muito obrigado. Theo Henrique mandou R$5. O Danilo Ferreira virou membro do 14º mês. Todo mundo aí que tá virando membro pode entrar no grupo. O Santo Play Gameplay BR mandou R$20. Seu Mikael dava Cross Fênix, equipe do Flow Games. Boa noite. Por gentileza, mandei um abraço pro meu amigo Ricardo Bruno. Salve aí, Ricardo. Sempre quando eu ver um amigo, dá um medinho. O amigo é. O Gustavo 06 virou membro. Misfit mandou R$5. Random aleatório. Mandou, virou membro aí. Muito obrigado a todo mundo que já está aqui na live. De nada. Antes da gente começar, alguns recados. Mandar um salve pro Santo Play, que tá sempre também sempre. No meu canal comentando. Obrigado sempre pela aqui. Presença, um grande abraço. Play. E também tá sempre Ricardo. Aqui nas lives. Eu mesmo. E galera, falar hoje, estamos aí com a AACD também aqui no programa, tá certo? Verdade. O hospital que tá completando 73 anos de história, que passou por algumas reformas, mais de 30 anos, tem uma nova estrutura, hospital ortopédico. Se tiver algum problema, né, dessa situação, você pode ir lá visitar. Eles também aceitam plano de saúde, também podem ser internados particularmente e aceitam também o SUS, tá bom? Então, demais. Não demole, cuide da sua saúde, que é importante. Então, visite os links aqui embaixo, se você quiser saber mais sobre a AACD, problema de coluna, teve uma fratura, alguma situação dessa, visita lá, que é o hospital aí com 73 anos de história. Boa, tá certo? Legal. E... de bola. Aliás, eu conheci a AACD desde que passava no SBT. Essa, eu acho que ainda passa. Exatamente. Top, muito bom. E galera, vocês viram que todos nós estamos aqui muito bem trajados. Sim. De Dr. Jones, tá certo? E mais uma vez eles estão aqui agraciando sua presença no nosso programa. Sim. E agora é dia dos pais. Não tem nada melhor de você dar para o seu pai um kit Dr. Jones. Cross, abra o kit do Dr. Jones para mostrar o que nós temos aí dentro. Claro que nós temos os outros produtos aqui também, mas o mais importante... pela... Não, essa embalagem, essa... Necessaire, incrível, tá bom? Necessaire linda, só, de couro. Aqui, ó, como se eu estivesse abrindo um baú da felicidade. Baú da felicidade, olha só. Olha só, The Razor. Ó.
Que isso? Não, e vem tudo bonitinho, tudo bonitinho. Olha só, olha só, The Razor, kit, rapaziada. The Razor. Né? Pra quem quiser mais informações. A The Razor, que também. São quantas lâminas? Ó, cross. São. Caramba, quantas são? Ah, são seis. Seis lâminas aqui, ó, cross. Né? Ó, e tem aqui também, Dava. Ó, vai abrir aí enquanto você fica. Cada um vai ficar com um. Deixa se for seis vezes seis, obrigado. The Shaving Solution. Isso. Nossa, olha. The Razor. E aí você me pergunta, mas pô, Croizão, comprei aqui minha The Razor, todos os meus kits. E se eu não quiser guardar minha The Razor na Necessaire? Cara, vem até Necessaire. O kit pra você colocar na parede. Pendurar. É legal. Olha que alegria. Ela fica exposta. E olha aqui, entendeu? Quantas lâminas são, rapaziada. São seis. Você pode ver aqui. Lâminas. São seis lâminas. Seis lâminas. Tá bom? E olha só que legal. Jones, que você, como bem disse Fênix, você pode tratar sua The Razor como um item de coleção. Exatamente. E expor ela na parede. Pode expor ela na parede, tá bom? Manda foto do setup com a The Razor aí. Boa. No e setup. Temos uma novidade aqui, olha só. Dr. Jones está chegando forte com kits completos dedicados para o Dia dos Pais. Compras a partir de R$79,90. Você tem um cupom exclusivo aqui do Flow Games para escolher um presente especial e levar ele com frete grátis. Nossa. Tá bom? Então, os links estão aí, né? Tá fixado no chat, tá na descrição também. E esse cupom é apenas válido durante essa live. Nossa. Não, são, senhora, não são seis minutos que nem da outra vez. Que era seis minutos. Durante a live inteira. Durante a live inteira. Seu pai merece. Uau. Feliz Dia dos Pais para todos os pais. Isso. Feliz Dia dos Pais para nós também, né, Cross? Pera aí, Cristo. Pelo amor de Deus. Tamo demais. Aí. E aproveita, isso daqui, porque o Dia dos Pais agora. Domingo agora. Então, isso. Depois do domingo agora, acabou a promoção, amigo. Exatamente. O que é interessante? Gel pós-barba energizante. Ah. Acalma a pele após o barbear. Ele faz isso mesmo. Hidrata todo o rosto e ajuda a prevenir sinais de cansaço da pele. Aí, ó. E acrescenta uma coisa. É muito cheiroso. Cheirosíssimo ainda. Pô, é gostoso demais, mesmo. Boa, boa. Então, galera, a gente começar a falar sobre Rockstar e essas coisas, tem bastante mensagem de vocês. Então, vamos lá. O Gustavo Hugo virou membro, o Misfit virou, mandou R$5. Boa noite. Pra mim é Skyrim, sem pensar muito, mas cada um de vocês qual jogo é a melhor trilha sonora. Abraço pra todos, especial pro Mika. Pra mim é Chrono Cross, é a melhor trilha sonora. Ô, Witcher grande 3, abraço. Né? GTA Vice City pra mim. GTA Vice City. Você tem algum? Tá, mas é que entra. Se for trilha sonora, não tem que ser soundtrack. Original do jogo. É um bom ponto, então, e não músicas, né? Por exemplo, eu gosto muito da trilha sonora de vários jogos. Mas, por exemplo, Death Stranding tem uma trilha foda, mas não é do Death Stranding. Exato. The Witcher já é original. Sim. É original. Então, Elden Ring. Elden Ring é high level, tá? Elden Ring é muito bom. Mas é que eu falei que escolher um só não dava. Sabe qual que é? Bom, Oppenheimer. Nossa, a soundtrack do Oppenheimer é muito boa. Isso é jogo, Félix? É mesmo. Não é, mas é o que eu lembrei que é muito boa. Não é com o Hans Zimmer, é com o Ludwig, que é o cara que fez o Tenet, fez do Mandaloriano também, é um cara bom também. O Pedro Henrique mandou 5 euros e falou, programa hoje tá quente, só não está mais quente. Ah não, cara, para! Do quê? O quê? Que a rede do Flamengo de tanto gol. O Elton Figueiredo mandou 27,90. Cross, poderia nos demonstrar como seria o netinho de Paulo apresentando o Flow Games? Mano, isso aí é um dia de princesa, velho. Isso? Que vocês não esperavam, né? Você pegou de surpresa, velho. Não, conhece, não, eu conheço. Eles não sabiam. Não esperava, por isso. Cara, vocês não sabem o que é o Geek Nomi mandou 5 libras. Boa noite, família. Flow, Cross, por acaso comecei jogando Death Stranding, estou amando. O jogo daria. Quem joga gosta. O William Leandro vai pro oitavo mês. Eu perguntou se a gente vê as animações do staff, eu ainda não vi, cara. O Eduardo F9, o único nerd. As animações, eu vi. O Takashi Desu mandou 500 dinheiros japoneses. Ienes. GTA 6 lâminas. Manda um abraço pra minha esposa Harumi, que sempre fala que assisto vocês o dia inteiro. Meu filho Yasuoko faz 4 meses hoje. Opa. Parabéns, papai. 4 meses, peço pra ele também. 4 mesinho. Essa fase ainda tá porreta, tá. Hein? Tá vida louca. O boss acabou de virar membro. Henrique Rodrigo mandou 20 reais. Galera, só uma dica, denúncia. Se alimentem antes das lives depois, pois alguns da bancada comendo microfone muito estranho. Aí, ó. Aí, ó. Não, assim, se desse tempo, meu amigo, a gente fazia. Tá entendendo? Não dá. Não dá o tempo. É um pauleiro. Então a gente vai comer aqui de vez em quando. O cara é fiscal da minha comida. É fiscal da comida. Não, o cara é fiscal da comida. Mas, ó, eu vou defender o cara, porque às vezes ele ouve no Spotify e tá assim, ó. Aí ele não quer um ASMR de comida, né? Acho que você fez uma sonoplastia perfeita. Gostou? Aí. Gostou? Olha, gostei. Eu fiz uma pesquisa de mercado. É. O ASMR tá em moda. Tá mesmo? Tá em alta. Tá. Em alta. É isso. Ó, o Arthur Tofano mandou 27,90, falou que sempre dou like, peguei o Uber de volta, o trabalho vem um quid. Tivemos que descer de carro na ladeira, minha irmã ainda caiu no chão. Que isso? Isso. O NFM virou membro, o Mudia, Mua Deep Gamer mandou já. Fala, galera, tem acompanhado os vídeos do Cross no Souls Like. Queria saber o gênero principal de vocês no mundo dos games. Nossa, queria ver gênero. W Cross jogar. Ah, isso aí não dá pra gente. Isso, muda toda hora. A Chitobirão falou: pessoal, são quantas lâminas, dica? O dobro de gols do Olympia. Como é que é essa? Daí eu não escutei. Ah, essa já foi. Essa foi boa. Calma, mano. Essa foi boa, cara. Essa foi boa. Já falei. Já falei. O dobro de gols.
Muito bem, olha só, vamos começar então essa palhaçada aqui. Não, calma, o Ângelo aí. Renato acabou de virar membro, muito obrigado. E não esquece, galera, entrando aí no grupo. O Dave nem leu o comentário do Ângelo. Inferno. Ó, o Bernardo mandou R$10. Eu vou o cara tá cornetando aí. Hoje ele sofreu bastante lá no Flow Esporte Clube. Inclusive você, meu amigo, que não viu o programa de hoje lá, foi incrível. Aliás, agradecer a alta audiência. Alta audiência. Quero ver vocês aqui do Flow Games baterem a galera do Flow Esporte Clube, tá? Exatamente, porque é uma rixa, hein? A galera do Flow Esporte Clube falou, essa galera do Flow Games não é de nada. Isso, e botaram nada. O pau na mesa. Botaram. Quero ver vocês hoje, hein? Exatamente. Vamos começar então, galera. Início da semana... Contexto, né? Algum tempo mesmo, já tem tido uns vazamentos que a Rockstar estava mexendo em coisas do Red Dead. Aí os insiders falaram assim, não, vai vir um Red Dead Remaster, vai vir um negócio pá legal, e estamos esperando, não sei o quê. Ah, eles estão fazendo GTA 6, então não dá para ser um remake e tal, compreensível. E que, finalmente, Red Dead iria vir para as gerações atuais e, principalmente, teria uma versão para PC, que era o que a galera queria muito. Uhum. E aí, essa semana, em um dos anúncios mais estranhos que eu já vi na minha vida, para a data que estamos nesse momento, se fosse 6 anos atrás, o anúncio não seria estranho, né? Agora, não estamos em 2023, não é 6 anos atrás. A Rockstar anuncia que vai trazer o Red Dead Redemption de volta para PlayStation 4 e Nintendo Switch. Não terá versão para PlayStation 5, não tem nenhuma versão para Xbox e não tem nenhuma versão para PC. É apenas um port de um jogo de... Quantos anos? 11, 12 anos, sei lá. 13 anos, 2010. 13? 13 anos. Cara, falei 13 anos, o que eu lembrei? Cross. 13 anos, aí eu lembrei do quê? A porra do Matheus falando 13 é gala, né? Não dá. Não dá. É um insuportável. 13 anos, tá? E vão cobrar a bagatela de $50. $50! $50 quanto em real, Dava Jonas? 250. Quanto? 250. Uma observação, assim, só pra gente começar essa discussão, que esse preço é o mesmo preço do Red Dead Redemption 2. Ô, louco. Mas no Xbox não lançou porque já tem para exatamente, Xbox, né? Porque já isso tem. Que eu falar, ele tem na retrocompatibilidade, inclusive ele roda com melhorias consideráveis. Ele roda 4K, até 4K. Bonito, isso é importante, né? Falar. Que aí eu quero fazer uma denúncia para a dona bom. Sony, tá bom? Porque eu vou falar isso aqui, porque é realmente um desabafinho, tá bom? Vai. Recentemente eu joguei, saindo um pouco do assunto para eu dar o contexto do que eu vou falar. Eu tô terminando agora, falta pouco para eu fazer o 100%, a famosa platina. Lá do primeiro Lords of the Fallen, tá? E o Xbox tem um sistema muito foda, que é o sistema FPS Boost, que ele pega alguns jogos isso. Antigos, isso das é legal gerações mesmo. Passadas e traz o jogo para 60 quadros. Ele faz isso com o Ori, né? Enfim, o Lords of the Fallen, no Xbox, roda 60 quadros. E aí eu tô falando desse em específico, mas ele faz de outros. No caso, foi esse. Então, isso vai acontecer, por muitas vezes, em vários jogos diferentes, tá? Você vai querer revisitar um jogo, como foi o caso do Red Dead, só que você vai querer jogar ele com um visual mais agradável, a 60 quadros e tal. O Red Dead não é o caso, mas ele roda 4K, se eu não me engano, HDR. Mas ele 30, roda com 4, né? 30, ele não tem, um alto... Mas, já jogar em 4K é do caralho. FPS Multi, sim. E o Lords of the Fallen, no Xbox, via esse sistema que tem lá, você roda 60. Então isso é uma função muito foda que eu não sei o porquê não existe no PlayStation 5, tá? Você poder rodar alguns jogos de PlayStation 3 de forma mais agradável, eu acho que ninguém vai discordar que isso é uma ideia do caralho. Claro, os jogos de Play 3, de uma forma geral, é difícil de rodar no, sabe, no então, 5, né? Teria... Não, não é roda, é só para stream. Mas assim, você poderia ter uma função que realmente revigora alguns jogos. Sim. Isso é uma função do caralho, deveria ter. Sim. Bom, dito isso, que é uma função legal, você começou falando que o Red Dead não tem a versão oficial, né, que eles vão lançar agora pro Xbox, e, cara, não faz sentido nenhum não sair... Não só para o Xbox não sair, né? Saiu o bagulho realmente 60 FPS, uma legendinha. 60 FPS, né? Uma legendinha, que é muito importante hoje. Eu sei que muita gente já jogou e não dá tanto valor. Mas, cara, imagine para as novas pessoas, né? Que, por exemplo, jogou Red Dead 2 e agora vai jogar 1, que é a sequência. Sim, aham. Né? Então você vai lá, já pega com legenda, tem a experiência completa. Você pega a linha do tempo exata. Então, assim, principalmente o PC, né, cara? Pra combinar uma coisa assim. Você não tem uma versão pro PC... Eu fico puto não com isso. Tem. Mas o Red Dead 2 demorou muito pra vir pro PC. O Red Dead 2 já. Ele demorou muito e quando chegou no PC, eu lembro que todo mundo falou, nossa, 200 gigas. Ele é gigante, tava cheio de problema também. E ele veio com problema e tal. Mas ele ficou bom depois e no PC é bem jogável. Eu zerei ele no Play 5, aí depois eu joguei no PC, mas não joguei muito não. Mas, cara, sim, o Red Dead 1 tem que vir pro PC. Assim como outros jogos de Play 3, que não vieram até hoje, né?
Eu, pessoalmente, sou uma pessoa que não joguei o Red Dead 1 muito. Eu joguei, assim... Sabe quando o meu irmão jogava e eu assistia ele jogar? E às vezes eu pegava e jogava um pouquinho. Eu assistia ele jogar o jogo inteiro e tal, mas eu não joguei o jogo. E eu queria muito jogar ele, ainda mais porque eu joguei o 2 e eu adorei o 2. Eu falei, cara, depois desse final eu tenho que jogar o 1, né? E é legal, mas eu não consigo... Porque você conhece o John lá. Exatamente. O John lá. Você não sabia o tamanho dele. E o final do 2 é com o John, né? Exato. Então é um momento perfeito pra você emendar. Mais uma vez, momento spoiler do Fênix, tem todo o episódio, hein? Aguardem aí que semana que vem volta mais um. Você falou spoiler, aí virou spoiler. Mas esse é o jogo mais antiguinho, né? É, 2018. Não, não é antigo não, Fênix. É, isso que eu tô falando. Ainda é vigente a lei. Eu lembro que é 2018 porque foi o ano que ele não ganhou do God of War. Exatamente. Ai, cara, olha, essa discussão a gente vai ter o resto. É a discussão eterna. Mas é uma boa discussão. São dois grandes jogos, né? Gigantescos, né? Sim. Mas eu ficaria um pouco mesmo com Red Dead. Sim, cara, eu acho que assim, o port existir é bom. Porque quem tem Play 4 não consegue jogar o jogo. Então é bom existir. Só que cobrar $50 num port parece a Nintendo. A Nintendo faz isso. A Nintendo, totalmente. 100% Nintendo faz Nintendo. Isso. Mas, cara, que absurdo. E eu acho que lançar no Switch foi um easter egg, entendeu? Tipo, Foi. Entendeu? Nintendo, realmente. É verdade. E assim, obviamente $50 é. Porque o que acontece? O que os gringos estão falando disso? Porque eu fui dar uma olhada. Os gringos estão muito putos. Porque assim, cara, vocês estão cobrando $50 no pacote de legenda, de línguas, porque vai ter em PTBR pela primeira vez. Então isso é legal, vai ter muita gente que não jogou por causa disso, porque o jogo tem muito diálogo, então você não entende nada, beleza. Mas, cara, $50 é brincadeira. E tem um detalhe importante nessa história, não é a Rockstar que tá desenvolvendo. É a Double Eleven. É um estúdio chamado Double Eleven, responsável por pérolas, Fallout 76, opa, Crackdown 3, Minecraft Dungeons. É um port do Dungeon. Esse estúdio ele fez conversões desses jogos, né? Ele trabalhou em conversões, mas é que assim, o grande lance é o preço cobrado pelo que é entregue. Porque algumas pessoas eu vi comentando também, e até com razão, que vocês, a comunidade que criou esse conceito de que poderia ser um remaster ou um remake. Sim. Nós acabamos criando coisas da nossa cabeça e às vezes hypamos acima do que é necessário. Concordo. Só que o ponto permanece. Cobrar $50 por um porte. Eu particularmente, não imaginava que viria um remake, assim, um jogo aos moldes do 2. Só que num. Achei que era um sonho. Era um sonho. Mas o mais provável é esse. No programa passado eu falei, cara, duvido que seja um remake. Duvido. Mas podia ser um remaster. Mas podia ser um remaster, que podia ser, por exemplo, pelo menos 60 FPS, 4K. Eles não confirmaram nada, tá nebuloso, gráfico, inclusive. Bonitinho. Com relação a 60 FPS, não tem nada confirmado. Eles vão chegar e falaram, só vai rodar. E lembra que eles botaram, a galera identificou no código-fonte do site lá e tal, o RDR SP. E tava certo. Single era single player. Single player. Não vai ter multiplayer. Esse é outro ponto. Tinha um R a mais, que a galera achou que era remaster. Era nada disso. Era só um port. E é complicado, porque assim, o PlayStation 4 vai receber, cara. Vai ter retrocompatibilidade, obviamente ele vai rodar no Play 5, não tem uma versão nativa de Play 5, mas ele só deve vir até segunda ordem em 30 FPS, 4K, ok, nova lista de troféus, ok, sem online, vai ficar mais fácil para platinar, Croix, para nós tá mais no jeito. Agora, ele não vai ter nenhum tipo de função extra no Play 5. Quando você platina um jogo no Play 4, no Play 3, e você pega esse port aí, você tem que platinar de novo ele. Novamente, é que assim, alguns jogos eles disponibilizam o auto-popping, que é a transferência de saves. Uhum. Por exemplo, o Spider-Man do Play 4, se você platina lá, você transfere o seu jogo no pro 5 Play e 5. Pega a platina lá. Só que não são todos, são alguns. É quando o jogo fornece isso. No Play 3 é outra parada, bem separada do 4 e do 5. Tá. Mas agora, se você platinou no jogo lá, aparece normal. Mas a transferência de saves não. Agora, um grande ponto é um que o Croix trouxe agora há pouco. Galera do Xbox, o jogo já tem lá. E é um remaster. É linda a versão do Xbox. Linda. Se você jogar aí tipo no Series X, Series S. Ele é tipo um remaster. Ele é em 4K. O Auto HDR é aplicado. Ele fica lindo. Agora, a grande pergunta é... Esse pacote de textos em português brasileiro vai chegar? Exato, tem isso também. Via atualização? Mas pra versão de Xbox. Entendeu? Porque, gente, é o seguinte. O Xbox... Se você tem o Red Dead Redemption e joga na retrocompatibilidade, você não precisa recomprar. Ele já é lindo ali. Mas vai ter... Como é que fica o texto?
É, mas cara, não que, sabemos. Sabe o que é louco também? Não, eu acho que vai ter, não é possível. Vamos. Vocês teriam que lançar um patch à parte, Gui. Eu não acho que vai rolar. Eu também acho que não vai, tá? Entendeu? Eu também acho que não vai. É sacana, mas a lista oficial tava lá. Play 4 e Switch. Isso. Somente. Uhum. Então... Nada. É isso. Não, mas eles podiam tranquilamente lançar um patch com a língua. Mas poderiam. Eles já fizeram, né? Tá a legenda. É um arquivo só. É, só botar um arquivo. Não, é muito fácil. E aí corre o risco da galera do Xbox ficar de fora das legendas em português. O que é triste. Olha aqui. Se tivesse legendas em português, eu jogava hoje no Xbox o Red Dead 1. Não, mas é tipo assim. Aí o cara provavelmente pode estar falando, ah, mas e daí? Já tem 4K e então, tal. A legendinha é sempre bom, né, gente? Uhum. Claro, cara. Muito isso, bom. Cara, mas assim, uma coisa, olha só se essa moda pega, Dava, pra te passar a bola aí, se eu continuar. A gente tá falando que a gente vai ter um port pra antiga geração. É isso aí que eu tô dizendo. Pra geração anterior. Por isso que eu falei que há 6 anos atrás... cara. Talvez fosse mais normal. Ele roda no Play 5. $50. Ele roda no Play 5. Esse é o lance. Ele roda no Play 5. Não roda, mas não é uma versão nativa. Não tem nenhum bônus. Não. Nem pra ter, por exemplo, no Play 5 vai rodar em 60 FPS. Nada. Não, nem isso, né, cara? Sei lá, entendeu? E aí, eu não sei, eu posso queimar a pauta, mas isso ia se encaixar tão bem com isso, cara. Não sei se a gente vai falar disso. Ah, e agora? Fala ou não fala? Fala, pô. Ah, manda aí, pô. Cara... O Red Dead 2 roda quanto no PlayStation 5? A 30. 30 também. Vocês viram o caso do PlayStation 5 hackeado? Uhum, sim. E o cara tava rodando a quanto? Boa. A 60. É possível, não é? Claro que é. Ele colocou também o Bloodborne rodando. Pois vários jogos. É possível, o Bloodborne. É possível. Então pronto. É possível. Pois é. Bom, e aí, né? Obviamente, a gente teve... A galera deu... Foi muito contra isso. Pouca gente achou legal essa atitude da Rockstar. E junta pra lista mais uma coisa na lista de decepções da Rockstar nos últimos anos. Porque assim, a gente vai lançar dia 17, tá? De agosto, semana que vem. E vai ter uma versão física que vai ser lançada em outubro. A gente ainda tá na nossa cabeça, cara, daquele GTA Trilogy Remaster, aquela porcaria. Porque eles deram pra um outro estúdio pequeno fazer e foi um desastre. O que que garante que essa versão do Red Dead vai sair decente? Nada! Na verdade, a expectativa é que não saia desse. Sai igual saiu o GTA Trilogy. Por quê? Não foi a própria Rockstar que fez? Porque, e a gente falou isso semana passada, provavelmente a Rockstar inteira está envolvida no GTA 6. Uhum. E aí eles querem fazer um farm. É só isso. É um farm em cima dos fãs mais uma vez. Né? Mais uma vez. A Rockstar já foi, cara, uma empresa que a gente considerava um pouco acima das outras, entende? Eu era esse cara. Pois é. Ela parecia que se importava com os fãs. Não é que não se importava. Tipo assim, ela nunca estava no panteão da confiança. Ela nunca se comunicou muito com os fãs, mas era uma empresa que a gente confiava em tomar decisões. Como foi a Blizzard? Como foi a Blizzard? Como foi a CD Projekt Red? Eu acho que hoje não tem nenhuma. Eu acho que... Tem a Valve. Sabe qual que tá na Torre de Marfim? A Valve. Torre de Marfim? A Valve. A Valve é um bom ponto. Mas uma que tá... programa, esse cara tá aqui falando da Valve, velho. É Fênix, Valve, Romance. Melhor empresa que tem. Aguenta mais Valve, um estúdio Valve, que eu acho Valve. Que tá na Torre de Marfim. Dois, vamos colocar? Se a Valve me contratasse hoje, eu ia lá. Boa. Sim. Não, mas eu acho que dois que estão espero lá... Espero que sim. É... Vai faltar no primeiro dia de trabalho? Fala, cara. From Software... FromSoft, é verdade. Não errou muito. Não errou ainda muito. Não. Teve a versão de Elden Ring no PC que saiu meio zoada ali no começo, mas acho que não foi suficiente pra abalar. Não, mas é muito pouco. Mas e o Bloodborne 2? Então... Nossa, que esse te aí... Te refutei automaticamente, louco, hein? Não, pô. Não, outro estúdio que é mencionar era Naughty Dog. E o GTA Remake? Jogo? Last of Us Remake, cagado PC. Boa. Naughty Dog foi um porte, né? Teve os vazamentos. Eu vi uns caras... O vazamento todo. Eu vi uns caras comentando no nosso vídeo, que a gente fez um vídeo sobre essa matéria, essa novidade aí do Red Dead, e um cara fez um comentário bem pertinente. Por que eles não pegam a Blue Point pra fazer... esse porte, mas aí faz um remaster mesmo do jogo. Porque a Bluepoint é um dos poucos que fez um bom, que é do Demon's Souls. Isso que aí é só do PlayStation. Quem que você tá querendo fazer? O quê? A Rockstar? A Bluepoint fazer o remaster do Red Dead 1. É que hoje ia ser caro, né, ô Fênix? Ah, mas esse você dá pro estúdio Bunda que ninguém conhece pra fazer um porte, é mais dinheiro que você dá pra Bluepoint fazer um remaster. Mas eles têm dinheiro infinito pra cuidar da franquia deles. É importante aí. A Bluepoint pertence à Sony. A Sony, é. Então, ele não é independente. É isso que eu tava falando. Não entendeu? Ia sair pro Switch. É. Esse remaster. Mas na qualidade da Bluepoint. Pelo menos pro PlayStation 5, cara. Sim, e uma qualidade que seja parecida com o que a Bluepoint fez com o Demon's Souls. Não é possível que não existe uma empresa assim. Deve ter. É que a Bluepoint, eu entendo esse ponto, que a Bluepoint é um estúdio da Sony, então ela faz os jogos first party da Sony. Eu não sei como seria esse envolvimento. Não, mas entendeu? Que seja. Um outro estúdio que é tão bom. Sim. Point pra remasterizar o jogo. Porque assim, de novo, é a mesma coisa que a gente falou.
Cara, o GTA San Andreas, Vice City e 3 são jogos lendários no panteão dos games. Sim. E eles meteram esses jogos numa empresa que ninguém conhece, que fez qualquer coisa num remaster. Era um remaster ainda, né? Esse era. Não era um port, era um remaster. A galera ficou puta comigo, mas o que eles fizeram na trilogia é colocar um filtrozinho de Instagram. É um filtro de Instagram. É isso. E agora no Red Dead é a mesma coisa, só que pior, né? Porque é um port. Não é um remaster. Não é remaster. Por que estúdio... precisa de uma empresa? O estúdio que fez o GTA Trilogy foi a Grove Street. A Grove Street, ela fez jogos mobile do GTA. É, ela fez o Chinatown, que saiu no DS, que é bom. É um que jogo é bom. Só que não, qual foi o grande problema? É um jogo bom, mas assim, eu joguei, não exigia lá grandes... Não, sim, é um jogo isométrico, de DS. Isométrica ainda. Mas... ele era na pegada do GTA 1 e 2. Qual foi o grande problema? Mas é um jogo legal. Eles pegaram os elementos do GTAs Mobile, que eles portaram, Grove Street, e puseram no GTA Trilogy. Uhum. A gente vê elemento de mobile ali. Não, os cenários, os objetos, a geração de texturas. A gente vê os problemas de mobile sendo herdados nessa versão. E esse estúdio, só um rápido disclaimer para esse estúdio, a Double Eleven, ela é focada em conversões. Ela é focada em conversões. Esses jogos, Crackdown 3, Minecraft Dungeons, eles foram bem convertidos. Eu tô falando tecnicamente na conversão. Não tô dizendo se o jogo é bom ou ruim. Entendi. Aí é um outro critério. O Fallout 76, eles converteram pra quê? Pelo amor de Deus. Os consoles. Ah. Entendeu? Eles fizeram as conversões. Então, assim, as conversões tecnicamente foram bem feitas. É um estúdio que não tem essa, digamos, reputação do estúdio do GTA Trilogy. Mas ainda assim, fica a nossa desconfiança por causa dessas decisões questionáveis da Rockstar. Eu acho que no ponto não é nem a confiança no estúdio. O ponto é que a importância que a Rockstar... Que a Rockstar dá para suas franquias. Isso. Né? O que a gente espera da Rockstar é que eles peguem uma franquia querida como Red Dead e trate como deve ser tratada. Faz um remaster, um negócio trabalhado. Eles exigem esforços, né? A mesma coisa com o GTA, mas eles não fazem nada disso. Eles só jogam na mão de alguém para fazer um porte, para farmar dinheiro e valeu. E vai vender uns 10, 20 milhões, vai, tá? Vender muito. Vai, tem esse detalhe, Porque o Play 4 tem uma base gigante de players. Então eles vão acessar essa base. E como a gente viu lá, saiu que o Red Dead... Essa também, semana, né? Saiu que o Red Dead 2 vendeu 55 milhões de unidades. Então o Red Dead 1 vendeu entre uns 15, mais ou menos. Então, assim, tem muita gente que... Nunca jogou o 2 e, porra, ficou maluco com esse... E jogou o 2 no Play 4, né? Isso, aí já complementa. Essa é uma discussão legal, sabia? O quê? Porque geralmente, querendo ou não, a gente acaba fazendo isso, tá? Não que seja proposital, mas a gente acaba... Foda-se quem tá com a geração passada. Porque assim, a geração tem que seguir. Isso tá claro. Certo. Tem que seguir a linha. E uma hora vai ser descontinuada, é normal, natural. Sim. É um natural. Só que eu queria saber agora como tá a mente da galera, nesse caso em específico, da geração passada. Que pra eles, beleza, Play 4, né, claro. Galera do Play 4, que vai sair, que foi anunciado oficialmente, por enquanto. É. O cara tá tranquilão. É. Vai sair, então, vai rodar no meu Play 4, com legenda, né, um jogo que eu só poderia rodar no Play 3, então eu tô tranquilão. Qual que é a visão, aliás, vocês que estão no Play 4 aí? Porque vocês estão cagando pro Play 5. E quem tem Switch também tá feliz. Quem tem Switch, sim, porque o Switch não recebe nada. Nunca. E, mas o problema mesmo é os $50, né, cara? Tipo assim, hoje, a versão do Xbox é 30. É. É verdade. É. Então, que sinceramente eu já acho caro, tá? $30 por um porte de 1900 e sei lá o quê. E teoricamente, né? É melhor. Hã? Esse que é o pior. Então, no Xbox você compra 30 e roda 4K HDR. E eu não vejo a hora. O porte do Play 4, não. E eu não vejo a hora dos comparativos começarem a pipocar. Ah, é? Tem grande chance aí desse recurso do Xbox, que é nativo do Xbox, fazer o jogo rodar melhor do que os $50 cobrados pela Rockstar. E aí, galera, você aí que achou esse preço um bagulho absurdo, principalmente vão lembrar que aqui no Brasil a coisa é bem diferente, né? $50 pro americano não é a mesma coisa que 250 pra gente aqui. O presidente da Take-Two, Strauss Zelnick, ele chegou e meteu que o preço tá correto. Ele comenta o seguinte, ele fala aqui, ó. É apenas o que acreditamos ser o preço comercialmente adequado para ele, Red Dead Redemption. Undead Nightmare é um ótimo jogo standalone, por si só quando foi lançado originalmente. No geral, é um pacote excelente pela primeira vez e certamente é um grande valor de consumo para os consumidores. Tá, ó, eu concordo com ele que é um grande pacote com muito valor. Undead Nightmare, todo mundo fala bem, o Red Dead é um jogo lendário. Só que é um jogo de 2000 quanto? 8? 2010. 2010. E que você não mudou nada. Você portou ele, assim como roda no PC, né? Por meio de emuladores. Exato. Rockstar Verde. Isso. E você tá vendendo quase o preço de um AAA de hoje em dia. Tem muito indie game que é mais barato e muito, muito bom.
E aí, qual que é a mensagem que passa, né? Sim. Pois é, e na verdade isso aí junta na lista de coisas, digamos, decisões duvidosas. É, entra na lista. Entra na lista de coisas assim, bem práticas, bem predatórias, né? É. Aos consumidores e aquele negócio que a gente falou, né? A gente esperava que a Rockstar cuidasse um pouco mais das suas franquias lendárias, entende? Uhum. Só que eles não cuidaram dos GTAs clássicos, que já eram importantes o suficiente, uhum. Não cuidaram, lançaram de qualquer jeito. E agora vão lançar esse Red Dead. E se lança semana que vem, galera. Semana que vem. Como que será que vai sair esse jogo, né? E aí eu vi uns vídeos, né? Tipo, não é como se não tivesse absolutamente nenhuma melhoria nesse post. Tem algumas coisas... Se você vê... A gente tem um comparativo? Temos. A gente publicou no site um comparativo? Pega então o Takeshi. Bota o comparativo aí. Tava na pauta, né? Tá na pauta. Tá sim. Que você vê que tem umas... Tem uma melhoria. Porque assim, primeiro... Eu vou pegar porque eu vou gravar pro canal, esse é o meu trabalho aqui. Se eu não fosse essa situação, eu não ia pegar esse jogo, eu já joguei. Então eu não iria pegar. Se fosse um remaster, certamente eu pegaria, entende? Claro. Então o que é importante a gente passar é pra galera que jogou... Ah, esse vídeo aí. Isso. Não, vamos ver esse vídeo agora, vai. É importante pra galera que já jogou... Pra entender que isso é apenas um porte, não vai ter nada de novo pra você, pra galera não gastar o dinheiro com expectativa elevada. Sabe por quê? Porque esse preço também engana. O cara vê um troço, eu tô falando a galera que não acompanha o dia a dia da indústria e tal, que não sabe, só apareceu o Red Dead lá. O cara apareceu o Red Dead 1 no seu Play 5, na loja, $50, a associação que o cara fala, pô, alguma coisa nova tem aí. Barato, você tá entendendo? R$69. É, mas assim, alguma coisa tem aí. Uhum. E aí acaba gastando dinheiro sem saber exatamente o que tá comprando. Vai estar lá nos destaques da Play Store. Vai estar lá no destaque e tal. Então, assim, tem todas essas táticas aí que as empresas usam para vender as coisas. Claro. E para revender para as pessoas que já compraram, o cara achando que vai ser alguma coisa diferente e tal. E eles contam muito com a marca também. Claro. Você falou, claro. Você tá passando ali na sua loja, você vê um Red Dead Redemption, você fala, eita porra, né, cara? Que é isso aqui? O cara vai ficar interessado. Rockstar. Agora, cara, é muito louco isso, porque o que me parece... E aí, claro, né? É uma zoeirinha aqui, mas... A sensação que dá é que os caras estão assim, porra... Se nunca jogou, é novo. Então, assim... Pois pô, é. Jogo botar pro coisa cara, é. Red Dead 1, pro Fênix, é um jogo novo. É um jogo novo. Então, só vai pagar... Mas eu acho que não é justo pagar o... Ah, você não jogou ele, Gui? Os caras perguntaram aqui. Eu tô com a camisa do Red Dead Remaster, que nunca saiu. Olha aqui, ó. Vai bater pra mim. O Red Dead do Esse Madruga. Esse aí seria incrível. Dá pra ver na imagem aí? Racha Cuca? Racha Cuca Red Dead. Racha Cuca. Muito bom. Esse é o remaster que o Brasil queria ver, né? Muito bom. Racha Cuca Red Dead. Bom demais, ó. E pior que foi muito bom mesmo. Muito bom. Ele combinou muito mesmo. Muito, né? Isso aí a galera pediu aqui pra ver. Você concorda que se esse jogo, esse porte, custasse $20, $19.99... Não diminuiria o impacto do, óbvio, do efeito negativo? Claro. Eu acho que deveria ter alguma coisa para quem já comprou o jogo no Play 4. Também, o caminho do upgrade. Não, no Play 3, por exemplo. O caminho do upgrade, né? Se você tem no Play 3 jogo, você paga menos. Sei lá, cara. Alguma coisa. Então, infelizmente... Cara, é que nem mim, o The Last of Us, né? Que a gente falou do The Last of Us, a mesma coisa. Não tinha o caminho do upgrade pago, né? O do The Last of Us, no caso, foi full price mesmo, né? Full price. Toma. Mas o The Last of Us, pelo menos, não era um porte. Não era um porte. Né? Não era lá essas coisas, mas era um porte. Vamos ver o vídeo aí, vai? Comparativo. Bota aí na tela. E lembrando, galera, todo mundo da live, quando a gente fala das matérias aqui, elas aparecem no chat, se você quiser ler mais sobre elas, as matérias que saem no flowgames.gg. Tá bem lembrado, Gui, obrigado. Vamos lá, pode dar o play? Cara. Tamo junto. Esse é o original. Legal. Ainda é bonito, né? Era bonito. Muito bonito, cara. Ainda o jogo pra época. Só as revolucionário. Feições que sofreram um pouquinho o efeito. Pouquinho, tempo, mas né? Mesmo assim, era um mesmo jogo... assim. Esse é o remaster. O que pega. Cara, eu vi zero aspas, diferença. Né, rápido, você não vê diferença nenhuma, tá ligado? Nenhuma. Tipo, tem que ver com muito cuidado pra ver as diferenças. Né? Porque realmente não tem quase nada. Esse jogo, o que você vê de estranho nesse jogo, do antigo, é que as animações eram meio. Né, não eram. Comparado com as animações atuais, né? Olha o Bill Williams. Cara, é tipo, é nada, bicho, sabe? Tem uma iluminação um pouquinho e tal. É, iluminação. Sabe? Isso aqui tem uma... Ficou uma diferença até que considerável. Fizeram mexida na iluminação e tal. E deve ter sido tudo automático, tá? Eles devem ter posto um bagulho na engine lá pra, né, dar uma melhoradinha aí e tal. Claro. Faz botar no filtro do Instagram, pois é. Esse remaster que tá mostrando aí é o que vai sair agora, não é? É isso. Do Xbox, isso aí?
O que, o é o que vai sair agora de Play 4. Não, e, esse, né? Original, esse original, eu imagino que seja do Play 3. É, eles são títulos, né? Do vídeo aí. Tá aqui. Original puro, esse daqui. Sem ser a versão turbinada do Xbox, turbinada, né? É. É muito pouco, né, cara? É muito pouco. Ah, agora, o sorriso do velho tava mais bonito. Deu uma... Podia ter uma versão do Xbox aí pra gente ver. O remaster é muito... Então, a versão do Xbox, ela a iluminação dela ficou linda. Aí, ó, interessante. No, ele faz só ele ficou... até botou entre aspas, ó, remaster. É, remaster entre aspas, isso. Uhum. É, deu uma melhor a saturação disso aí, né? As expressões faciais, especificamente do John, ainda são muito bonitas no Red Dead. É, do John é, dos outros é meio, né? Dos outros são meio assim, aquele efeito geométrico que já envelheceu, né? Normal, normal. Que coisa, né? Bom, tá bom, tá bom. Tá ótimo. Então, galera, legal. É isso. Semana que vem lança, tá, o Red Dead Redemption, o port aí para Play 4 e Switch. Legal. E iremos trazer aqui, mostrar pra vocês como que tá esse jogo. Vamos ver como é que vai ser o lançamento. Mas eu tenho um anúncio a fazer. Lá vem as milfs da reality show. Não, David Jones anúncio. Calma aí, semana que vem a gente vai jogar ao vivo. Calma. Calma. Tô vendo. O anúncio que eu tenho que fazer é o seguinte. É segredo. Das milfs. Eu não posso revelar. Não posso revelar. Eu vou revelar depois. In due time. Mas semana que vem eu não estarei aqui. É aniversário da tia. É. Aniversário da tia. Finalmente não chegou. Posso, falam é segredo. De mim. É segredo. Eu não posso dizer o que eu vou fazer, mas não estarei aqui semana que vem. Nem aqui, nem no Flow Sport Clube. Tá? Pra Globo. Nem aqui, nem lá. Não posso revelar. Está confidencial. Sob NDA. Redacted. Tá embargado. Redacted. Tá embargado. Tá embargado. Não posso dizer o que eu vou fazer. É complicado. Tá? Nem... Nada, zero. É legal. Zero. Nada? Nada. Entendi. Ele vai pro rancho, posso falar tirar umas nada. Férias. Não vou pro rancho, não vou tirar férias. Não você vou... vai pra Dr. Jones? Não. É, mas pra sede. Pra sede. O que você vai fazer lá? Cueca. Tá. Seis lâminas. Tentei, seis lâminas, tá aqui, bom. Ó. Vai lá. Seis lâminas. Você vai levar com você as seis lâminas, claro. Oh, claro, né? Tem que ficar direitinho. Mas o Cross, né? O que ele vai fazer lá? Eu tô perguntando, ele não respondeu. E pra onde que ele vai? Eu não sei onde você vai, eu dava. Só me diz uma coisa, você vai comer no IHOP? Se tem IHOP, onde você vai? Não posso revelar. Tá bom. Tem tá Dr. Bom. Jones. Já gastei minhas próprias perguntas. Não posso revelar nada. Sinceramente, nada. Companhia aérea. Não, que companhia aérea, cara? Não? Não. Companhia de ônibus. Uber? Não. É, talvez. O meu bicicleta. Bicicleta. Disco voador. Falando de Dia dos Pais, meu pai gosta muito da companhia de ônibus Cometa. Cometa é muito bom. É, né? É muito ela bom, é muito Cometa. Boa, tem aquele banco que você vai dormindo. É isso. O aconchego. É, não, não. O leito. Sagrado. Isso aí. O sagrado que é mesmo legal. Qual é? Não, é o leito, Muito legal, bom, hein? Galera, muitas mensagens, eu vou ler tudo aqui. Tá bom. Vou pra fazenda. Vai. Pra gameplay dos R$5,00. Boa noite, senhores. E essas skins de sauna aí? Opa, a questão Baldur's Gate 3 vai ser GOT, que tava telegrafado pro Zelda esse ano. Vamos falar sobre isso também. Boa. Mas a gente podia fazer uma sauna, nós quatro. Numa sala quente. É um fogueiro na sala. Suando. Fogueiro na sala. Pelado ou de cuequinha? O que você prefere, Mikali? De cuequinha, vai. Matheus Gomes mandou R$5,00. Quem tá? Dudes mandou R$2,00. Marciano mandou R$10,00. Dave, Pokémon Company Rockstar, os dois 80 km por hora. Quem decepciona mais? Eu só tenho PC e amei o 2. Fiquei muito triste com essa postura deles. É, tem cara de dedo da Take-Two. Não, obviamente tem a Take-Two no meio, com certeza. O Derby virou mesmo pelo sétimo mês. Falou, boa noite, seus lindos. Gosto muito de ouvir vocês enquanto jogo, que acabei viciando e pegando... E me pegando assistindo lives antigas e vídeos de opinião do Cross. Opa, Luan 316 virou membro. Bernardo Torreão mandou R$10,00. Ah. É, como esse é um canal de games diferente do Flow Sports Clube, faria um comentário sobre tal. Tava jogando PES ontem, fiz o jogo Flamengo e Olímpia e ficou 7-0 pro Mengão. Cada vez mais realista esses jogos. Boa, sim. Opa. Realista. Caio Máximo mandou R$5,00. Tá da mensagem do nosso viewer, do nosso telespectador. Caio Máximo mandou R$5,00, Rockstar nova Ubisoft, cagando suas franquias. Não, então, calma aí. Em sua homenagem, próxima notícia será da Ubisoft. Oba, Ubisoft. O Samuel Simões mandou R$5,00. Se eu fosse a Rockstar, lançaria esse remaster de Play 4 também com o selo do Play 5 sem mudar nada e cobraria mais caro. Ah, no Play 5 mais caro? É, pelo menos isso eles não fizeram, né? poderiam. O Assassin's Play mandou R$10,00, comprei esse Sekiro, meu primeiro Souls Like, tô preparado pra sofrer. Alguma dica, meus caros nobres? Depois desse aí você não sofre mais. É, depois desse aí. Começou pela porrada, inclusive, você já tá Cross, o Sekiro é um jogo que eu não joguei muito. Eu joguei o começo, sofri muito. Boa sorte. Mas eu vi no Twitter esses dias um clipe de uma batalha com um dragão gigante que o cara sobe no negócio e atira um raio.
Bonita. Bonita a batalha. Linda, mas a batalha é uma merda. É? Talvez é. Não é a pior, mas assim... É muito tranquilinho. É fácil. Mais fácil. Ele só tem tamanho, né? Só tem tamanho. Mas é bem bonito. É bonito. Me ensinaram que boss, quanto maior, às vezes mais fácil é essa. É. Tirando o medir do Dark Souls 3. É. O Eduardo Diel mandou: se o Crash ou Bloodborne 2, assim como Death Stranding, quem que quer que seja a sequência. Como é que é? Quem tem que querer uma sequência, a Sonic é dona da IP, ou seja, a From está... É. O Eric Rodrigo mandou R$5,00, acabou de vazar o vídeo suposto do PlayStation 5 Slim, o PlayStation 5 revisado, que os sites tinham falado. Vamos falar sobre isso, já. O Super Canyon Westista Manso mandou R$10,00. Olá, senhores, vocês estão animados para o lançamento do Armored Core 6? Porque sinto que esse lançamento não está sendo tão hypado quanto os anteriores da From Software. Não está sendo tão hypado, cara, porque, principalmente no Brasil... Porque ele é futurista, robôzão e tal, não é algo que... Tem uma coisa que acontece também. Não é Dark Souls. Claro, tem uma parcela de público que conhece Armored Core, normal. Teve uma galera que jogou lá atrás. Agora, não é um jogo que a grande massa conhece. Nem lembra, é exato. Nichado, né? Isso não quer dizer... É um jogo nichado. É um jogo nichado. E no Ocidente, mais ainda. É, não quer dizer que o jogo é ruim. Pode ser que... Aliás, por ser da From, eu vou jogar esse novo. Posso me decepcionar ou posso voltar para jogar todos os outros. Agora, é um jogo que a grande massa não conhece. Não dá para esperar um hype em cima de Armored Core do que um anúncio de um Dark Souls 4, cara. Com certeza. Mas, cara, é interessante esse comentário, porque Souls-like era um jogo de nicho. A From que foi crescendo os seus jogos e rompendo a bolha. E o Elden Ring foi o primeiro que saiu da bolha total. Não, e não só isso. O Miyazaki criou o gênero Souls, que o gênero Souls não é apenas o... bater e esquivar, né? Ele tem muitos outros elementos. Sim. E se expandiu, né? Então tem muito, muitos jogos, não só que são Souls-like total, mas como que pegam elementos dos Dark Souls e o jogo é outra coisa, mas tem elementos. Star Wars, né? Foi. O próprio Star Wars é um exemplo. O Hulk da Penha virou membro pro segundo mês. O grupo de membro do Flow Games é o melhor e posso provar. Estou voltando serviço e sem internet pra ver a live e colocaram crédito só pra live. Que isso, demais, cara? Muito bom. O Igor Aznar mandou R$10 e falou: vocês não acham que pode ser jogada Rockstar? Foi esse porte e remake zoados pra baixar hype pro GTA 6, tipo, abaixo hype de qualidade pra chegar no GTA 6 e subir novamente. Não, cara. Não, olha só. O hype do GTA 6 está num ponto que, primeiro, ele não abaixa. Olha qual é a expectativa do GTA 6. GTA 6 tem a expectativa de que ele tem que ser o maior jogo de todos os tempos. Então não tem como, nada. Não dá pra ir a mais do que isso, porque já tá nisso. Abaixa não vai, esquece. Vou fazer um comentário, como eu falei que eu sou super fanboy. A Rockstar briga com ela mesma, amigo. É isso. E com a Valve. Tem que falar. Sim. Mas lá vem esse cara... O Lucas Barbosa... Tem uma coisa que a gente não falou do Red Dead. Que uma teoria nossa é que a Rockstar não fez esse remaster ou port do Red Dead porque eles estão tão focados, toda a equipe, todo mundo no GTA 6, que eles não querem perder o tempo deles com outra coisa, né? Eu espero que seja isso. Bom. Lucas Barbosa, mandou R$10, amigos. Ansioso para essa live de hoje, vocês são show. O grupo de membros do Atos está bombando, só tem gente boa. Podia sortear o roupão para nós do grupo, hein? Feliz Dia dos Pais. Alô, Dr. Jones. Alô, Dr. Jones. Bruno Moscoso, virou membro do 14º mês. Boa noite, pessoal. Brincadeira ainda no Rockstar. Só um porte vagabundo. Boa noite. Refém do amor, virou membro. Ô, Demurio aí, virou membro por um ano. Falou cada vez mais o remake do Last of Us 1 inocentado. É verdade. O Super Micalista Queimador de Pauta Mâncio. Mandou R$20 e falou aqui: melhor podcast games, parabéns, são foda. Cross Fênix, vai Corinthians. Vai Corinthians. Boa, o Cross tá no banheiro, mas ele falaria vai Corinthians. Combinou tudo aí no seu comentário. Também sou Corinthians, então. Boa. O João Queiroz virou membro pro segundo mês. Galera do PC vai ter que jogar Red Dead 1 no Switch Pro. Pois é. Switch o Juris de Queijo mandou R$50 e falou que jogo requentado no Switch, cobrado preço full price, não é novidade. Milagre ainda ser PTBR, pois é. Mas você sabe um negócio legal? Eu queria ter a caixinha do Red Dead pro Switch. Deve ser bonitinha. Pois é. O Henrique Cristiano virou membro. João Menino mandou R$10. Boa noite a todos. Dou meus parabéns a Night Dive Studios por fazer um remaster muito bem feito do Quake 2, cobrando apenas $10. Verdade, aí, essa semana é isso. É, ou de graça pra quem já o possui, ao contrário de uma outra empresa. Aí, pois é. É, se eles tivessem dando... Pra quem já tinha o Red Dead, não, mas aí se você é ganhasse... Aí é foda. Ia ser foda. É legal. Ia ser foda. Legal demais. Eles iam vender pra caralho, de qualquer jeito. Porque mas quem muita tinha, gente já... não comprou. Muita gente não comprou e tal. Jess mandou R$5 e falou: vocês estão lindos de roupão Dr. Jones. Muito obrigado. O Danilo mandou R$10. Boa noite, senhores. Não sei se já chegaram a comentar esse assunto, mas já pensaram que o próximo GTA Jess. Não será o GTA 6 ou um GTA Vice City 2 ou algo do gênero? É possível também, mas é improvável. É muito possível que seja o GTA 6 mesmo. O Fernando Roberto mandou R$5. Estão ansiosos pra Anthem 2, qual é, cara? O Nick virou mesmo pelo nono mês. Boa noite, meus lindos. Uma honra acompanhar vocês. Tô precisando me barbear. Recomendo algo? As 6 lâminas. The Razor. Claro. Dr. Razor. Jones. Como não?
Dr. Como Jones, não? Vá na descrição, acesse os links. Aproveita a promoção que tá rolando durante a live agora. Ó, Raí Souza mandou, virou membro pelo 14 meses, falou, dá, vai jogar GTA 6 semana que vem 100%. Adoro vocês, acompanho desde o início, continuo um trabalho incrível. Olha, eu vou adiantar que não é isso, tá? Infelizmente. O Vitor... Ou posso estar mentindo também, né? Pode, como é segredo, não posso dizer, nem que se link, não. O Vitor J mandou 5 reais e falou, que ano bom para games em consagrados. Zelda, Tears of the Kingdom, Final Fantasy XVI, Baldur's 3, Remnant 2, ainda tem Starfield, ainda tem Homem-Aranha, ainda tem... E Esports FC, Super Mario RPG, Super Mario RPG, Wonder, Avatar. Super Mario Wonder, Avatar. É, teve Pikmin. Mortal Kombat 1. É uma insanidade. É. Não, não tem, não, 2024. Ele falou do Hogwarts Legacy, ele falou do Resident Evil 4. Esse ano tá insano. Esse ano realmente é muito forte, cara. Matheus Gomes dos 5 reais, Davi, fala que vai jogar o Cyberpunk ou o Alan Wake. Para de falar essa... Não vou falar! Não posso revelar! Ele vai jogar Cyberpunk 2. Não, não vou, sabe por quê? Porque senão o Fênix... Porque o Fênix sabe o que eu vou fazer. O Fênix estaria chorando aqui se fosse isso. Então, e não, se não fosse isso, eu iria. Não, odeio. O Vinícius Nogueira vai pro segundo mês. Muito obrigado. O Matheus Henrique virou membro também. Muito obrigado muito a todos vocês. E como comprometido... Primeiro. Não, calma. Okay. Deixa seu like na live. E inscreva-se, rapaziada. Se você não tá inscrito, inscreva-se, que ajuda muito a gente aqui. Isso aí, e o que ajuda também é você entrar no nosso grupo. Se você é membro aqui... Tá vendo todo mundo que tá esse verdinho aí no chat? É membro. Você vai ali do lado do chat, né? Lá, tornar-se membro... Vira membro. Você ajuda muito a gente aqui e ganha acesso ao nosso grupo do WhatsApp. Ô, Pedro, olha, temos quantos membros do grupo WhatsApp? 502. 502 membros. Então já chegou na metade da capacidade total. Tá chegando. Tá bom? Só cabe 1.000. E depois acabou. Só cabem quantos? 1.000. Ô, louco, meu. Então, entre o grupo, tem gente que é membro, mas não tá no grupo. Oh. Então, vocês estão perdendo a oportunidade. Mandem seus vídeos e áudios lá, que a gente vai ver aqui na live alguns deles no final. Muito bom. E pra entrar no grupo, você tem que entrar no nosso canal, ou ver na descrição e tal, mas você pode entrar no nosso canal e na aba Comunidades, e o link tá lá pra quem é membro. Muito tá, o Matheus Henrique virou membro, o Nerd Pirata mandou 5 reais, o JC18 mandou 10 reais. Boa noite, ajudando a pizza. Uma pergunta pra todos, qual foi o jogo que você não dava... nada demais e que mais surpreendeu. O meu foi Moonlighter. Cara, eu gostei muito do Moonlighter também, viu? Da história? Olha, o David the Diver era um jogo que eu não dava nada. Então, no seu caso, porque quando você mostrou, eu já hypei. Ah, tá. Tipo, e eu tô. Eu não dava nada. Eu tô quase 30 horas de David the Diver, tá? Insano. Mas, ó, o Remnant 2 é um jogo que eu não dava nada e gastei 100 horas nele. O Remnant é um bom exemplo. Eu não esperava. Vou falar um que você vai ficar bravo. Link's Awakening. Link's Awakening. Ah, você não dava nada? Eu não esperava nada dele, não. Eu esperava que eu ia enjoar com 2 horas e fiz tudo dele. Ele é muito agradável, né? Não, demais. Eu adorei. Vai ficando viciado. O Fênix... Nossa, o Fênix. Deu 20 membros para o chat. Essa fera aí, meu. A galera que virou membro aí pode entrar nos grupos. Todo mundo que aproveita. Ele teve presente. Captura Game virou membro também. O Captura. Jefferson Game virou membro o quarto mês. Ô, Dava, oi. Posso aproveitar o momento para pedir para a galera se inscrever, sabe onde? Onde? Aliás, não é se inscrever, é seguir. Nas nossas redes sociais, meus amigos. Ó, o negócio é o seguinte. Estamos no Instagram, estamos no Threads, estamos onde no TikTok, mais? Estamos no Twitter. Sim. E, cara, tá saindo um conteúdo muito no legal Twitter, nas não. nossas redes sociais. A gente tá no X. Estamos no X, mas é verdade. Pelo vacilo. É que eu tenho que me acostumar que o passarinho morreu. Agora, meus amigos, siga a gente nas redes sociais, porque lá nós temos vários conteúdos sendo feitos somente para as redes sociais. Teve a gente de Mortal Kombat esses dias aí, não foi? Tem muita coisa legal, tem vários vídeos bacanas que a gente faz, sabe com quem? Com a Dr. Jones. Dr. Jones, verdade. E é só lá nas redes sociais, tá bom? Então segue a gente lá. E tem uma coisa que eu preciso falar. Nós não temos somente... redes sociais. Não? Sabe o que a gente tem também, meus amigos? Não vou ser eu que vou falar. Sabe o que a gente tem? A gente tem o nosso site, Mikali! Ah, é? Obrigado, Croz. Vou dar um arremate. Eu começo a sorrir quando você começa a falar. Tipo um teaser chegando assim, ó. Mas vou aproveitar essa deixa, Croz. Muito obrigado. Entrem aí, galera, no flowgames.gg, porque essa semana foi insana de notícias. Então, se você quiser ficar informado de tudo que rolou, que a gente vai comentar aqui e do que ainda a gente vai comentar, que tá pra chegar... que a gente não vai queimar pauta aqui, mas lá no site, se você quiser ter alguns spoilers, já tem. Inclusive, temos algumas matérias especiais. Entrou lá um especial do Armored Core 6, que agora há pouco comentaram, que a gente listou. A gente fez um especial bem robusto sobre o jogo. Né? Eu pude ver ele de perto no Summer Game Fest. E até aproveito para fazer duas indicações aqui de jogos que são parecidos com o Armored Core e que podem te dar uma ideia de como esse jogo vai ser. Eu adoro esses jogos. Um deles é do Hideo Kojima. Zone of the Enders. É? Conhece Zone of the Enders? Nunca ouvi de nome, falar, assim. Zone... Assim como eu não conheci o Armored Core. Antes do 6. O Armored Core, curiosamente, 5. O que eu mais lembro é o do Play 1, que eu joguei muito no Play 1 na época, era pirata. Entendi. Ele é de 97, né? O Armored Core 1. E é o que eu mais lembro. O último, ele saiu há 10 anos. É o Verdict Day. Ele é uma continuação do Armored Core 5. PlayStation 3 e Xbox?
Ou já é... O PlayStation 3, geração retrasada, uhum. meu caríssimo Croix. Então a franquia está há 10 anos adormecida, mas é uma franquia... É a franquia mais longeva da From Software. E nesses 10 anos né? que eles começaram, né? O Demon Souls não foi depois? O Demon Souls, na verdade, ele já tinha saído. Já tinha, já, tá já, porque mas ele é de 2013. Dark Souls não, né? O Dark Souls, ele é de 2012 para 13 já tinha também. Ah, tá. Já tinha também no mercado. Então, assim... Não, calma. O Armored Core, o último é de 2013. 2013. Já tinha Souls entendi, no mercado, entendi, né? Entendi. Então, assim, é a franquia mais longeva da From Software. Vale a pena a gente dar atenção. Por isso até que eles estão trazendo, né, cara? Exato. E é uma franquia do Miyazaki. Não, ele não está envolvido no Armored Core. É, o envolvimento dele é o seguinte. Ele participou da concepção. É muito boa essa pergunta. O Miyazaki, né, galera? O Hidetaka Miyazaki, que é o cara por trás de Elden Ring, Sekiro, Bloodborne, Dark Souls. Tudo que presta de Souls. Demon Souls também, né? O Demon Souls também, exato. Ele participou da concepção do Armored Core, mas a direção do jogo está com um cara que eu respeito muito, que é o Yumamari. E esse cara, o Masaru Yumamari, ele era o lead designer do Sekiro. Ah. Então lead designer? Mas foi o Rafa Grassetti? Ele foi um dos principais caras por trás do Sekiro. É, mas não tem, de fato, o Miyazaki ali, né? No, como a gente está acostumado a ver ele por dentro do jogo. Então, o homem está fazendo outro jogo. Pode ser. Certamente. É que assim, o Miyazaki, ele Sekiro é presidente 2. Da From Software hoje. Ele é, né? Então, ele é muito ocupado com a parte de business da coisa. É que nem o Neil Druckmann, né? Que virou. Mas tem uma coisa também, o CEO. Que isso é muito legal de ver como a From Software construiu uma parada foda. Porque, por exemplo, eu falo... Bom, eu nunca liguei para Armored Core. Uhum. Tanto é que veio agora, eu fiquei, caramba, deixa eu ver isso aqui. É um jogo de mecha, um jogo que realmente foge do que... O robôzão, né? Foge do que eu particularmente gosto como jogo. Mas como a From Software construiu um bagulho para mim grandioso, ou seja, ela tem um impacto forte para mim, eu vi esse jogo e vou jogar. Claro. Entende? Porque você tem respeito pela empresa, exato. Né? Olha só, eu vi lá o trailer, pô... Foi tudo que eu não gosto, pra te falar a verdade. A tela cheia de informação. É uma meca, tem que ter informação. Não, mas não me interessei muito, não. E é aquele bagulho, e voa, espaço, coisas muito tecnológicas. Mas só por ser da From Software, eu vou dar uma chance, porque, olha, isso é muito legado foda. Da empresa. Olha como essa empresa construiu um bagulho legal. E isso é respeito. Uhum. Porque a empresa vai me fazer jogar pelo que ela construiu comigo. Isso é muito legal, né? Boa. Assim como deve ter uma galera que vai fazer isso, cara. Que não sabia, não conhece, não, né? conhece e vai experimentar. Inclusive, só colocando o nome certinho do diretor, é Yamamura. Masaru Yamamura. E ele é, só para vocês saberem também, galera, um veterano da From Software. Ele trabalha tipo há décadas na From Software. Então ele é um cara que trabalha ao lado do Miyazaki. Eu, particularmente, estou muito empolgado com o fato desse projeto estar com outro diretor. E que é ligado com o Miyazaki. Eu estou empolgado porque esse cara... O Yamamura, o que ele fez no Sekiro, acho que deu para ele o crédito, para ele ficar responsável. Então eu tô empolgado. E aí a gente indica esses dois jogos. Mas quantos anos ele tá com o Miyazaki? Cara, há décadas. A From Software é do final dos anos 80, cara. Quando você tá do lado de um gênio, é impossível você não absorver nada dele. Olha só. Falaram isso do Domenech Torrent quando ele veio pro Flamengo. Ah, o cara me veio falar de Flamengo. Que tava lá com o Guardiola. Dão 10 anos com o Guardiola e tal, é um bagre. Mas o Carille trabalhou com o Tite e olha no que deu. Ganhou. Então temos exemplos bons também, tá bom? Tem exemplo bom também. Agora, o outro jogo que eu queria indicar pra você ter uma ideia do que é o Armored Core. Um é o Zone of the Enders, que é um jogo do Kojima, tá? Zone of the Enders, tem um e o dois. Recomendo muito, porque é um jogo do Kojima e tem o jeito do Kojima. O outro jogo... Ele é da geração passada e retrasada. Tem versão de Play 4 do 2. É só a geração retrasada. É um jogo de mecha. É um jogo de mecha, só que mais espacial, né? Fora da órbita do planeta. Uhum. Ele é um jogo de ação e tem uma baita narrativa por trás de toda essa porradaria aí. Uma narrativa do Kojima. Ele escreveu esse jogo. Assim como ele criou Death Stranding Metal Gear, ele criou Zone of the Enders. É uma cria do Kojima. Maneiro, legal. E é um jogo que poderia ter muito mais divulgação. O Kojima é outro desses. Mas a gente aprendeu que ele é chato, hein? Teve um cara que... Que ele é chato de trabalhar. Mas gênios geralmente são. O Steve Jobs também era. Gênio é foda, mano. Você não consegue lidar com gênio. O cara que é acima da média é loucura. Mas o Kojima, cara, ele também construiu esse respeito. Pra mim, pelo menos. Exato. Então, aí eu até comentei um dia, galera, que eu falei que eu não sou muito do Metal Gear e não sou mesmo. Sim. Eu não falo aqui pra agradar ninguém. Mas você jogou depois de jogar o Death Stranding? Então, Metal Gear? O Kojima, pra mim, é Death Stranding. Justamente porque eu nunca fui, nem você é o cara do Metal Gear. Sim. Não adianta. E eu entendo a galera que é o Metal Gear, é um jogão incrível. Só não sou dessa pegada. E o cara falando assim, então pro Croix o Kojima é o Death Stranding, não Metal Gear? Sim. E é natural isso acontecer. Normal. Entende? Por exemplo, a From Software pra você pode ser o Dark Souls. Pra outros, o Sekiro.
Pra outros, o Elden Ring. Pra outros, o Bloodborne. É, a Rockstar, cara, pra alguns, pode ser o Bully e não o GTA. É. Pode ser o Manhunt. Pode ser o... Não, Manhunt não pode. Pode não, ser o não, Midnight não pode, Club. Cara. Midnight Club. Vocês viram que teve um cara que foi... Acharam um LinkedIn de um cara que trabalhou na Rockstar e no currículo dele tava que ele trabalhou no Bully 2 e Bully 3. É, a gente até colocou aqui. Esse é legal também da gente comentar. Mas a gente não ia comentar ela. Claro que ia. Caralho. Queimou a pauta aí. Aqui a gente gosta muito da Rockstar. Eu achei que era pequenininha. Queima. Porque é meio fake. É meio pequeno, né? De boa. O que é isso? Oh, agora o outro jogo é o Daemon X Machina. Ou Machina, que tem pra Switch e PC. Ele tá lendo ali essa porra. Jogo de... Não. O Daemon é muito bom. De Switch? É. E PC? Switch PC. Jogo muito legal. Esse é um jogo que é um Armored Core-like. Eu tenho ele físico de Switch, Armored Core-like total. É, cara, eu não muito gosto legal. De jogos de robô, não. Eu nunca... Eu acho que eu não vou jogar, não. Realmente. Quer dizer, tem ele... Pô, vou dar uma olhada, claro, mas... Né? Ó, o Tchau Cavalcante mandou R$27,90. O Alex Berta mandou R$10,00. Muito obrigado. Falou aqui, como é que é? Agradecer a dica que fez minha semana. Mansão das Milfs, um reality que redefine o que é o cringe. Mas como é divertido. Pois é. Começou a chover? Começou. Ih, rapaziada. Eita. O Jonathan Alves virou membro. O Sérgio Júnior virou membro pelo quinto mês. Que gostoso fazer o um programa com chuva, Dá? É. É meio com chuva. Se nós só precisar acabar a luz, chuva. Né? Mas chuva. É, esse é um problema. Opa. Mas, de chuva. Mas ó, eu adoro chuva. Eu adoro chuva. Chuva. Eu adoro chuva. Você gosta de chuva? Inclusive, se acabar a luz, a gente pode fazer o programa de roupão. Luz de chuva e luz de velas. Não, som de chuva e luz de velas. Eu achei que ele ia falar outra coisa. Eu achei que ele ia falar assim, quando acabar o programa a gente pode fazer... Oh, O que é isso? O que, Micali? Olha só. Não, você gosta de bolinha de chuva? Eu adoro, bolinha cara. Adoro. Bolinha de chuva adoro. É bom. Não é? Adoro. Ave Maria. Quem do chat aí gosta de bolinha de chuva? Comenta aí, porque é bom demais com um cafezinho. Eu não gosto de café. Ah, vá pro inferno. O que biscoito virou membro do 10 meses e falou assim, roubou o Dr. Jones, tá vendo? Também é meramente ilustrativo. Não sei. Temos essa informação? Você tá vendo roubando o Dr. Jones? Olha, não tem. Procura lá no site deles. Como dono da marca, você tá vendo? É, você deveria saber. Eu falei que eu não sou dono da Dr. Jones, como galera. Como dono da marca, devia saber, né? O cara tem duas marcas. Tem o Flow Games e a Doctor. Ele fala, vou patrocinar minha própria marca. E ele tem a marca dele. Então é tipo John Texton, né? Tira tipo do Botafogo, bota Lyon. Ó, cuidado que daqui a pouco um de nós vai estar trabalhando na Dr. Jones. David Pereira virou membro, obrigado. Lucas Barbosa mandou R$10. Ah, vai pro inferno. É, o Mário Fabri virou membro. Foi mal. O Gabriel Santos mandou R$5. Que isso, meu filho, calma. Gabriel Oliveira mandou R$10. Falou aí, perguntou se o GTA 6 só deve sair pros consoles no início do ano, no seu lançamento. Sim, obviamente, porque a Rockstar já viu que funciona. E vamos lá, galera, Ubisoft, pra vocês aí que tava aguardando. A gente viu aqui, há uns tempos atrás, okay, e a gente falou que a Ubisoft tinha dado declarações falando que o Assassin's Creed Mirage, que é o próximo lançamento, ainda tem esse, tem até Assassin's Creed Mirage. Ah, é verdade. Esse iria vir e iria ser mais raiz, ia ser mais parecido com os antigos, e que não teria certas coisas. E que certas coisas a Ubisoft falou que não teria? Não teria nem microtransações, nem DLC. Tá bom. Aí essa semana, houve um vazamento em que o veículo lá de regulação da Alemanha revelou que lá no, nas descrições das coisas que tem no jogo, uma das coisas era in-game purchases, compras dentro do jogo. Ué, se não tem DLC, não tem microtransação, que tem que compra dentro do jogo é essa? Aí um cara... Leaker aí, sei lá, vazou uma imagem de uma tela de uma lojinha do... Né, do... Do jogo. Do jogo, onde tinha lá pra você comprar uns negócios. Aí, isso, obviamente, foi pro mundo inteiro. E a Ubisoft veio publicamente falar... Ah, não desmentiu? Não desmentiu não, confirmou. Confirmou. A Ubisoft falou o seguinte... Vai ter micro... Assassin's Creed Mirage vai conter alguns pacotes de cosméticos que poderão ser comprados diretamente em lojas First Party no lançamento. Esses itens serão opcionais e não terão impacto algum na progressão dos jogadores. Eu não esperava por essa. Meteu o Vini nessa notícia e meteu até o emoji. A minha questão é, se eles nunca falassem que não ia ter, não seria um problema. Não, eu tô acostumado. Por que eles falaram que não ia ter, então? A Ubisoft dá um tiro no próprio pé deles. É de propósito. E a microtransação de cosméticos, né? É, comprar roupinha. É. E aí é aquela sacanagem. Mas a roupinha tem um efeito? Não, nunca tem. Não tem. Mas por exemplo, no Valhalla... É. No Valhalla... São as mais maneiras. E você só consegue adquirir comprando com dinheiro real. São umas roupas que tipo não tem nada parecido no jogo. É. E aí, né, você não tem como desbloquear e você vai ter que comprar. Assim, a gente já... O Luan liberou a Saf Gameplay J.
Cara, assim, nenhuma surpresa, né, rapaziada? Assim, a Ubisoft fazer esse tipo de coisa. As grandes publishers mentirem é muito comum, tá? Quando vazou essa imagem, eu até falei no meu vídeo, pode ser que no lançamento não tenha isso, depois eles metam microtransação. Vamos lembrar do Shadow of War, que lançou sem microtransação e no meio do caminho lançaram loot box de orc. Cara, loot box de orc é pica, mas foi. O loot box de orc. Depois tiraram, né? Mas maior tempo depois, né? Não foi? Um tempo. Então assim, não me surpreende a Ubisoft fazer isso, porque outras vezes que perguntaram se tinha microtransação em jogos da Ubisoft antes do jogo sair, a Ubisoft dava umas respostas meio se desviando. É. Nesse não, eles falam, não, vai ter não. Olha, é assim, cara. Eu acho que a Ubisoft, ela acorda... Confirmou. De manhãzinha. Imagina, a Ubisoft acordando na cama dela. Cheia de DLC e bagulho. Ela se descobre e ela fala... como é que eu posso assassinar o resto da reputação que me sobrou? Vamos lá. Eu já acabei com as minhas maiores franquias. Acabei não, né? Porque não acabou ainda. Mas eu já consegui saturar todas elas. Saturei. Mas saturar mesmo. O Far Cry cara, foi de Far Cry 7. Foda-se. Com todo respeito. Ah, vai ter o cara falando, ah, eu quero. Foda-se você também. Seu Mel Gibson vai ser o vilão dessa vez, sei lá. Pro inferno. É o Mel Gibson? Tom Cruise, não sei. Vai ser um desses caras aí. Conseguiu saturar Far Cry, conseguiu saturar Watch Dogs. Pô, do Legion, gente. Pelo que é isso? Você pode jogar com todo mundo, Crash. Não dá, cara. Todos os personagens. Eu não quero ser um cara aleatório, cara. Não quero. Quero ser o protagonista. Quem que quer ser o Zé Bunda que fica ali voando na navinha com o dildo na mão? Não, isso é o... Tem dildo? Não, Watch Dogs tem dildo. Mano, na navinha, no dronezinho. Tem dildo também. Watch Dogs tem? Tu chegou na festa do Watch Dogs Legion? Não consegui chegar até esse ponto do jogo. Depois que você zera lá a campanha, tem uma festa lá que é, assim, é interessante. Calma aí, você zerou a campanha do Watch Dogs? Claro que eu zerei, pô. Que isso? Não, cara, zerei live ainda, tá? Zerei lá. Zerei live ainda, tá? Mas enfim, pô, falando sério, rapaziada, vamos lá, cara. Ó, eu tenho uma relação de amor e ódio. Eu acho que com as franquias que a Ubisoft tem, ela devia estar lá no Olimpo dos videogames, tá bom? Assassin's Creed é gigantesco, Far Cry faz parte da história dos videogames. O próprio Hot Dogs fizeram Hot Dog, história, sim. Tudo bem que ramelaram lá com o GTA, depois de alfinetar Prince o GTA. Prince of Persia. Cara... Rayman, cadê o Rayman? Ele morreu, sumiu, sabe? Então assim, a Ubisoft era pra estar, cara, no Olimpo dos videogames. Ela conseguiu saturar os seus jogos. O que, que sobra pra uma empresa? É simplesmente recuperar a sua galera, a sua credibilidade. E aí vem a público e fala que não vai ter a parada. Logo depois vem, olha, não é bem assim. Cara, gente, pelo amor de Deus, cara, olha, o que sobra pra uma empresa depois que ela ruir nos seus jogos é justamente a conduta que ela vai ter depois disso. Claro. Você vê várias empresas darem a volta por cima depois de terem feito caca. Você vê até hoje a CD Projeto tentando, tentando se revigorar. Sabe? O tempo inteiro. Então, cara, fica difícil você acreditar na volta por cima de uma empresa quando ela só fica o tempo inteiro tentando dar essa volta por cima em cima das suas franquias famosas. Olha, pelo menos... Cara, uma hora não vai dar mais certo. É. Tá? O Assassin's Creed tá carregando a Ubisoft ainda. É. Aí agora ela caiu na de fazer o Forza dela, o Zelda dela. Até quando essa porra aí? Uma hora vai acabar as fichas, velho. É foda. Vocês falam do Cyberpunk, mas pelo menos ele não tem microtransação. E ele tem uma DLC só que vai sair e vai ser insana. É incrível como ele consegue amarrar uma narrativa. É admirável. Não, mas eu não tô sendo irônico, não. Tá, é admirável. Tá sim. Irônico, debochado. Debochado. Tá tirando uma com seu comentário. Tanto amor, não vem com esse papo, não. O cara tá com falta de profissionalismo, sendo debochado com um companheiro de mesa. Não, me admira quando alguém tem tanta paixão assim por uma franquia. Mas aí essa semana tá fraco de notícias do Ubisoft, só trouxemos essa aí, que sempre era um entretenimento mesmo temporário. Bom, deixa eu agradecer aqui pra rapaziada que tem muita gente aqui. Vocês são incríveis, tá, gente? Temos aqui o Thiago Bortolotto, mandou se o caso. Eu ouvi dizer que a Dr. Jones vai patrocinar o GTA 6. O nome vai ser GTA 6 Lâminas. Gostei. Bom demais, hein? O Super Micalista Queimador de Pauta Manso acabou de virar. Super Micalista Queimador de Pauta Manso. Virou membro. O Danilo Spinucci mandou R$10. Falou, hoje sexta às 18 horas, já fiquei na espera da live. Devo me preocupar com vícios? Abraços, mano. Vocês conhecem? Não, cara. Kogu dos Retrôs, não conheço, cara. Tô pra rolar o programa com o Kogu. O Kogu é um cara que o Edu falou muito bem dele. Puta, então deve ser horrível. Não, eu conheço o Kogu, ele é maneiro. Então, parece que ele é muito bom mesmo. Quando o Edu gosta é porque é ruim. Pois é, né, cara? Ele não gosta de coisa boa. O Matheus Guimarães acabou de virar membro. O Gabriel Felisberto virou membro pelo nono mês. Falou, me calho de roupão numa cesta é perigosíssimo. É perigoso mesmo. Tem pizza. O super consolista Micali mandou deixar e falou, Red Dead Redemption vai lançar sim pra PC, Day One na Nintendo Verde. Mas lembrando que sempre será no console. O Cardrian Itibank, é o da Itibank, que chama
Rodrigo está aqui de novo, mandou 20 reais, falou aqui, denúncia, estou platinando o Witcher 3 no Play 5 cheio de crash, popinhos de vegetação e por aí vai. Que isso, sério? Apesar disso, é o melhor jogo já feito todos os tempos. Que produto Cross está usando no cabelo? Que homem, senhores? Que produto, opa, Cross? Amigo, gordura usando... de homem? Não, Dr. Ah, não? Jones. Ah, Dr. Jones, né? Muito bem. E digo mais, eu tô com esse cabelo meio capacete 3 do Battlegrounds, porque se eu deixar pra baixo, eu fico parecendo um emo velho. E eu não entendi. Quero parecer muito velho. Não, não quero, não. Aí eu mando um topetão. O Thiago Cavalcante mandou R$54,90 e falou Ubi sempre decepcionando. Sabe quem não decepciona? Larian Studios, Baldur's Gate 3 é GOT. É, e sim, joguei os lançamentos do ano de 2023 e Baldur's Gate 3 está no nível acima. O Matheus Gamaranjo mandou mais 10 e falou opinião polêmica, Baldur's Gate 3 junto com Elden Ring são os melhores jogos da última década. Fênix, quantas lâminas... Louco. É, tem que ter pra ter uma barba igual a essa magnífica do Cross. Cara, a barba do Cross precisam de 6 lâminas, exatamente 6 lâminas da The Razor. The Razor. O Henrique, aliás, Cristino... eu sou fã do Baldur's Gate. É? É, por quê? Sim. Ué, um jogo que vai desbancar o queridinho da imprensa, desse cara aqui, ó. É. O queridinho desse cara aqui vai ele pular passou, água abaixo. Ele passou o que vai ter crítica, de gente perseguindo por isso. Não joguei Baldur's Gate, mas já considero pacas, cara. É isso daí, tá entendendo? O Henrique Cristiano mandou 5 reais e falou, Cyberpunk é uma obra-prima dos games, estou nessa com o Fênix. Assim, tá galera que gosta de ser perseguido, né? Tá ferrado. Mas, ó, inclusive os nintendistas vão me perseguir. Os amantes? Cuidado, cuidado, Cross. Cara. Foda-se. O Fernando 0098 virou membro. Muito obrigado. Não, inclusive, eu ia só falar que o Baldur's Gate, eu recebi recebidos do Baldur's Gate da Nuvem. E a Nuvem falou pra mim que eles querem vender o jogo lá na loja e a Larian Studios não responde eles. Olha que doideira. Caraca. É. Não deve estar ocupado. É um estúdio muito assim, pequeno. Só uma observação, né? A gente comentou sobre isso antes do Baldur's Gate sair. Mas olha só o jogo que o Xbox tá perdendo, por causa daquelas coisas que a gente falou semana passada, né? É um jogo que tá sendo muito aclamado, aclamado, todo mundo. Assim, eu tenho minhas questões com isso aí, porque o Metacritic lá tem 14 reviews só. É, tem isso, né? E eu... É uma pool eu pequena. Eu duvido tá com quase muito 20 agora. Que esses 20 já terminaram esse jogo, tá? É, porque é um jogo... Porque a Larian não mandou pra ninguém. Não mandou. É um jogo massivo. Como é que saiu? Tinha um monte de gente que zerou. Eu acho muito esquisito isso aí. 20 horas, cara. No mínimo. Ah, muito esquisito. Vocês estão entendendo? Os nintendistas da mesa fazendo calúnias com o grande Baldur's Gator. Baldur's Gator? É o do Razor. O Baldur's está arrebentando, a galera tá amando. E aí os emocionados do Zelda aqui não querem, veja bem, que esse jogo ganhe do queridinho deles, entendeu? É isso. Eu quero jogar esse jogo, eu vou jogar. Eu ganhei da Nuvem. Mentira, vai nada. Eu pedi pra Nuvem me ajudar com o jogo, porque eu quero jogar mesmo ele e eu quero testar ele, porque, cara, não é possível, é um jogo de PC gamer. Totalmente PC gamer. A minha carteirinha de PC gamer, PC Master Race... Mas eu tenho que jogar o jogo, né? A sua carteirinha está no David the Diver. Não, mas eu tenho que jogar esse jogo, eu vou jogar e eu vou ver. E da guerra de console. Ah. Se você gosta de Nintendo, não tem esse papo de PC. Não, se você gosta de PC, mais PC não tem esse do papo que Nintendo. De Nintendo, irmão. Se eu for escolher, é PC, não é Nintendo. O quê? Ouviu isso? Infelizmente PCista, não vai falar nada. Você PCista. Não é Nintendo. Então você é PC. Eu gosto mais da Valve que do você é Sony da Nintendo. Não me vem com essa de... Eu sou consolista. Sony Steam. Não, veio muita gente, Cross. Legal isso que você tá falando. Assim, questionar mesmo. Você não vai jogar, amigo? Fala assim, gente, com todo respeito, eu não jogo em PC. Que isso? PC pra mim? Eu jogo. Estação de trabalho. Eu jogarei. Estação de trabalho. Os mouse de digitação. Que absurdo. Todo respeito a meus amigos queridos, cara, inclusive que o Geek é PCista. Mas pra mim é poltrona, controle, TV e bala. Olha, não é. Nossa. É poltrona, aquele pinico gamer. Cara, isso, tem. Bem lembrado. Bem lembrado. O sapo que te abraça. O sapo que abraça. Aí, olha que gostoso. Tá vendo? Isso é só em console. Mas cara, o senhor acabou de assinar o termo de ser perseguido pelos PCs. Mas, ó, Mika, o senhor desfez da galera que joga no PC. Eu jogo muito jogo no PC com controle de Xbox, cara. Porque mas alguns assim, jogos é melhor jogar com controle. Monitorzinho na frente. Eles querem agradar todo mundo. Não. Aqui, entendeu? Mas eu sou PCista, mas olha, eu jogo com controle do Xbox, entendeu? Eu tenho que falar. Eu uso Game Pass no PC. Aquele software incrível. Horroroso. Deus me livre. Mas olha só. Tem como você ser nintendista, caixista e PCista ao mesmo tempo. Olha só. Você pode jogar no PC o Zelda com o controle do Xbox. No PC. Ou do PlayStation. O Zelda com... Caraca. Aí você usa o headset do PlayStation. Pronto. É verdade.
Pronto, aí é né? completo. Não, eu tô, eu na verdade, é uma coisa que eu achei que eu nunca ia fazer na minha vida. O quê? Porque eu não gosto desse tipo de coisa. Aí, ó. Mas eu estou jogando que nem maluco o David the Diver no Steam Deck. Olha aí. Eu só queria me cair. Sim, deu uma plataforma incrível. É uma plataforma incrível. É porque o David, eu acho que é o jogo que faz isso. Porque o David the Diver não tem, só tem no PC e vai sair pra Switch. No portátil. Vai sair pra Switch. E eu não quero ficar sentado no meu PC pra jogar, pra meu PC trabalho também. Então. Mas é verdade. Mas o... Aí eu tô jogando. Mas eu tô doente do David the Diver, então eu tô jogando Steam Deck, mano. E tá indo. Tá indo bom. Steam Deck é uma plataforma incrível. Quem que faz ela, ô David? O que foi? O Steam Deck. Quem que criou ele? Foi a Valve. É, foi a Valve, né? Incrível a Valve. Peraí, cara. Tem como. Ou, eu vi um vídeo esses dias. Você não vai falar de novo da Valve? Não, não vou, não. Ah, eu vou falar de outra coisa. Eu vi um vídeo hoje, na real, que era um cara rodando o Game Pass, o Cloud Gaming, num relógio de Android. Que o cara conseguiu instalar o app da Xbox lá e ele tem 3G no 3G, ó. 5G no relógio. E aí o cara conectou via Bluetooth o controle e jogou no reloginho. Pô, incrível isso, cara. O Game Pass. Mas como é que ele jogou? Ele deixou o relógio aqui e jogou assim. Me diga uma coisa, Dave e Gui. É. O Steam Deck, a versão mais poderosa dele... Porque você é otário, cara. Você tem Steam Deck também? Claro que não, você tá te zoando. Ah, não, então... Não, senão eu falo pra você também. Não, você me excluiu. Qual que é a versão... Não? Vai, qual que é a versão mais poderosa... A versão mais poderosa do Steam Deck é compatível com qual placa de vídeo do mercado? Eu sei lá, cara. Olha a pergunta que ele fala pra mim, cara. Ó... Eu falei, me dá o Steam Deck. O cara me deu. Você não escolheu ali a versão? Não. Ó, o Steam Deck, ele não tem versões. Tem uma versão só. O que muda é o SSD. É o SSD, só o GPU não. A capacidade do SSD. Não, o GPU não. Não. Tá. O GPU dele é equiparável. Isso, a qual? Ao Play 4. Ao não Play 4? É uma do 2090, assim, 2060? Não, eu não sei qual placa de vídeo, mas ele é uma arquitetura muito similar ao Play 4. Pra jogar os indie, ele é ótimo. Tá. Muito bom. O Romulo Silva mandou 5 reais. Boa noite, senhores. Hoje obrigado. Eu começo pela primeira vez na vida do Death Stranding. Da Xcloud no controle. Acharam. O Onça Preta mandou... Ah, Onça Preta tava no Velocipass Club também. Forte. Mandou o Diário e falou, tô com a grana no Play 5, mas minhas franquias favoritas continuam saindo no Play 4 em versões relativamente satisfatórias. Que isso? Espero a versão tunada e sem sentido do Play 5, como disse o Cross, ou pula a geração. Vamos com o Zerão Cabuloso. Zerão Cabuloso, hein? Então... Cara, daqui a pouco vai parar de sair as coisas que você gosta pro PlayStation 4. Então, assim, muito pular a geração, você vai perder bastante jogo. Essa que é a verdade, assim, né? Bom. Boa. Vamos então falar do vazamento. Muitos vazamentos. Vazou? Vazamento vazou, é bom. Vazou. Eu gosto. Muitos vazamentos. E o vazamento que a gente teve essa semana, que é muito relevante, é do PlayStation 5 Slim. E é o seguinte, galera, não podemos... Vamos lá, deixar claro logo aqui. A gente não vamos usar as imagens aqui na live. A gente vai botar na TV pra gente aqui ver, mas vocês não vão ver. Mas está no nosso site e também está no nosso Instagram. A gente acabou de postar o vídeo lá, tá? Postou o vídeo. O que acontece? Sabe. Vazou as imagens. De novo, é um vazamento, então a gente não tem certeza absoluta se é real ou se não é. Mas o que seria um PlayStation 5 Slim? Não é o tal do Pro... É o Slim, nesse momento. Assim, a gente deduz que é o Slim porque ele é bem menor e tal, né? Então, é considerável. Ele é 5 centímetros mais baixo, relativamente mais estreito e tem algumas diferenças. Vamos ver, então, primeiro a primeira imagem que vazou. Vamos. Ou seja, é um roteador menor. É isso. Pergunta para vocês que são mais estudiosos do que eu nesse sentido aí de estar sempre acompanhando essas novidades aí. A Sony, ela assumiu o termo Slim para algum console ou isso veio de nós por ser um console menor? Não, o nome é Slim. Era uma nomenclatura. Tanto que o 3 era o Slim e o Super Slim. O Xbox era S, não é? S, Gui. Mas isso. Agora, como que vai ser? Que já tem o Series S. Boa, bela pergunta. Eles podem usar Slim se eles quiserem. Pode ser Series SS. Então, a palavra Slim não é patenteada ou exclusiva, né? De uma só empresa. Não é. Não é. Então vamos botar no chat o link do site. Ó, esse aí é o vídeo que a gente tem. A gente está assistindo o vídeo. Está no nosso Instagram, @flowgamesTV, ok? Entra no nosso Instagram e veja o vídeo também pra no gente poder também. Falar aqui, Flow tá bom? Manda aí, manda no chat o link, tem um link do nosso site, tem um link do... E tem no Instagram, @flowgamesTV, entra lá que você vai ver também as imagens, tá? Vocês estão lá? Se tiver lá, galera, manda nos grupos também aí, o Champs Look, manda no grupo pra galera ver os links aí. E ó, essa é a imagem que a gente tem.
Então vamos... É um vídeo, é muito rápido. É vídeo, tá. Então é vamos lá. Segundos, primeiro tá. Que, ó... Só rapidinho, isso aí é só a carcaça, né? É, que tá bem leve. É a carcaça dele, bem leve. Nossa, mas parece um normal? É muito parecido com o normal. É. Aí o que, que não, tem de diferente é aí, mesmo. Né? Você vê que no meio da placa, né, tem um... Tem uma divisão, né? Uma divisão, mas é um corte, tipo, é um vão ali, né? É um vão. Só pra dar uma firulinha, né? Não, mas vai passar... Às vezes é refrigeração também. Também. LED. Ah, pode ser que passe um LED, é verdade. LED, vai ser aí, o LED ali, provavelmente vai ser aí que vai ser o LED, não de onde é do PlayStation 5 agora. É, que era dos lados. Falou que tem duas entradas, vão ser duas entradas USB na frente... Tá? Uhum. USB-C, é, né? USB-C. Hoje é USB-C e a USB... Como é que é o nome? A. Mas curioso, esse Slim está com o leitor de disco. Porque lembra que os rumores apontavam que não ia ter, que ia ser separado? Um ia ser separado, né? É. Exatamente. Doido. Então, assim, essas são as imagens que vazaram. Obviamente, não sabemos se isso é real ou não. Mas ele parece menor mesmo. O cara segurando com a mão. Não, ele é menor. Certeza que é menor. Mas, assim, a estrutura, o formato dele é muito... Eu achei que ia vir diferente. Ele não parece dele. Aquele PlayStation 5 chinês fake com o fiasco que você trouxe aqui. Parece, viu? Parece muito. Esse é o PlayStation 5. Não, outro eu acho que melhor é o Gear Station. Gear Station, não era isso? Alguma coisa assim, cara. É muito parecido. Parece que é fake mesmo. É o mais famoso de todos, né? Dessas coisas. O Croix, eu assisti esse cara falando aqui. Observe o vão entre o trem e a plataforma, que é esse vão aí no meio do... Observe o vão entre... Ô, Croix, eu senti de você uma opinião que acho que... Você sentiu o quê de mim? Parecida com a que eu vou ter agora. Prefiro o tradicional do que isso, gente. Mano. Não, então, não, nunca. Cara, mas eu vou te jogar um contraponto. Tá? Como todo mundo sabe, sou sonistinha a manso. Achei estranho. Mas vou te falar uma verdade. Eu acho o PlayStation 5 horroroso. Tá? Horrível. Não, sim. Ele é gigantesco. Ele é o design do Series X, pretão, mais contido, quadradão, mais compacto, eu acho mais bonito. Sim, sim. Então isso aí continua só feio pra mim mesmo. E o que acontece? Sim, o cara que vazou, ele falou que... E aí você pergunta, por que é tão parecido com o PlayStation, só uma versão menor? Porque ele seria compatível com todas aquelas placas removíveis que eles estão vendendo. Ah, então eles não iam lançar um PlayStation Slim sem ser compatível com as placas que eles já estão vendendo. Porque senão eles teriam que lançar placas... Mas a placa deve ser menor, né? Então, ele vai ficar... Vai encaixar, mas vai deixar o bagulho maior. Entende? Maior. É bem estranho, né? Mas faz sentido. Pois é. Então, olha só. Só que a minha dúvida é quando que vende isso? Será que esse ano ainda eles começam a vender? Então, vamos lá. Eu fiz uma observação. Observação que nem o... Como é que é? Chiquinha. Chiquinha. Uma observação. O cara... De que a olha só. Eu não falei nada e você falou a Chiquinha. Então, assim... Você tá pior. Eu sou velho, David Jones. Eu também, pô. Eu sou mais velho que você. Então eu tô caí, cara. Isso, pô. Vambora. Porra. A gente é a favor das piadas infames sem graça. O que acontece? A Chiquinha gravou vários episódios grávida e as pessoas não sabem disso. Muito é a atriz. É aleatoriedade e aí, do programa. E aí tem vários episódios que ela tá, tipo assim, comendo muita torta e finge que ela tá muito gorda, mas ela tá só grávida. Muito legal. Maria Antonieta de las Nieves. Grande atriz. Muito bom. Aí o que acontece? Mano. Também outra coisa que saiu hoje, além desse negócio do PlayStation Slim, é que o Neil Druckmann, autor aí do... Um dos criadores de Last of Us 1 e 2, o cara que é CEO da Naughty Dog, o maluco, né? Ele sabe muito bem, porque ele não é trouxa. Isso que qualquer coisa que ele publica, né? Qualquer coisa que ele publica, todo mundo vai ver. Então, ele publicou no seu Instagram, ele mudou a bio dele. E na bio dele dizia: escritor / diretor criativo de um jogo não anunciado. E foi isso que ele fez agora. Então, assim, ele não é idiota. Ele fez isso pra mandar mensagem, certo? Todo mundo viu e tal. Então, assim, vamos lá. O que a Sony tem que a gente sabe que ele já tem e que a gente não viu mais nada? A questão do PlayStation 5, esses vazamentos, o PlayStation 5 Slim ou o PlayStation 5 Pro, tem o modo Faction do The Last of Us, tem o jogo do Wolverine, tem esse jogo do Neil Druckmann, que não é o Factions, porque é um jogo não anunciado. Então, ele não faria todo esse circo por causa do Factions, pelo amor de Deus. Não, mas já foi anunciado. É um jogo, lá tá escrito jogo não anunciado. Então, mas ou é The Last of Us 3, ou é outra coisa. Então, não é aquele que a Naughty Dog falou na carta que ia focar o desenvolvimento em um jogo de single player? Pode ser esse. Pode ser. Uncharted 5? Não sei, é um jogo não anunciado. Aí tem isso aí também. E tem todos os outros estúdios da Sony que não se sabe nada deles por bastante tempo. Tem o tal do Project Q, que a gente não tem nem nome. Controlinho. Mas teve um vídeo aí, não sei se era vazado. Era vazado aquele vídeo.
Não, mas é... Teve um vídeo do projeto Q. Sim. Vê aí, tá, mas era vazado também, né? Era vazado. Eles não mostraram ainda fisicamente ele. Ah, não, não vi. Então, você não viu? Não, acho que não vi esse vídeo. E, então tem o projeto Q. Então ir. Tem muita coisa na pipeline da Sony. Sim. Que não falaram. Então assim, eu sei que a gente... Ah, entendi onde você vai chegar. É que eles têm que fazer alguma coisa pra anunciar essas coisas. Entendi. Um eu PlayStation acho que showcase. Talvez eles estejam esperando passar o lançamento do Homem-Aranha. Pode entendeu? Ser. Pra o pode Fox ser, pode o ser. O marketing ser o Homem-Aranha e tal. Porque ser. Tem muita coisa, cara. Tem muita coisa e eles não falam mais absolutamente nada. É. Então... Mas aí, se for depois do lançamento do Homem-Aranha, aí a gente tá falando de novembro. Novembro tem que ser aqui, assim, um pouco depois da BlizzCon. Meio de novembro. Boa. Seria bem legal. E aí ainda antes do TGA, né? Porque eu acho que no TGA vai ter anúncio da PlayStation. É, algumas TGA, coisas da PlayStation no TGA vai ter, né? Acho também. É, vamos lembrar que a Sony, um pouco antes, né, do... Da E3, né, da Summer Game Fest, eles fizeram o deles. O deles, então, que pode foi ser antes do TGA. Fraquíssimo. Antes do TGA fazerem o novo, mostrando todas essas coisas aí que eles já. Que a gente sabe que tá, que tá rolando, né? Uhum. Bom, vamos lá. Agradecer aqui o Cassiano, que virou membro dessa passagem. Boa! Boa noite, família. Me difícil de Play 3 recentemente, me recuso a pagar $50 nesse jogo. Quero ele, mas vou esperar baixar muito o preço. Será que tem promoção? Igor Miranda virou membro, Alex Canvio virou membro, todo mundo que tá virando do membro pode entrar no nosso grupo do WhatsApp. Boa. Verdade. Exclusivo para membros, tá? Vai na aba comunidade do canal e clica no link. Bom, Reinaldo Júnior virou membro, Renan Risse virou membro, mandou R$5, Vida Louca mandou R$5. Vida. Nosso querido Fernando Souza mandou R$20. É um remake do Time Commando, com certeza. Falando aí do Neil Druckmann, né, rapaziada? A gente tem aqui, cadê? Igor Miranda virou membro. O Bigodes mandou R$5 e falou: boa noite, amigos. Duas semanas, minha gatinha veio a óbito, estou de luto. Se vocês têm me ajudado muito, superar isso. Pô, obrigado, cara, por existir. Meus cara, eu pesos, sei amigos. Exatamente como é que é isso, putz, porque aconteceu recentemente comigo. E realmente é foda, é avassalador. Muito obrigado a todo mundo que tá aqui. E vamos lá. Então vamos. Posso falar de Overwatch? Por favor. Eu vou falar de Overwatch agora, que vocês gostam todos de eu Overwatch. Eu gosto, jogaço. Que ontem foi um não dia... Não fui eu, Takeshi, tu me entregou aí, Takeshi. Pô, aí apareceu uma bolinha vindo do além. Ontem foi um dia importante pro Overwatch, a Blizzard. Overwatch ontem foi o primeiro jogo, o Overwatch 2, lançado na Steam. Um jogo da Blizzard lançado na Steam. A Steam que é de quem? A Steam que é da maior empresa de todas, a Valve. E ontem lançou esse jogo lá. E, cara, em um dia, 24 horas, ele teve 55 mil reviews e 10% é positivo. Caramba! Mas por quê? 90% negativo, porque o Overwatch é um jogo odiável. É só por isso, porque o jogo é o mesmo jogo. É bom? Eu não joguei, eu vou jogar, porque eu tenho que tirar as minhas próprias conclusões. Claro, claro. Mas pelo que entendi dos reviews que eu vi, a galera só tá macetando o jogo porque... eles acham que é absurdo o que a Blizzard fez com essa franquia. Uhum. Os fãs da Blizzard não gostam do Overwatch 2, porque eles pegaram um jogo que estava sendo um sucesso, parece que eles tentaram extrair o máximo de dinheiro que eles conseguiam com as loot boxes e tal. Quando eles viram que o jogo estava caindo, eles inventaram esse negócio de Overwatch 2 e ainda anunciaram um negócio que a comunidade queria, que é o modo história, single player e tal, ou co-op. E aí eles lançaram o jogo sem isso, esqueceram disso, nunca mais falaram. Não, falaram justamente que não ia ter. Não, não vai ter. Não vai ter. Mas assim... Um dia pode ter? Não, não, não sei. Ninguém sabe onde foi isso. E aí, agora eles lançaram na Steam, numa tentativa que, na minha opinião, eu gosto do Blizzard, mas isso essa opinião, Net, né? essa ação deles lançar na Steam é só porque a base de jogadores deles tá caindo e eles querem usar a base de jogadores da Steam. Diz, né? Não da Battle.net, do Overwatch. O Overwatch deve estar com poucos players e eles lançando na Steam. Sim. Tem muito mais player. E é um barco que tá, ó... Porque assim, a reclamação do Overwatch já vem de muito tempo. Muito tempo. E eu falo isso, rapaziada, porque a minha cônjuge, ela é viciada. Ela gosta. Ela é amante. Ela é de diamante, platina. Quando fica a voltinha lá no teu boneco... Que eu não sei também. Ela joga isso aí, é absurdo. E eu pergunto, por que você ainda joga isso aí? Mas só vejo você... Pô, parece que tá tendo uma guerra lá em casa. Caraca, por que você tá jogando isso aí ainda? Ela... Não sei.
Sabe quando você já tá jogando no automático há tanto tempo? E aí o jogo já foi, mas você continua tipo, jogando. Tipo, tá anestesiado. É. Né? Não, na, época eu, na época que eu tava jogando PUBG, eu e o Xirra mais ninguém. Não tinha ninguém na América jogando aquela merda. Mas Dash, vocês tiveram essa fase, não tiveram? De não, porque Dash nunca ficou sem ninguém jogando. Ah, até hoje. Dash é uma loucura completa. A gente teve que... Mas o Overwatch a gente jogou bastante, bastante. Cara, é, formava, eu também muito, cara. A gente formou time, fizemos um canal chamado... A Overwatch foi União Overwatch. Foi mesmo. União Overwatch. União Overwatch. E, cara, infelizmente o jogo ele foi caindo mesmo. De qualidade, foi. Fora vários, assim, ficou insustentável jogar o bagulho pela própria comunidade, é. Inclusive, que se matava sim. lá, era um inferno. E fazer o quê, né? Não, é muito triste, eu só queria falar disso porque é realmente triste, é engraçado até ver a reação da comunidade quando ele lança na Steam, e a Steam, diferente da Battle.net, tem esse sistema de review, que a Battle.net não tem essa possibilidade de você fazer uma review pública. E ficar lá na página do jogo, na loja. E eu acho que isso é muito útil. Inclusive, ninguém tem isso. A Epic não tem, a Xbox não tem. O negócio que... A Xbox no PC, né? Eu acho que não tem. Bom, mas, vamos lá! Enfim. Mas só comentar. Tem um comentário engraçado de um cara. Ele falou que os desenvolvedores de pornô de Overwatch que trabalham isso, mais... Opa? Que os desenvolvedores de Overwatch. Ah, eu aposto que sim. Cadê eu o Epa? Que sim. Uepa! E eu aposto que o mais assistido, aí, boa, provavelmente, obrigado. Não que eu saiba, deve ser a Diva. Pode ser. Pode ser? Não que eu saiba. Mas pode ser a Diva. Também sei. Mas só uma coisa que a gente falou do Destiny, também. Cara. A gente sabe que o maior evento do Destiny são suas raids, né? Então, quando vai chegando uma raid nova... Como aí, hypa, né? É. A do Carlos, é. Como foi a da Riven. É. Agora tem outra que eu não fiz a última. É. A última que eu fiz foi a da Riven. Hypa e os players vêm absurdos, assim. Os caras que eram cracudos e deram uma parada, falaram, opa, vamos se juntar de novo. Cara, jogar. É bom demais. É o Overwatch não consegue, né, criar esse esses eventos. Né? É. Não, mas é que assim, porque fazer uma raid do Destiny dá trabalho, entendeu? Imagino, é um negócio não difícil, é, né? É, não é lançar meia dúzia de skin do ano novo chinês como eles fazem todo ano, entendeu? É um negócio muito mais complexo do que isso. O Lucio Ball não vai mais chamar, né? É, todo ano Lucio Ball, Lucio Ball, mano. Lá que tem que matar o Reapers, sabe? Os caras nem... Bom, olha só, o que acontece é que essa semana, como eu falei, é uma das semanas, somando tudo que saiu sobre a Rockstar e GTA, eu nunca vi uma semana com tanta informação, né? E a gente teve uma... call de investidores da Take-Two. E eles revelaram algumas coisas, como, por exemplo, que o Red Dead Redemption 2 chegou aí à marca de 55 milhões de unidades, que o GTA V conseguiu chegar à marca de 185 milhões, vendendo, nossa, de novo, senhora, mais 5 milhões no primeiro trimestre. Red Dead vendeu 2 milhões, então assim, é muito ainda pro Red Dead, porque a gente sabe que o GTA vive por causa do online e tal. O Red Dead não tem isso, mas mesmo assim vende muito ainda. E aí, eles falaram uma coisa muito importante, que é um bagulho que... Olha, pode não ser totalmente confirmado isso, mas é praticamente confirmado. Que eles esperam que no próximo ano fiscal, que começa em março do ano que vem, 2024. É abril e isso. Vai, abril? Isso. Abril do ano que vem, 2024. E abril março. De 2000 e de março 2000. De 2025? Isso. É de abril a março, isso, ok? Isso, exato. De abril a março do ano seguinte, que eles esperam ter uma receita de 8 bilhões de dólares. Nossa. O que é muito acima do que eles geram. E que teria um grande lançamento dentro desse ano fiscal. Boa. Então, galera, o que pode ser? Pode ser isso? Eu acho que é 2K NBA... 24. Eles vão lançar 8 2K NBA pra conseguir fazer esse dinheiro? Só. Um só já lança. Vai ser um sucesso, cara. Vocês um só já lança. Vocês quando eu falei de Manhunt aqui, né? Nada. Olha só, você não consegue fazer uma expectativa dessa sem uma franquia conhecida. Isso é óbvio, sim, né? Sim. Então, assim. Pode ser um Red Dead 3? Não, quer dizer. Não é impossível. Não é impossível, não mas é o que possível, acontece? A gente sabe que eles estão fazendo GTA, a gente já viu, né? Já viu. Ah, esses caras estão de brincadeira comigo, cara. Não é possível. Mas. Então, então vamos fazer um trabalho aqui de. Vamos. Procura pra mim. Vamos fazer a data exata do lançamento do GTA 4. Faz esse favor pra mim. GTA 4? Vamos fazer um. Eu vou chutar aqui de cabeça 2009. Não, não, não. Eu quero o mês. Um mês. Vê aí pra mim, que dia que lançou o. Ele é de abril, tá? GTA 6? GTA de abril? 29 de abril de 2008. GTA San Andreas, vê pra nós aí. O GTA San Andreas eu tenho quase certeza de que é em outubro ou setembro. Vamos ver. Olha, tem um jogo gigante da Take-Two que chama Borderlands. Outubro. Pode ser outubro. Ele. Outubro. Então é só. Ó, é tudo, aliás, a não ser pelo GTA 4, Dave, todos foram lançados no segundo semestre. Ok. Você falou de Borderlands? Borderlands é muito bom. Tô terminando o segundo Borderlands agora, hein? Tô quase no 100%. Esse é o melhor. O segundo, né? O segundo fala, é o melhor. A galera fala que o 3 é legal também. Foi também muito bom, né? O prequel é o pior, mas o 3 é legal também. Legal. Mas aí então,
Como eles estão falando que vai ser entre abril do ano que vem até março de 2025, sempre a Rockstar costuma lançar no segundo semestre e aquela parada, né? Eles lançam um jogo lá e eles ganham de todo mundo competir com eles, inclusive o Call of Duty, o que é uma coisa difícil, mas o GTA consegue ganhar do COD. É o único ano que o COD não vende mais. Exato. Outros, a expectativa e a especulação é que o GTA 6 realmente será lançado ali entre setembro, outubro e novembro. Vamos lembrar que o GTA V lançou dia 17 de setembro, se não me engano. Né? E vai fazer 10 anos agora. Então imagina... Galera, olha só, calma aí. Nossa, vai. Até arrepiei. Vai. Até arrepiei. Ah, eu já entendi. Vai. Eu já entendi. Daqui a mais ou menos um mês. Um mês. GTA V fará 10 anos. Isso. Setembro. Não é o momento oportuno de revelar finalmente essa porcaria desse GTA 6, gente. É, ia ser foda. 10 anos, cara. Todo mundo já sabe que tá aí, galera. A gente viu... É, eu acho que é um jogo, no palpite, que não tem cara de ser lançado em começo de ano. Não tem nenhuma, não tem cara. De não tem. Janeiro, fevereiro ou março, não simplesmente não tem cara pra mim. Você tá falando isso porque não é janeiro, fevereiro, março de 2025. Exato. E se eles esperam esse aumento massivo nessa janela que vai de abril de 2024 massivo. A março de 2025, creio eu, nos meus campos de palpites, que isso seria setembro, outubro ou novembro. Setembro, outubro, fazendo um filtro mais fino, de 2024. Eu apostaria nisso. Opa! Ó o sinal! Caraca, o sinal. Deixou o Hulk calvo, mané! É pra combinar, aí, ó! É pra combinar, ó! Calvo, mano. Ah, é que ele quer pegar o cabelo pra ele. Mas eu acho que isso aí que você tá falando é isso aí mesmo. E vou te dizer por quê. Janeiro, fevereiro e o início do mês é tipo segundo e terço. Todo mundo tá morto. É. GTA tem cara de sexta-cheira. Isso, cara. Loucura. Isso. Sabadão. Fim de ano. Loucura, entendeu? O bagulho que você faz o esquenta. É isso. Vai pro bagulho esse doido. É o que eu sinto. Isso é o que você fazia o esquenta de sexta-feira e ficava... Ah, é bom, cara. Tá bom. É bom. Tá tudo bem. Mas é exatamente o que eu sinto. Você traduziu perfeitamente. Eu acho que é um jogo que tem cara de segundo semestre. Os outros foram lançados a não ser pelo 4. Puxa aí San Andreas, Vice City, o 5, David, que você mencionou, é de setembro de 2013. Eu acho que tem cara de jogo de setembro, outubro, fim de ano, vibe, todo mundo mais... Natal chegando, férias, holiday. Começo de ano, aí janeiro. Não. Saborzinho meio amargo, né? Engraçado GTA, que os jogos não tem uma janela de lançamento, né? Tipo assim, essa época lançam os maiores jogos. Sim, não, tem, pô. Tem? Setembro, outubro, novembro, sim. É, fim de ano é uma época antes forte. Antes do Natal, né? Quando a galera tem comprado mais. Ali é uma loucura. A quantidade de coisa. O Holiday é muito forte. O Holiday é uma data. É. Exato. Ó, o Dioguito Midgamer mandou $5 canadense e falou, galera, vocês poderiam lançar o aplicativo Flow Games com acesso às notícias e aos podcasts, fica a dica. Cara, esse é um sonho. É, mas é assim, que é caro, tá? É difícil de fazer, e não é? E demora assim, e tal. Mas é uma coisa também por vez, né, rapaziada? A gente já tem de um portal, um site muito bem feito, tanto pelos profissionais que lá estão e também o design. Eu vou falar pra vocês, cara, eu sou suspeito a falar, mas comparando aos outros sites que eu entro, do Flow Games é maravilhoso. É bonito, né? É bonito, muito bonito. Aquela fome dele. Não, né? É bonito. Aliás, parabéns, Ricardo. É. Mas, ó, Dave, graças a todos nós aí. Fala. Franquias que a Take-Two tem, eles poderiam reviver. Ah, lá vem ele. BioShock. Pô, tá. BioShock é dele. Não chega nem perto. Não, mas vai ter um jogo agora que é com dos criadores do BioShock. É, mas não é. Do Kim Levine. Kim Levine, né? Tem o Borderlands que eu falei. Tem Civilization. Civilization. Tem ótimas franquias. Jogo bom. Máfia. É Take-Two. Máfia. Máfia. NBA, claro. NBA. Mafia 4 seria um... Peraí, Mind Blown. Max Payne. Atenção. Boa. O que eu pensei. E que, se fosse isso que eu vou falar, tá? Se fosse isso que eu vou falar, não seria suficiente pra bater o GTA, mas talvez seja suficiente pra bater essas vendas que eles estão falando. E se a Take-Two pegar a licença do FIFA? Tem essa discussão. Imagina. FIFA, né, cara? É uma grande discussão porque eles têm o NBA já, né? Isso, eles têm o NBA. E o FIFA. Aí o cassino tá feito. Aí o cassino tá estabelecido. Eles têm o jogo de golfe também, do PGA Tour. Eles têm o selo esportivo. Esse é um ponto, Gui. O selo esportivo da Take-Two, a exemplo do EA Sports, a Take-Two tem um selo esportivo que é 2K Sports, que é muito forte. Que é da 2K. E que lá nos Estados Unidos, que é da Take-Two, né? Sim. Da 2K, que é da Take-Two. E lá nos Estados Unidos é muito forte isso. Claro. Futebol americano. E principalmente NBA, cara.
É muito forte. Tem o NBA WWE, é muito forte, vende também. Muito. Isso é muito forte em termos soccer, de grana lá. E soccer tá ficando forte lá. Soccer. Tá não, cara. Desculpa. Porra, o Messi? Pois é. Gigante. Eu, cara, olha só. Eu nunca... Um parêntese aqui, tá? Eu nunca tinha olhado essa porcaria que é MLS. Aí o Messi foi pra lá. Peraí, cara. Falta de respeito. Futebol bem jogado. Futebol moleque, né? Futebol alegre. E o melhor de tudo, lá os caras falam inglês, mano. É, o David... Não, o Messi não. Porque ele... Não, ele se nega. Ele se nega. Ele só fala espanhol. Mas o futebol árabe ou americano? Árabe, sem árabe. Dúvida. Porra, daria pra parar. Então, os caras lá sabem o que é futebol, pelo menos. Ah. Chamam de futebol, né? Sim, soccer. Esse é um grande diferencial. E aí eu fui ver, né, uns... Não, soccer é foda. Soccer é foda, cara. Soccer é difícil. O Vilão Messi... Cara, sem sacanagem, parece a pelada de escola, tá? É isso. Não dá pra dizer que... E aí os jogadores que vêm de outro lugar lá, que não são os americanos, que vêm da Europa, de qualquer outro lugar, estão jogando no foda-se completo. Estão ali, tipo, estão de férias legal. Então a MLS é férias. Assim, totalmente. Até porque o Messi anda pela rua, ninguém reconhece ele. Não, pois ele é. Ele vai no mercado, compra as coisas, normal. Normal. Como se fosse um ser humano. Não o Alien. Não o Alien, exatamente. Ó, galera, atenção, hein? Fui summonado aqui pelo Mondas a chamar o quiz aí. Ah, o quiz, vamos lá. Quiz, nossa, Flow Game. Isso aí tá no verdade, jeito. Verdade, né? Tem isso. O Mondas mandou aqui no zap pra chamar, porque ele falou que tá no jeito aqui. Vai aí, lá, vai lá. É um jeito, sinal, manda, mano. Porque isso é bom sinal? Quer dizer que o programa tá cheio de conteúdo. Muito bem. É. Vambora. Ah, sabe outro de esporte que a 2K tem? WWE. Ah, esse é ruim. Isso. Muito ruim. Tá horroroso. É um dos piores da história. Eu que isso? Como que isso? Não, é ruim, cara. Qual é, Cardoso? Não, mas qual eu quero... Amarelo, ele é trash. Bom. Ele é trasheira. Aí já gostei. Putaria. Te pegou, vai. Ó, uma expressão carioca que eu vejo que é curioso é bonzão. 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 Não, isso não é carioca, pô. Não, mas carioca usa mais. Usa com mais frequência. Eu uso, eu percebi. Tá bom, então. Tipo, cara, bonzão. Você percebeu, tudo bem, eu sei. Quiz, vamos? Vamos. Vamos, vai pra cash. Que isso? Que vozeirão, hein? Vai. A gente manda pro Mondas? Vai. Manda pra mim. Nossa. Tá bom. Qual foi o primeiro jogo driver a sair para um console portátil? Aí, ó, o Cross. Portátil? Portátil. É isso. Nossa. Manda pra você, Mondas? Deixa eu já abrir aqui. Manda pra cash mesmo? Tá. Deixa eu já abrir. Manda o seu ou o Mondas pra você? Ou pro... Bom, eu não tenho o Takeshi não, cara. Como é que tá eu faço? Tá no grupo, né, cara? Pô. Ah, ele tá no grupo, é verdade. Bom, beleza. Dificílima essa aí, né? Vamos combinar. Olha, que essa aí é dificílima. Mandei aqui, mas, cara, nem sei, sei não lá. Não sei, chutei mesmo. Nunca joguei nenhum driver também. Acho que só joguei driver do... Eu nem lembro. Eu lembro que tinha um driver que você conseguia sair do carro. Muito velho. Não, os mais novos. Você sai do carro. Eu nunca joguei um driver, cara. O Shadows GG mandou 5 reais. Dia dos pais chegando. Parabéns a todos os papais. Manda um beijo pra minha Dudinha. Sexta é dia de live com a filhota. Domingo é 100% Minecraft. Valeu, Shadows. Feliz dia dos pais pra você, rapaz. Boa. O Gabriel Luiz mandou 5 reais. Acabei de matar a Malenia. Isso é sim, é cestar com Flow Games. Muito cara, bem. Malenia. É Malenia. Malenia. Blade of Mikla. Eu ouvi incontáveis vezes isso. O Gabriel Messari mandou 5 reais, deu um suporte ao 2K Soccer. Não, 2K Futebol, vai. Viu um estudo que a FIFA realmente quer se estabelecer no mercado americano que o futebol é fraco. Aí, ó. Ué, pois é, entrando aí com a 2K seria uma... E seria algo que geraria uma receita insana. Vamos combinar, geraria. Né? Geraria. O americano tá... E o Messi ganha mais dinheiro ainda. Um esporte de terceiro mundo, velho. Essa é a grande realidade. É verdade. É o pior realidade. Que é. Os caras têm... O principal esporte lá é NFL. Isso. NFL. E depois NBA. Depois NBA. Depois tem o beisebol. MLB, que é o beisebol. Beisebol. Então, assim, o futebol... Eu diria que o golfe é maior que o futebol. Mas eu diria muito. Com certeza. É. Com certeza. Então, cara, assim, bolinha de gude deve ser maior que o futebol lá. É. Vôlei também. Vôlei. Praia. O curling. Curling é maior. O americano joga bolinha de gude? Eu nem sei, viu? Eu acho que isso não joga, não joga, não joga, não joga. Eles conheceram bolinha de gude na série do pô, mas eles têm até um comprimento que chama lá. Marbles. É, mas chama... Não, acho que... É. Ah, no Round 6? Round 6 tem. Que tem o joguinho de bolinha de gude. Você jogou bolinha de gude? Cara, eu joguei com a minha mãe. Bolinha de gude, eu não joguei na rua. Que mais que tinha? Fubeca, que fubeca? Isso eu não sei. A gente chamava de fubeca. Ah, ó, bolinha de gude. Cara, jogava... Na minha escola, tinha um lugar atrás das árvores. Era o único lugar que tinha terra ali. Eu jogava bolinha de gude lá. Oh, aí você fazia os buraquinhos. Aí eu lembro que tinha um filho da puta.
puta de um moleque lá. Com a garrafa? Não. Sempre tinha um vagabundo com a garrafa cheia de bolinha. O problema não é a garrafa. O problema é que ele tinha aquela bolinha grande. A botigão. E ele explodia as nossas bolas. Sim, quebrava, destruía as nossas bolas. Sim, tinha. Arrombado, cara. Eu gostava daquelas americanas, pequenininha de vidro, que tinha um bagulho dentro. Isso, o negócio colorido. Era incrível, porra. Era muito foda. E bocha, vocês jogaram bocha? Nunca joguei bocha. É de velho, mas você não jogou com os velho? Nunca. Nunca? Eu já joguei com os velho, bocha. Quais velhos? Os velhos da minha família, lá. Eles não estão vivos mais, né? Que os velhos. Caraca, ele enterrou os velhos, mané. Caralho, é isso, cara. Eles já se foram. Os papos estranhos aí. Você jogou bote no além, mano? Não. Que eu joguei isso, antes deles irem pro além. Ah, então tá bom. Ó, o Eren. Foi divertido, bote? Foi, cara. Eu acho um esporte as bom. Bote. Cara, você tem que jogar a bola. É tipo assim, tem um alvo no chão. É uma bola só, são duas. Um alvo no chão. Tá legal? Tá legal. Aí você joga a bola mais próximo do centro do alvo. É igual o curling, né? É igual o curling. Isso. Só que aí o outro cara pode. Sabe aquele jogo do Hogwarts Legacy? Ah, você sim! Joga bola, tipo passa a risca. É tipo o jogo da bolinha do Hogwarts Legacy. Gostei. Oh, o Eren mandou 27,90. Acabei de platinar o Resident Evil 1 depois de ver a tier list do Cross. Fiquei com medo real em algumas partes. Agora eu entendo as críticas ao Resident Evil mais recente. O Elson ZR falou, pode raspar o saco da linguiça com 6 lâmeras? Que isso? Cara, a 6 lâmeras... Eu acho perigoso. Não. Eu acho perigoso. Bota aqui. Pode, eu confirmo que eu já fiz. Isso! Porque tem que deixar o negócio direitinho. Claro. Não tô julgando. Eu acho que isso é uma e sabedoria. E as 6 lâmeras foram muito eficientes. Sério? Exatamente. Cara, olha só. A partir do momento que você adquire 6 lâmeras, elas estão nas suas mãos. Quantas? Pra você fazer 6, ô Fênix. Ah, tá. E eu contei, tá bom? Às contou. Vezes eu acho que é 7, às vezes 5. Mas não na é, verdade né? São 6. E quando você adquire a Razor, cara, você faz o que você quiser, na área que você quiser, mas com muito cuidado, tá bom? Exatamente. Então faça aí pra sua parceira... Faz bem, usa essas lâminas ali pra deixar o negócio boa. Ali, né? No jeito. E fica bem maior também, né? Você olha ali, sem aquele arbusto, dá uma valorizada. Sim, claro. Sim. Entende? Nunca fez exercício? Não? Bom, fica aí a... É a informação. É informação. Reflexão aí. Tá? É informação isso, tá? O Guilherme são R$5. Boa noite, os lindos. O escroto da porra. Adriel deu um membro pro chat... É isso, muito obrigado todo mundo. E agora vamos então falar da bomba que foi hoje isso, foi, né? O quê? O cara tá morrendo aqui, cara. A água tá desse lado, cara. E o cara tá louco. Tá bom, vai. Bom, foi tá hoje louco. O quê? O maluco me manda uma porra dessa, cara. E eu que tô louco, caralho. Então, galera, num movimento muito louco, tá louco, a Rockstar anuncia que adquiriu os responsáveis pelo 5M e o Red M. Foi hoje, né? Doideira isso, hein? É, num movimento inimaginável, eles agora são donos do 5M, que é a plataforma que roda ali, né? Os mods no online do GTA. Eles são especialistas na Rage Engine e agora foram agregados ao time da Rockstar. Vamos lembrar que a Rockstar é uma empresa que ela, literal, processa modders, tá? Ela manda seus advogados atrás dos modders pra mandar prender eles. Já foi, né? E não faz tantos anos assim, tá? Então, isso é um movimento muito improvável e aconteceu. Então, assim, a Rockstar agora é dona, né, do CFX.RE, que é a companhia responsável, e a declaração é a seguinte... Nos últimos anos, vimos com entusiasmo a comunidade criativa da Rockstar encontrar novas maneiras de expandir as possibilidades de GTA V e Red Dead Redemption 2, principalmente por meio de criação de servidores de RPGs dedicados, disse a Rockstar em um comunicado. E aí, o que isso vai ser, né? Só o tempo vai dizer. Mas, agora, eles fazem parte da Rockstar. Doideira. E a gente só pode especular, por enquanto, o que isso vai significar para... Pro GTA 6, pro GTA Online, pro próprio GTRP, pra comunidade modder em geral, pra comunidade de criadores em geral, né? Eu vou me repetir, falar novamente o que eu acho sobre isso, pro Fênix também e o nosso querido Mikali. Obrigado. Cara, é o seguinte, de nada. Obrigado por se importar comigo. Bom, esqueci o que eu ia falar. Pô, o cara desconcentrou o outro, tá vendo? RP. O GTRP, pô. Vamos lá, gente, ó, o GTRP é o que eu... Já falei, vou repetir aqui para vocês, que vocês não viram o que eu falei, porque ainda vocês vão ver. Mas, ó, o negócio é o seguinte, o GTRP, ele deu uma sobrevida
sensacional pro GTA, tá bom? E eu tô falando, não tô falando de GTA Online, eu tô falando do GTA RP, né? O roleplay aí que se popularizou porque muitos criadores gigantescos aí do Brasil abraçaram a causa, e aí não é muito pra mim, confesso. Uma vez entrei numa live, até. O cara tava fazendo: ô, Joãozinho, quero comprar um boneco. É a novelinha, aí, né, cara? Novelinha. É, vários amigos nossos fizeram novelinha. Nosso amigo falou, Zero ali fez, tá? Claro. Fez. Zero, Santa da galera. É. Aí... Mas é gigante, é um sucesso absurdo, a galera dentro, e é isso que é legal, né, do roleplay. A galera consegue modificar a estrutura do jogo. Então eles colocam lá comunidades, as famosas favelas, né, colocam lá pra ter o polícia ladrão. Cada NPC tem um trabalho diferente, então tem o trabalhador de obra, tem o policial, tem o ladrão, tem o frentista de posto, tem o mecânico, o cavaco era o mecânico. É, então assim, o roleplay ele deu uma sobrevida gigante pra esse jogo em si. E eu, né, foi o que eu já comentei e vou falar, eu acho que isso é legal, né? A Rockstar já teve caso de realmente ir contra isso, mas agora abraçar a comunidade e tentar se aproximar, mesmo a gente sabendo que tem um fundinho de interesse por trás, o Dava vai comentar disso já já, eu acho legal, pelo menos é uma tentativa de aproximação de trazer essa galera pra perto. Por mais que depois, né, dos acontecimentos aí, possa ser tudo diferente, possa ser que talvez ela esteja tirando do mercado alguém que futuramente pudesse dar algum tipo de dor de cabeça, mas inicialmente me parece algo bom. É isso que eu acho. Boa. Amigos. E o que você acha, Dave? Não, então, o que eu acho é que assim, é que a gente tem pouca informação, né? Uhum. Eu acho que, pensando em várias coisas, para o GTA 6 e para o online, eu acho extremamente positivo. As coisas que a galera fazem, né, no GTRP, as mecânicas que eles criam, todas as estruturas que eles criaram, é algo que a Rockstar passou 10 anos e não fez. E assim, por que eles não fizeram, né? A gente sabe que, por exemplo, até hoje o GTA Online é uma porcaria em termos técnicos, né? Uhum. Até hoje tem problema, até hoje é instável, né? Até hoje tem um monte de coisa errada. E falta muito recurso. O modo criador do GTA Online, que é pra você criar corrida, criar serviço, é horrível, até hoje. Os caras lá atrás que faziam as corridas e tal, eles tinham que ficar usando glitch. Cara, era uma tortura você fazer um serviço dentro do GTA e não melhorou muito até hoje. Uhum. Então eu acho que nesse aspecto a Rockstar tem muito que ganhar. Sim. Eu acho que é importante eles reconhecerem que eles são muito ruins nisso. Porque tem o Red Dead Online que é pouco. É, exato. Também. Então assim, passou 2013, chegou 2018 que foi o Red Dead Online e viu que eles não aprenderam nada em fazer coisa online. Sim. Então, nesse aspecto positivo, porque esses caras sabem fazer isso. Uhum. E agregar a quantidade de mecânica que tem dentro do GTA RP hoje para o GTA 6, eu acho fantástico. Uhum. Eu acho que tem que ter mesmo, melhorar a questão dos criadores e tal, não sei o quê. Porque eles criaram um monte de ferramenta foda e tal. Agora tem um outro ponto. Para nós, que não somos do GTA RP, que vamos jogar, e principalmente para a galera do console, porque não necessariamente... No console não tem GTA RP. Então a galera do console, que é uma massa absurda que joga o GTA... Estão nem aí pro GTRP. Uhum. E eu não acho que a Rockstar vai transformar o GTA Online do 6 em GTRP. Não acho, até porque isso ia afastar muita gente. Uhum. Pode até ter uma... Tipo, ter o GTA Online normal e ter o GTRP lá e tal. Aí a gente vai pro outro lado dessa história, que é a galera do GTRP hoje. O que eles vão fazer com o GTRP que já existe? O que eu acho que a Rockstar deveria fazer é... Não mexer em nada na estrutura que hoje funciona o 5M e tal. O 5M continuar sendo de graça, continuar sendo liberado, todo mundo poder fazer seus mundos sem restrição. Não mexer em nada. O problema é que tem servidores de GTRP que movimentam muita grana. E eu acho improvável a Rockstar não querer fazer alguma coisa com isso. Pegar a grana, né? Eu acho que certamente eles vão ter os servidores oficiais de GTRP da Rockstar. Isso certamente vai ter, e vai ter microtransação, vai ter os cacete aí. Só que a partir do momento que eles virem que tem servidores que estão... já são gigantes e que estão fazendo muita grana, e os deles lá, que certamente vão ser uns preços absurdos, porque a Rockstar não tem calculador nessa hora, eles botam uns preços insanos. Achar que eles não vão mexer nessa estrutura, sabe? Uhum. Então assim, eu acho que vai ser bom e ruim, entende? Eu acho que pro GTA Online 6 vai ser fantástico. Eu acho que pra gente que não joga o GTRP, só vai ser bom. Uhum. Agora pra galera que joga o GTRP, é um grande ponto de interrogação. É uma instabilidade, assim. Você não sabe quais são as decisões que a Rockstar vai tomar. E tem um negócio também que é muito importante, que você falou, se a Rockstar assumir agora e ter os servidores próprios. Cara, tem uma coisa que é muito legal dentro do roleplay, que cada país, ou seja, cada local, eles conseguem mudar essa estrutura e colocar os mods para que se torne um negócio mais realista. Uhum. O que faz o roleplay ser maneiro? É justamente o carro da
da rota. Uhum. As Casas Bahia. Isso, não vai ter. Você não vai poder fazer isso. Então você já vai perder um ponto aí. Porque o que deixa é o realismo. Exato. Você tá jogando um jogo que você quer ter uma segunda. É um second life. É, claro. Você quer ter uma segunda. Então a Rockstar já não vai poder. Você não vai poder colocar o mod do golfe lá. Você não vai, entende? Então o que você vai fazer? Você vai ter os seus veículos. Então, você vai pôr o Adder. Você vai pôr o Zé Torto, que a gente chama. Né? Tem outro ponto que eu acabei de pensar aqui, que eu não tinha pensado antes, que é o seguinte. A Rockstar assumindo isso aí. E, assim, em teoria, se alguém... Cidade Alta, por exemplo, que é o famosão. Tem um monte de marca lá. Um monte de coisa... Marca gigante. E se, as marcas resolverem processar a Rockstar por causa do direito autoral dentro dos servidores 5M que a Rockstar não controla, por exemplo. Então, existem várias situações. Eu sempre achei muito delicado essa situação que uma marca gigante, ela paga o servidor para fazer anúncio lá dentro do servidor do GTA. E a Rockstar nunca pegou nada dessa fatia dessa marca. Isso. Num futuro, que eu acho que muito provável que aconteça isso no GTA 6, essas marcas não vão conseguir mais comprar dos servidores. A Rockstar vai banir os servidores venderem e tem que comprar com a Rockstar. E aí o outra preço coisa, muito outra maior. Coisa importante é que o cara falou aqui, o CQN falou, serve que tem carro da vida real, pode ser processado. Pois é, tem os carros reais. Tem os carros da Volkswagen. E tudo isso aí é desenho industrial. Tipo, isso tem direito autoral sério. É verdade. E mod, a galera faz tal, sei o quê. Essas grandes empresas não vão ligar muito. Agora, a Rockstar sendo dona dessa porra, eu não sei quais situações podem ser geradas com isso aí, né? E esse é um dos pontos, cara, porque isso é em qualquer local do mundo. O RP ele é construído para trazer esse realismo. Então, por exemplo, aqui no Brasil, tem a parte das comunidades, tem todas essas partes que eu falei que é um bagulho da nossa cultura, né? E aí tá a Coca-Cola, beleza, é um bagulho mundial. Mas, por exemplo, Marabras. Então. Isso dá uma imersão de realismo. Dá imersão. A rota, sabe? As motocas, essas motos. Pô, tem uma cidade do Ronaldinho Gaúcho, cara. Pô, isso é muito legal. Pois é, tem o do Ronaldinho Gaúcho, verdade. PM, com a roupinha da PM de São Paulo ou de qualquer estado. Cara, é isso que faz. E aí, se caso isso acontece, que a gente tá supunhetando aqui, cara, vai perder tudo isso. Porque a graça é justamente essa. É você poder colocar tudo lá. É você pegar uma skin que nem eu vi, acho que é o Bob. Cara, eu simplesmente vi uma conversa entre o Bob Esponja, o Popeye e o, sei lá, o Chaves. Isso é muito louco. Então não vai ter mais, sabe? Então é um dos problemas. Mas, Odava, a gente falou das corridas, cara, que a Rockstar é muito ruim, mas tem, eu acho que os caras eram muito bons. Porque eu tentava fazer as corridas e, cara, saí igual a da Rockstar. Os caras que faziam corridas. Sim, os criadores época, que são os caras fantásticos. Eram foda, porque eles usavam glitch, disco voador. Lembra? Você passava disco voador. Sim. E essa parada, essa aproximação já tinha que ter acontecido lá atrás com os caras que criavam corridas. Aquelas Automatic Crazy. Os caras faziam no console, Crash. Não era no PC, não. Era no console o cara fazia isso. Doideira. Então, assim, cara, é uma situação que realmente só esperar. Mas a princípio eu acho legal, porque são caras que deram uma sobrevida pro teu jogo, né? Deram uma sobrevida. E vale lembrar, Dava, o seguinte. O 5M não é de graça. Pelo menos, não pra quem tá mantendo o servidor no ar. Né? Desembolsam uma grana lá para manter aquilo funcionando. Desembolsam uma grana com o programador para criar as paradas lá para dentro. Tem que ganhar dinheiro. Então tem criador que ganha dinheiro com o 5M, mas o 5M tem um custo para se manter. E vamos ver como é que vai funcionar. A gente discutiu isso hoje no grupo, porque quando eu vi aqui, assim, eu não jogo nem o GTA Online, nem muito menos o RP. Mas quando eu vi, eu falei, cara, parece ser algo legal. Quando a empresa reconhece a sua comunidade apoiando assim os caras que constroem coisas para o seu jogo, é de uma forma geral legal. Só que tem um perigo que aí fica dependendo da empresa. Depende de como eles vão agir para ser legal ou chato, porque eles podem chegar, agora é um monopólio deles, é o RP. Não é a empresa separada que faz o negócio, não, é a Rockstar. O que eles falarem vai ser a regra, e você gostando ou não. Então eles são um perigo. Você fica sujeito a uma imposição de regras da empresa. Que não existiam da empresa, isso. Exatamente. O CQN, enquanto tem uma galera aqui que é do GTRP, muito legal os comentários de vocês, porque é importante que a gente não joga, a gente está especulando certas coisas. Falou. O CQN contra o Fê falou, para fazer um server legal é por volta de 50 mil reais. E eles já falaram que há um tempo atrás a Rockstar proibiu realmente usar marcas reais no jogo por causa de medo de direito autoral. E eles nem eram donos do bagulho. Sim. Então assim, eu acho que é uma situação muito mais complicada. Tá? Talvez a Rockstar ela
tá interessada no talento. Nessa galera que criou essas bons. Paradas, que eles são muito bons e tal. E para adicionar o GTA Online, porque a gente sabe os problemas... Porque a gente fica imaginando, cara, GTA Online... Sem sacanagem, o desenvolvedor da Rockstar já tava, cara, a gente é muito ruim nisso aqui. É isso que eu ia falar agora. A gente é muito ruim nisso aqui. E olha só o que essa merda fez. Sim. Porque é foda, apesar de ter tanto problema, até é maneiro demais. Falou, meu Deus, a gente ficou... Imagina se a gente fizesse bom isso aqui, se a gente fosse bom, sabe? E é engraçado porque assim... Os caras são muito bons em muitas coisas, né? Rockstar é incrível em várias coisas. Só que em multiplayer, especificamente, eles não conseguem, cara. É impressionante. Então, é dispensar de contratar empresas e usar elas para esses caras talentosos para desenvolver isso. Eu vou falar aqui, como eu falei já várias vezes, da Valve. Porque a Valve fez muito isso, cara. Não, mas é um ponto bom, ó. A Valve já fez muito isso de contratar pessoas da comunidade... Pra eles desenvolverem as coisas pra eles. Então, o CS nasceu de um mod. Sim. Os caras fizeram mod, a Valve contratou eles e pegou. O Dota é um mod de Warcraft e a Valve contratou o cara que fez o mod, um dos caras. O Dota quem criou pra Valve foi a Blizzard. É, isso que é mais bizarro. A Valve contratou e fez o Dota 2 com esse cara. Sim. E o Portal mesmo, é um mod de Half-Life. Team Fortress também é um mod de Half-Life. Eles contratam essas pessoas e fazem. E, de uma forma geral, dê certo. Mas uma vez a Valve comprou os caras da Campo Santo, que fez o Firewatch. E nunca mais se ouviu falar deles. Então pode ser isso também. A Rockstar contrata os caras, engloba na equipe e você não sabe o que eles fazem. O famoso colocar na geladeira. É, colocou os caras lá. Só que esses valores que a galera revelou aqui no chat... São os valores mais altos que eu imaginava, tá? 50 então, assim, mil é muito dinheiro, cara. Pois é, então assim, tem que ver como é que a Rockstar vai resolver gerenciar tudo isso aí. Eu acho que no primeiro momento a gente vai ver grandes diferenças nessa situação, mas vamos lembrar o que a Microsoft, que na verdade é Mojang, né, fez com Minecraft. Eles também mudaram muito da estrutura online, fizeram servidores pagos e recentemente tiveram as atitudes aí anticomunidade meio esquisita, né, limitando algumas coisas, restringindo, aumentando seus poderes sobre o que eles podiam ou não fazer. Então... Né? Depende muito da empresa, né? Da empresa. Então a gente vai ter que ver que atitudes a Rockstar vai querer tomar. Eu acredito que nesse primeiro momento, nada vai mudar. Até porque eles estão dedicados aí ao GTA 6. Né? Sim. E aí vamos ver como é que isso vai se desenrolar. E eu tenho a dúvida também, o que vai acontecer com o GTA Online quando lançar o 6? Também não sabemos. Ele vai ser um upgrade? Ele vai deixar de existir? Existindo? Eu acho que tem que começar do zero. Tem como ter upgrade. Eu acho que vai continuar lá. Vai continuar lá. Mas assim que lançar o online do 6... A galera vai migrar. Galera. Eu não sei se migrar, mas vai cair uma galera para ir pro novo. Entendi. Porque pode ser também que o novo seja uma merda. O novo multiplayer do GTA. E a galera continua... Né? Que nem o Red Dead, né? É isso que eu ia chegar. O Red Dead, por exemplo, fizeram uma economia do jogo ridícula. Ridícula. Sabe? Era ridícula. Não, locomoção pelo mapa era muito difícil. E eu tava esperando, depois do GTA V, você fala, pô, o multiplayer do Red Dead, porra, cavalo. Sim, isso é verdade. Uma merda. Velho Oeste, né? Mó legal o multiplayer Velho Oeste. Mas e assim, o GTA Online ele já é hoje um produto à parte. Ele já é à parte. Você não precisa do GTA V para jogar. Você pode baixar e comprar à parte. Exato. Então, acho que esse produto à parte não vai deixar de existir. É. Ele vai continuar. O que pode acontecer, realmente essa é a dúvida, é como o GTA VI vai ser incorporado a esse produto à parte ou se ele vai ter dentro dele um online ou se ele vai ter as duas coisas. O online dentro dele, GTA 6, para você acessar de dentro do jogo, ou o online que você acessa no GTA Online fora, só que com o conteúdo do GTA 6. É, assim, na verdade, eu acho que o que acontece, eu acho... Porque o mundo mudou. Desde que o GTA 5, o mundo dos games mudou muito. Na verdade, o mundo mudou, né? 10 anos é muita coisa. Lá atrás, quando o PUBG veio, né? Quando o PUBG veio, o Battle Royale era pago. É... Verdade. E tanto que o PUBG se fudeu, porque demorou tempo demais pra ficar de graça. É verdade. E o modelo que o GTA Online é hoje... Quando lançou o GTA Online, era pra, você tinha que comprar o GTA V pra poder ter acesso online, né? O correto no mundo que a gente vive hoje era ter o GTA 6. E se você compra o GTA 6, você joga online, óbvio. E o GTA Online separado. De graça? De graça. Nada, duvido. Também duvido. Também duvido. Mas pode ser que eles façam, depois de um tempo... Lança isso. Porque, mas se eles fizerem... Aí que tá. Se eles fizerem isso, botar o GTA Online de graça, eles iam ser mais agressivos ainda na monetização. O que já é... Hoje, a monetização do GTA Online é insanamente agressiva. Insanamente. É, e tudo... Cara, quando o jogo lançou, se eu não me engano, o carro mais caro era 1 milhão. Tá entendendo? Era o carro mais caro, o jogo era 1 milhão. Hoje em dia, pra montar o iate lá era absurdo.
Pois é. Então, assim... É... Pra comprar, é um absurdo. É, então vamos ver as decisões que a Rockstar vai tomar aí pra frente, mas... Eu vou confessar uma coisa, viu? O Davi é um sujeito honesto. Eu vou dizer o porquê. É verdade. Isso é verdade, tá? Lá atrás, quando lançou o GTA Online, você, safadinho aí, você vai lembrar, tá? Tinha as contas modded. Tinha as contas modded. E eu, por um acaso, tinha um amigo que sabia do esquema, tá? Então, eu sempre tinha dinheiro para as DLC, tá? Eu tinha 999, até hoje tá lá, nunca gastei tanto. E, inclusive, a Rockstar andou banindo umas contas aí. Não baniram a sua? Não. Agora vão, porque eu explanei, né? Sou bem inteligente. Acabou. Não, não quero nem ver. F. Cara, e o Davi ia lá e comprava o Sharks. Comprava. Mano. O cara não tinha conta modded. Então, tinha. Parabéns tá pela honestidade. Honestidade, né? Mesmo, cara. É isso aí. Honestidade ou otário, né? Você que é isso? Caraca, nossa, mané, denúncia. Olha lá. Ô, louco, gente. Achei que a gente era cordial. Não é, cara? Pelo amor de Deus. Oh, por falar em dinheiro, eu posso puxar uma legal aqui? Claro. Você viu a notícia das tartarugas? Não, é calma. Ah, vai chegar? Então tá bom. A gente tá no GTA, cara. E você, cara, o que você acha dessa história aí? Cara, não, vocês disseram tudo que eu poderia dizer. Eu acho que... O cara quer mudar de assunto, que ele tá cagando. Não. Ele tá se... Não, tu quer falar de tartaruga, velho! Eu acho que o GTRP, ele é um negócio que eu também não consumo, porque ele é de PC. E ele é criado pela comunidade. Muito hater de PC, né, cara? Nossa. Cara, assim, GTRP, legal, bacana. Compraram lá. Novelinha, né? Nossa, legal. Deboche absurdo, né? Mas assim, velho. Não. Assim, eu acho que o ponto dessa notícia que eu vejo é... O ponto legal. Qual que é o ponto? É que a Rockstar está dando voz à comunidade de um jeito que ela não dava. Sim. Ah, sim. Porque ela é fechada. É uma empresa fechada. Né? Muito fechada. Ela não... Ela separa muito assim, os produtos da comunidade, né? Olha, eu faço meus produtos, eu vendo meu porte por $50, aceitou, não aceitou, sinto muito, né? E isso mostra uma sinalização da Rockstar que ela não tinha antes. Esse ponto é legal, né? Em termos de posicionamento da empresa. Agora, entra no que vocês falaram das regras. O que isso vai implicar de novas regras aos criadores que antes tinham total liberdade, esses... sobre os quais a gente tá falando, aí é uma coisa que o tempo vai dizer, né? Então a notícia é interessante sim pra gente ver posicionamento da empresa, sabe? Da gente ver a imagem e o tipo de proximidade que ela, quer ter com a comunidade. É uma notícia inédita. É uma notícia inédita. Não, a notícia, eu falei pra cá, a notícia é legal sim, a notícia é inédita. E vindo da Rockstar é mais legal ainda, porque ela é fechada. Mas sim. E o roleplay? Sabe? Qual? E o roleplay? Você tá cagando. O roleplay? Cara, eu gosto de ver coisas bizarras, por exemplo. Qual seria o seu personagem no roleplay? Seria eu ia pegar um Ronaldinho Gaúcho lá, cara. Caralho, eu não esperava o Ronaldinho Gaúcho, não. Sabe por quê? Cara, dá pra você ser advogado no roleplay, dá pra você ser médico. Então, mas é que ele quer ser o Ronaldinho Gaúcho na prisão. Mas sabe por... Então, boa! Mas sabe por quê? O Ronaldinho Gaúcho é o rei da aleatoriedade. É claro. E GTA tem aleatoriedade. É, todas. Entendeu? E tem a cidade dele lá. Ser prefeito. O bruxo. Prefeito. E tem a cidade dele lá, do GTRP. Tem. Que a gente publicou? Lembra, cara. Foi mó legal isso daí, né? Enfim. Dito isso, o Mikali tá se fudendo pro roleplay. Pois é, mas... Não, mas é legal, O cara não gosta de PC, não gosta de roleplay. O cara... Olha, vou falar, viu? É difícil as coisas. Não, mas de verdade, eu acho a notícia em si... Ela é relevante pra caramba. De verdade, assim. Não, assim, é realmente um negócio muito grande. É grande. Vindo da Rockstar. E é pra gente que quer... Porque, assim, as coisas que eles fazem no GTRP, né, em questão de mecânica e tal, não tem nem para o GTA modo história, single player. Então, pode ser que eles adicionem coisas... dentro da história do GTA, que eu sei que muita gente quer jogar, que é o single player, que muita gente joga também. Então a gente vai ter que ver, esperar pra saber quais vão ser as decisões que a Rockstar vai tomar. O Cross, o cara que falou no chat, Guilherme Fernandes, falou que faz o Pix pro Cross, coração e ele passa o 99k de RP na sua conta do GTA. Faça o Pix agora, meu amigo. E não é urubu, tá bom? Não é urubu do Pix. Fato, você me manda 5 do mil no Pix... E volta automaticamente para você. No GTA. No GTA, 5 mil de GTA. Incrível. Que você não compra nenhuma roupa. 5 mil. Não, pois é. GTAs. Não. Cara, o preço dos carros é absurdo, mas o preço das roupas é um negócio que não. É uma camisa 10 mil. 10 mil? Não, assim. É tudo Prada. É tudo Prada, Louis Vuitton. Gucci. Louis Vuitton. Ó, agradecer aqui o Luar Nor, virou mesmo pelo 14º mês, falou: dei 6 lâminas pro Fênix, ele volta louco pras noitadas First Class Trouble. Jogava First Class Trouble? Cara, jogava com o Alan. Among Us lá, né? Era lá no, na live do Alan. Era muito bom. Esse jogo é muito bom.
É tipo um Among Us, né? Só que é melhor. O GB Conselheiro mandou 1090, foi isso, foi o famoso Não Pode Com Ele, juntos a eles. O Igor Miranda mandou 20 reais, falou, faz 4 anos que fui diagnosticado com uma síndrome rara na mão que me impediu de jogar games. No último ano, realizei 5 cirurgias. Vocês me ajudam a superar essa fase e reacenderam minha paixão pelo tamo mundo junto, game. Cara, obrigado. Legal, cara, legal. Pô, muito a gente bom. Que agradece, cara. E será que ele já testou os controles adaptativos? Que é, pois tem é, né? Muito tem controle, muito bem legal interessante. Isso, viu, cara? E assim, eu queria novamente agradecer a todos vocês. Aliás, eu acho que eu posso falar isso em nome de todo mundo. Todas as sextas-feiras, pela audiência que vocês nos dão, tá? A gente faz esse programa para ter uma resenha próxima a vocês. Ninguém quer ofender o videogame, o jogo que você gosta. É claro que a gente vai brincar aqui, se zoar. Isso vai acontecer mesmo. A ideia é passar as notícias aqui com um tema mais humor, né? Fazer uma brincadeira, porque ninguém quer chegar aqui e deixar um clima pesado para você que chega do trampo ou você que está com a tua família. A ideia é ser essa resenha que vocês se sintam aqui no meio, com a zoeira e tal. Horas a gente vai acertar. Horas a gente vai errar, mas fato é. O legal é brincar, né? É, fato é que essa moral que vocês dão pra gente é sensacional. E eu vou repetir o que vocês gostam de ouvir. Qual é o maior patrimônio dessa live, Fênix? É eles mesmos. Quem? Os nossos viewers. Tá aí, então. O João Lucas mandou 10 reais e falou: acabei de chegar na live e vejo homens com vestimentas diferentes. Isso por acaso é uma seita em prol das benditas 6 lâminas do Dr. Jones? Uma seita é muito bom. Seita das 6 lâminas. Seita é legal. Seita é legal. Bom, é. Vamos de quiz! Quiz do Flow Games. Beleza, vamos de quiz então, pessoal? Vamos lá. Bora. Boa. Lá vai. Que a primeira tem certeza que eu errei. Eu também errei. Nossa. O nome dos irmãos protagonistas de Devil May Cry são referências a um livro. Qual? Opção A. Não, peraí, repete o início, que o Dava falou aqui e me atrapalhou. Vamos lá, repetindo então. Ah. O nome dos irmãos protagonistas de Devil May Cry são referências a um livro. Qual? Opção A. Mandar pro mundo aqui. Harry Potter e a Pedra Filosofal. Peraí, gente. Opção B, Eu, Robô. Opção C, A Divina Comédia. Eu, Robô? Eu ouvi Eu, Robô? Eu, Robô. Ó, é Harry Potter e especificamente a Pedra Filosofal. Eu, Robô ou a Divina Comédia. Escolhe um dos três. Harry Potter, claro. Harry Potter ou a Pedra Filosofal? Não pode ser outro. Tem que ser a Pedra? Filosofal. Ô, Félix, qual foi o mais próximo que você chegou de uma Pedra Filosofal? Cara, é melhor eu não responder essa pergunta. Não era bem a Filosofal, né? Não era. Tá bom, era tá outra certo. Pedra. Muito bom. Ô, Mikali, você respondeu aí, Mikali? Mandei pro mundo. Mikali, vem cá. Baba. Hoje, antes de sair de casa, você tomou pergunta. Um banho hoje, bem tomado? Olha, geralmente, vou ser sincero. Não, né? Eu tomo banho geralmente à noite quando eu chego de sábado também. De manhã, quando você acorda, não toma banho. Eu tenho o hábito de tomar no finzão do dia. Finzão do dia. Aí então, eu fecho o dia. O cara é o Jacquin, ele não toma banho. Nesse momento aqui, eu não tomei banho ainda. Mas a última vez que eu tomei foi ontem meia-noite. Então, por debaixo desse roupão, tá complicado. Né? Não, tá tudo cheirosinho. Cheirosinho. Tá mesmo? Cheirosinho. Às vezes, no muito calor, quando tá muito calor, eu tomo dois banhos por dia. Aí dois? Dois. Tá, isso é mas bom. No meu geral, assim, rotina, antes de dormir, assim, não recolher a noite. Muito bom. Qual é a sua certidão sobre as suas respostas no quiz até agora? Porque eu quero muito que você erre, cara. A minha assertividade? Eu quero, isso. Eu quero muito que você erre, porque eu tô na vice-liderança, Eu digo o seguinte, Gui. A primeira, eu tenho quase certeza do driver, né? Que eu errei. Graças a Deus. Tenho quase certeza não, tenho certeza absolutíssima. Boa. Essa agora, acho que eu posso ser acertado. Tá bom. Gostei. Vamos lá, Mikali. Fala, ó, Capcom pra você, tá, Cross? Especialmente pra você. Ô, fala Capcom, aí o que a Capcom fez agora, Mikali. Que eu não ouvi essa falar é boa. O Cardozão que inclusive puxou aqui, ó, que é o seguinte, a Capcom... Vocês viram a notícia das Tartarugas Ninja? Para você liberar o conteúdo de Tartarugas Ninja no Street Fighter 6, que foi anunciado, foi muito legal essa colaboração, você vai ter que gastar quase R$500. Não, calma aí. Cada skin de tartaruga, singularmente, custam $15. Singularmente. Para você ter todas... Aí é R$500. É, tem até os valores aqui, ó. O jogador que quiser adquirir... Mas espera, antes de falar dos valores, Mika. Claro. Se eu quiser ter o Michelangelo, quanto eu pago? $15. Se eu quiser ter o Leonardo... Mais $15. Isso. O Rafael. Mais $15. Exato.
E o... Exatamente. Donatello? Donatello. Donatello é set doll, porque ninguém quer ele. Inclusive o Cardoso tá hypado. Brincadeira. Como assim? Eu também. Ele é que tem um bastão longo? Como é que não gosta dele? Ah, o Donatello longo. Do bastãozão? Bastão longo. Qual é o dos dois garfos? Você prefere do bastão longo? Rafael. Mas você gosta do bastão longo, não é? Eu gosto do bastão. O meu favorito é o Michelangelo. Falar normal. Michelangelo, engraçadinho. É, ele é engraçadinho, eu gosto dele. Eu não lembro mais dessa cara. É até sacanagem. O Leonardo tem duas espadas, ele é muito mais bolado do que os outros, né? É, o Leonardo é o azul. O azul. O laranja é o Rafael. Pois é. Não, não, o Rafael... Michelangelo, vermelho é Rafael. É, o vermelho é Rafael. O roxo é o Donatello. O laranja é o Michelangelo. Isso. Que triste, eu lembro dos tartarugas. Agora, temos os valores em reais. Valores em reais, manda aí. Que é assim, vai. Ó, o jogador que quiser adquirir as skins vai ter que investir primeiramente R$266,90. Quando comprando um pacote de 2.750 moedas, que custa 239. Tá bom. E mais 250 por 26. Ok. Tá bom. Aí a gente vai pra isso daqui, ó, logo depois. O quê? É, pra quem quiser as máscaras clássicas coloridas, né, vão ter que gastar 250 Fighter Coins em cada, que custa R$26,90. R$26,90 é uma máscara? Exato. Não, e assim, Cross, olha só, com todo respeito. Olha que coisa ridícula. Vai pagar R$30 nisso aí. É. Deixa eu ver. Tem. Entendeu? Aí, bota, não, bota aí mais na tela. Tem lá, cara, a máscara do Michelangelo aí, ó. Sacanagem, Quero ver, quero Porque ver. Porque não é um personagem que vira o tartaruga, não. É aquele o modo que você cria o teu boneco, entendeu? Aham. Uh-huh. E aí, cara, assim... Desculpa. Não dá. R$30 isso aqui? É feio. Não, não dá. Mas nem pro... Mostra aí pra gente o... Mas nem pro maior fã de Tartaruga Ninja, com todo respeito. O quê? Ô, Cardoso, você é o maior fã de Tartaruga Ninja? Ele queria muito, cara. Eu adoro também. Ele ficou a semana inteira falando, cara, muito caro. Você queria ter a faixinha das Tartarugas Ninja? Aqui? Aqui? Tá bom. Aqui a baixinha. E os filmes da tartaruga são muito ruins, mas falaram que esse novo é bom. Fala que esse novo é bom. Fala que esse novo é bom. Aí, mano. Isso, gente. Tem um último aí que saiu que é bom. Fala aí, porque tem outras coisas que eles estão vendendo. O que tem? Qual que é o tem, Mega tem. Fox? Aí, ó. Não, esse aí é a skin, mas tem a imagem no próprio post, tem a imagem do cara com a... Essa aí é da hora. Pode mostrar a própria matéria do portal. Pode ser a matéria do portal. Tem, no portal tem. Porque olha só, Dave, as outras coisas que tem. Ele também inclui um conjunto de adesivos. Adesivos. Aí mesmo, vai descendo um pouquinho. Tá? Ali, ó. Por 100 moedas, emotes por 200... Tá aqui, exatamente aí, ó. É logo embaixo, é só descer um pouco. Quadros de câmera de 100, papéis de parede, personalizados também por 100. Ao total, os jogadores que quiserem o pacote completo terão que gastar 5.300 Fighter Coins. Que o que dá, em reais, 480 pila. Tem um detalhe. O personagem completo, o Street Fighter, o Rashid, é mais barato que uma skin. Que isso? Aí, ó. Olha aí, galera. Peraí. Isso aí não. Não, quem tá que é isso? R$30 isso aí. É no World Tour isso aí, né? R$30 reais tour, né? Essa máscara aí. Entendeu? Essa máscara tá meio medonho, né, cara? Não, tá meio doido. Esse olho tá meio... Tudo bem, é da tartaruga, mas tá meio medonho. Sei lá, um Batman... Nossa, velho. Como é que é um Tim Drake versão... Não, e o olho branco, né? Tipo, não tem... Porque até o Joe C, a tartaruga ninja, tipo, você bota aqui e o teu olho aparece ali, né? O cara tá com o olho... Mas acho que essa é da clássica, né? O olho era todo branco, né? É exato. Todo branco. Exato. Mas tá estranho mesmo. Tá muito estranho. Inclusive, eu tô lá pra ver esse filme novo aí. Não tem Splinter. Nem tem Splinter ainda. Que vacilo, cara. Então tá aí, Shredder. Né? O Shredder era foda. Muito essa collab foda, aí da... Nós gostamos sempre de falar de como eles abusam do nosso bolso, né? Pois isso daí realmente foi sacanagem. Mas eu tenho uma pergunta sobre a Capcom, pro Cross, essa aqui. Ah, me deixa em paz. Cadê a DLC do Resident Evil 4? Cara, Separate olha, boa the pergunta, ways. Boa pergunta. Aliás, eu quero jogar pra mesa isso também. Você me perguntou, eu vou te responder e vou jogar pra mesa. Vocês conhecem, a do chat também, uma empresa que mais perde o timing pra fazer as coisas do que a Capcom? Porque, olha, vamos lá, Resident Evil 4 Remake lançou um hype absurdo. Foi uma bomba. A maioria adorou o jogo. Pra mim é muito melhor que o clássico. Aí, pô, um mêsinho depois, tome. Eida, não. Quanto tempo faz que lançou mesmo, o Resident Evil 4? Foi abril, não foi? Foi abril, eu acho. Gente, março. Foi março? O que vocês acham disso, cara? Ah, que eu demora, achei... perde o timing. Você lembra do DLC do Village, que perdeu o timing também? Sim, todos eles perderam o timing. Nossa, perderam do Village perdeu e muito o timing. E foi esvadinho. Não, é louco. E assim, quando lançar... Do 7 foi um pouco antes, foi legal. Né? E foi legal, Gui. A das fitas, né? Gostava da Marguerite lá. Foi rápido. Não, eu joguei aquela que foi parecida com o do... Não é? Não tem uma que é aquele essa. Que é em primeira pessoa dele metendo no palco. Não, a do Cris é gratuita. É gratuita. É Not a Hero.
Que Tarakama, isso, que a Margarita vem Hero. Com a comida e aí... Isso, essa aí mesmo. Esse é o Itamas Dai? Não sei, mas essa aí é boa. Não, essa é muito boa. É muito boa. O puzzle muito irado. Esqueci o nome, é Zoe. Mas a Nota Hero que você a falou... A do tio dela é End of Zoe. Isso, End of Zoe. Mas obrigado. O Nota Hero é legalzinho até. Eu gosto do Nota Hero. E ela lançou logo depois do lançamento então, do set. Então, foi gratuito, foi muito acima do que poderia ser por ser gratuito. É. Né, o Nota Hero. Mas é assim, vai sair a... A gente não sabe se cross, vai ser só uma Secret coisa. Ou vai ser assignment. Separate Ways. Separate Ways. Só uma coisa. Quando sair, cuidado, jogar, cara. Mas tipo assim, perdeu o time. Cuidado perdeu. Com... Você, eu tenho 6 lâminas na sua mão. Ah, não. Peço desculpas. Perigoso. Né? Com isso aí você raspa muito zumbi. Verdade, imagina fazer a barba do zumbi assim, ó. 6 lâminas na mão? Com 6 lâminas pode balançando utilizar. As 6 lâminas assim? Não. Mas poderia. Você sabe aquelas armas que você desbloqueia quando zera o residente? Se você zerar em menos de uma hora? Diz, você vai desbloquear um The Razor. E vou te falar, com essas 6 lâminas, é mais forte do que a bazuca, tá bom? Bom, agradecer ao José Leandro, mano, 10,90, muito ousadia da senhora Capcom. Pois é. Verdade. E ousadia não falta pra Capcom, realmente não tem como a gente dizer que não. E alegria só, também, hein? Depois de muito tempo sem ter absolutamente nenhuma informação, agora nós temos aí que dia 20 desse mês teremos uma demo do Black Myth Wukong. Ô, louco, o jogo existe chinês, mesmo? Pois é. Nossa. Essa demo só será realizada na China, então não teremos acesso aqui. Mas foi revelado hoje que Black Myth Wukong estará na Gamescom. Aí, ó. E legal, aí, ele sabe o que eu acho? Eles vão anunciar que essa demo vai estar disponível pra todo mundo. Pô, ia ser legal, né? Eu acho que vai rolar. Lembrando que essa demo vai sair na China dia 20, vão jogar lá, não vai ser pro resto do mundo. E dia 22 tem o Open Night Live, que é o evento do Geoff Keighley. Estaremos aqui pra cobrir esse evento com vocês. Todo mundo vai estar junto aqui. Hã? Como quem? Com vocês. Ah. Entendeu? Tá, não sei. Com vocês. E veremos se tem. Porque o Black Myth é aquele jogo que a gente já cansou de falar aqui, que parece até mentira esse jogo. De tão incrível que parece que tá. E aí os caras desaparecem, a gente não tem mais informação nenhuma. É um estúdio chinês que quase nos comunica aqui. Eles têm uma empresa que eles contrataram pra fazer o marketing aqui, mas também os caras não falam nada há muito tempo. Então, teremos aí. Ele parece ser um Souls-like também, né? Então, não, parece meio Souls-like, meio God of War. Parece assim. Eu acho que no. Tem cara de ser mais fácil que os Souls, né? E ele, assim, ele chega a ser inacreditável pelo tanto de coisa acontecendo na tela, né, cara? É muita partícula, sim, é muita informação. Muita partícula, é um jogo que é aquilo que apareceu é bonito demais pra ser real. É por isso que todo mundo desconfiou. Porque, cara... Esse é o que o cara que vira uma mosquinha. E aí ele... E a gameplay, os bosses bem feitos bem da hora. E tal. A gente até falou Esquema de pirâmide. É. Mas é incrível como Souls-like tá na moda, né? Que bom. Nossa, que nunca bom. Vi... E que esse permaneça. Ano teve muito Souls-like, cara. E ele é... Vai ter o Pinóquio. Vai ter o Lords of the Fallen. Teve o Remnant agora. Muito Souls-like. Ele é livremente baseado, esse jogo, naquela... Naquele conto chinês muito famoso, ele é chinês inclusive, chamado Jornada ao Oeste, né? Ou Odisseia ao Oeste. Do macaco. Tem um jogo, exatamente, são vários animais, mas a figura do macaco é muito forte. É o Rei Macaco. O Goku, na geração retrasada, tem um jogo muito bom, para quem quiser uma espécie de similar aí, que é o Enslaved. Lembra do Enslaved? Não. Que é muito bom de aventura. Sabe de quem que é? Da Ninja Theory, tá no inclusive. Game Pass, eu não me engano. Ele é da Ninja Theory, esse jogo. Por isso que tá no Game Pass. Galera do Xbox aí, eu não tenho certeza se eu comprei ele pra... Porque assim, no Xbox Series X eu tô comprando tudo que eu posso do 360, porque eu adoro... Pra jogar lá na retro. Pra jogar na retro. Inclusive eu vou fazer logo umas lives aí. Faz o do Enslaved. Então, e aí quem tá no Xbox aí, tá ou não tá no Game Pass? Eu tenho ele, mas eu não lembro se eu comprei ou se eu baixei no Sabe no que agora Game Pass. Eu também de cabeça aqui preciso ver se tá no Game Pass, mas ele é um jogo da Ninja Theory, que hoje é da Microsoft, e ele é um jogo de aventura, em terceira pessoa, com plataforma, com combate mano a mano, com exploração, baseado no mesmo conto que o Black Myth Wukong é baseado, né? Jornada ao Oeste. Entendi. Muito bom, Enslaved. Ó, o Neto Valdeir mandou R$20 e falou, falando Resident Evil, cross humano de qualidade, estamos aguardando o review do filme animado Resident Evil Death Island. Aí, o filme está disponível do Blast PTBR oficial na plataforma. Aí, pra você. Depois da série, eu não me animo com mais absoluto. Você nem viu a série, Cross. Eu que tive que ver, por todos. Não, eu vi um pouquinho, não é bem assim. Você tem que ver tudo pra garantir a qualidade, Cross. Ô, Dava, você tem que ver ela dançando, Cross. Vou te fazer uma pergunta. Ela dançando, Cross. Você maratonou os 8 filmes da Mila? Não. Então pronto, eu fiz essa merda comigo mesmo. Mas eu vi os 8 filmes da Mila também, só não maratonei. Não. Esse é o problema. Aí, peraí. Esse é o problema. Então assim. Mas eu acho que é menos ruim, né? Os clones do... Pô, o primeiro filme da Mila é bom, velho. Primeiro é. Eu gosto do primeiro. Agora, peraí, mas o Goro não ficou trevoso, carecão? Não, ficou feio, cara. Não, ficou feio.
Eu preciso da juba dele. Tá bom, então beleza. Ficou feio. Mas assim, eu não me animo não, cara. Esse novo filme aí, eu tava falando com a Monique, ela já tava falando que também tava meio não sei o que lá. Eu já não tava animado pra assistir. A única coisa que me faria assistir é realmente ver o reencontro de toda a galera. Pô, tá o Chris, tá a Jill, tá o Leon, tá todo mundo. Ó, legal. Mas eu realmente não me animo não com... Não sei, com animação não me animo mais. Entendo. Rapaziada... Vamos então para agora para assistir, fazer o react da semana com os vídeos que a gente selecionou aí para vocês, tá? Vambora. Bom, vamos lá. Takeshi, manda pra gente. Começamos com o quê? Qual que é o primeiro react do dia? Takeshi, mandou bem. Olha, no quiz, hein? Deu uma chamada aí no segundo quiz aí que foi... Olha só. Primeiro você... então... Vamos. Celebridades no Mortal Kombat. Ah, isso é muito legal. Isso foi feito por inteligência artificial no Midjourney, tá certo? Ah, onde ferramenta. O cara botou lá, fez um vídeo com vários personagens, né, reais que existem no nosso mundo, como eles seriam dentro do Mortal Kombat feito com inteligência artificial. O próprio Ed Boon, né, que é o criador do Mortal Kombat, ele compartilhou em suas redes, ele gostou pra caramba e ele deixou uma mensagem, falou assim: qual desses vocês gostariam de ver no jogo? Né? Oh. Então dá o play aí. Vamos, puta. Quero ver o Kroos reproduzido nisso aí. Bom demais. Opa. Eu escolheria o Kroos. Vai, você me escolheria? Celebrity Combat. Ó, vamos lá. Celebrity Combat. Cadê o áudio? Ele mandou... Calma aí, que nem começou. Bom, só lembrando, galera, que logo depois dos reacts a gente vai ver os vídeos e áudios de vocês do grupo do WhatsApp e do Telegram. Então, se você não tá lá, clica no link da descrição pra entrar no grupo do Telegram e interaja com o nosso post da live. E, se você é membro, você pode entrar no nosso grupo exclusivo do WhatsApp. Então, vira membro. Dá um F5, Takeshi. Lá na nossa... O Twitter é uma praga pra vídeo, cara. Ah, não. Twitter o é horrível. Na real. Isso aí, o original é do Reddit, na verdade, né? Ah, tá. É que o Ed Boon retweetou, né? Ele botou, cara. Não, a música é a música do Mortal Kombat do filme lá, incrível. Não, muito foda. Bora. Vamos ver, hein? Vamos ver, hein? Ó, o Joe Biden. Incrível, presidente dos Beyoncé. Beyoncé. Não, ficou muito bom. Ou o Elf. Não, o Elf ficou isso. O Pope Francis. Pope Francis. Rapa não dá. Merkel. O Trump, a Merkel. Isso, cara. Ó, o Ronaldo. Não, esse tá incrível. O Cristiano tá muito bom. Ó, o LeBron James. Ó, o Mark Zuckerberg. Kanye West, Xi-Ping. Nossa, até o Xi-Ping. A Oprah. O Einstein. O Einstein é muito maneiro. Poderia ser o Kim Jong-un. Muito foda. O Jack Chan. Claro. Foda. Tinha que ter, cara. A Hillary Clinton do Direto do Inferno. O Putin com o urso. Com o urso, claro. O Elon Musk. Jeff Bezos. Oh, tinha que ser oficial. O Hawking. Steve Hawking. Ah lá, moleque. Não. Mother Teresa. Record Reptiles do Pink Floyd. O Shaquille O'Neal gigantesco. Nossa. A Rihanna. Shakespeare. Marilyn Monroe, Washington. Tchau, Gordon Ramsay, chefe. Gordon Ramsay. EGB é uma juíza, isso aí, nos Estados Unidos. Obama, tinha que ter Obama, grande claro. Obama. Tom Cruise. Ah, ficou no Piano, cara. Aí, pô. Moleque, a Rainha Elizabeth. Aí seria chefe. Curry, é o secretário. Taylor Swift. E o Gandhi. Mas o Gandhi... Olha que bufado The Rock, mano. Oppenheimer. Nossa, Oppenheimer. Ah, tem ela, até as skins. E tem as variações, olha lá. Que isso. Ice Joe, Bonnie Biden, botaram ele de caveira. Era, incrível. Agora, dá pra fazer uma luta massa entre Kanye West e Taylor Swift. Aí, ó. Dá. Exatamente. A Beyoncé também, que a Beyoncé também está envolvida nesse caso. Lembra que ele fala, a Melette Finish, mas a Beyoncé, né? E dá pra fazer o Einstein contra o Oppenheimer. O Einstein eu achei muito exatamente. Da hora. Exatamente. Ficou bom, né? Muito da hora. Cara, muito legal isso aí, tá? Meu favorito foi o Einstein. Eu só achei meio vacilo a skin do Biden, que de esqueleto, que ele tá quase lá, né? Que absurdo. Tem o Bonnie Biden. Tem algum efeito sonoro pra isso aí, por favor? Que isso. Não. Tá bom. Certo. Tudo bem. Mas agora, o Cristiano Ronaldo ficou muito bom. O Cristiano Ronaldo Free Fire aquele, tá ligado? É, né? Que tem skin no Free Fire que é da galera. Ele chama no Free Fire. Como é que é o nome? Cronos. Cronos? Eu não sabia. Eu pensei que era o Ronaldo mesmo. Pô, e o The Rock ficou maneiro. The Rock gigante. Veiudo. No Fake Nery. Fake Nery. Shaquille O'Neal. Veiudo. Veiudão? Veiudaço. Fake Nery, eu acho. The Rock. O Fake Nery vascularizado. O Shaquille O'Neal ficou parecendo um chefão do Final Fight. Que é isso, rapaz? Gigantescão assim. Fala nisso, como é que tá o Fake Nery lá no Flow? Deixa eu dar uma olhada. 60 mil pessoas. Caralho! Fake Nery, né? Não é pouca coisa, né? Maluco, é muito bom realmente. Você nunca viu. O que a gente tem mais agora, Takeshi? Ah, não, primeiro, calma aí, que a gente vai estrear uma novidade aqui. Agora. Novidades em breve? Bota aqui em mim. Ou agora mesmo? Agora. Cada vídeo que a gente assistir, a gente vai dar uma nota. Que é o quê?
de 0 a 6 lâminas. Então, boa. Por exemplo, se eu falo aqui, um de nós vai dar nota para cada vídeo. Não, peraí, eu não entendi. Você pode explicar de novo? É de 0 ao quê? De 0 a 6 lâminas. 6 lâminas. Bota na tela o que vai acontecer se alguém der 6 lâminas pro vídeo. Bota. Consegue botar aí? Cadê? Aí, ó. Oh! 6 lâminas. Tá certo? Ah, então vamos lá. Sim, hein? Eu vou primeiro começar com o Fênix. Quantas lâminas você dá pra esse vídeo, Fênix? Esse vídeo do Mortal Kombat eu dou 4 lâminas. 4 lâminas, quatro então, lâminas. Para esse vídeo. Eu acho que ele foi conservador aí. Ele foi conservador. Um vídeo ok. Meio... Eu daria 6 lâminas, tá? Só adianto pra você. Deu Miguel. Não. Olha, eu dou 6 lâminas pra esse vídeo. Muito excelente. Bem. Muito bem. Excelente. Boa. Qual o próximo vídeo que a gente tem aí? Próximo vídeo. 6 lâminas. A gente tem aqui... Não, peraí, Adam Sandler. Não, é um... É uma... Ah, não é sabia. Um só da nota, entendeu? Ah, não. Entendeu? Ah, o senhor falhou na explicação. Você não prestou atenção. É verdade, só tô metendo. Boa. Qual o próximo? Adam Sandler no God of War. Você viu isso aí? Eu vi esse. Vocês lembram que o ator Adam Sandler... O ator... Você viu esse? Ele é muito bom, O ator Adam Sandler, ele fez um filme... Mas já vi há muito tempo, tá? Ele fez um filme antigo chamado O Paizão. O Paizão. Certo? Que é muito bom. Muito bom, diga-se de passagem. O Adam Sandler é foda, e aí eles colocaram o Adam Sandler dentro do God of War sendo pai do. Mas o legal é quando eles pegam as falas e conectam, né? A gente vai parando esse vídeo porque tá só em inglês, a gente vai ter que traduzir. Vai lá. Mas bota aí. Mas eu não vi tudo também. Um minutinho. O Adam Sandler, cara. Ele eu gosto do Adam Sandler. Ele é muito bom. Ele é muito bom. Joias Brutas. Calma aí. Aumenta um pouco aí. Não. Primeiro para. Tem que tirar a legenda automática pra gente ler porque tem duas legendas. Tem duas. Então volta um pouquinho aí. Aquele dublador icônico dele. E aumenta um pouco aí. Do Adam Sandler. Dublar isso aí, cara. Muito bom. Vai ficar maravilhoso. Vai lá. Boa, hein? Ó, o play, ó. Aí é o baldo, sabe? Hora ruim. Volta depois e aí eu luto com você. Sou covarde. Extremamente covarde. A gente vai ver se sou covarde. Tá perdendo sangue. O que você tá fazendo? O negócio de segurar a mão. Cara, que absurdo. Não, volta aí. Não, volta aí só pra você. Calma. Volta só pra gente entender o que foi essa sequência. Ele fala aqui, é o seguinte. Volta mais um pouquinho. Aí. O Atreus pede ajuda. Pede ajuda. Aí o Atreus tá mal. Ele fala: você quer ver eu me machucar? Vai te animar isso? Aí ele toma a porrada do troll, entendeu? Olha lá. Pra ficar equivalente. Você quer ver eu me machucado? Isso vai te animar? Aí o troll ali. Aí ele vai. Ah, entendi agora. Toma. Por isso que ele tomou uma porradona. Toma essa porrada. Cara, isso tá muito bem feito. Ficou muito bem feito isso, cara. A iluminação que eles colocaram no ar. Incrível. Olha lá. Sabe o que é bom? Fumar maconha. Parece que tem um crume atrás. Não, isso é muito bom. Para aí. O Baldur fala: sentiu minha falta? Aí ele responde: quando eu não tô com você, eu só tô pensando em você a todo tempo. Que é isso aí agora que ele faz, né? Maravilhoso. O Adam Sandler é maravilhoso. Pode ir. Clique, eu adoro esse filme. Aí você pensa nisso também? Cara, muito bom isso aí, cara. Muito bom. O filme ele passa isso com o moleque, mas eles fizeram uma montagem muito boa. Olha que... Boa! Aí descendo o cacete. Olha meu filho. Nada demais. Não, tô tranquilo, não aconteceu nada não. Caralho, que coisa incrível, cara. Isso não, esse é final pra mim. Cara, sensacional. Muito bom, maravilhoso. Sensacional isso aí. Então vamos lá, Mikali, quantas lâminas você dá pra esse vídeo? Ah, 6. Seis lâminas. Esse é. Facilmente. Muito bom. Esse né, é incrível, realmente. Esse não tem como. Não tem como. Nem como. Que mais que a gente tem? Tem mais vídeo? Temos. Vamos lá. Eu quero um trailer. Não tem trailer esse. Pô, mas tô gostando do nosso sistema de avaliação com as lâminas. É. Também gostei. Excelente. Achei tem que muito ser honesto. Legal. Por isso que eu dei 4 lâminas pro vídeo do Mortal. Sentiu. Que ele é bem feito. Só que assim, fica desejando. Deixa desejar. Deixa desejar? É. Mas você é muito, muito sabe por exigente. Que eu sei que você deu 4 lâminas? Criterioso. Tá porque bom. Não tinha o Gabe Newell ali na inteligência artificial. Pode ser. Aí você daria 6. Pode ter. Você já pensou? Imagina ele com as facas. É, pô. Ah, verdade. Pô, com 12 Steam Decks assim, esmagadores, assim, ó. Podia ser. Podia ser. Eu prefiro também, as facas né? como arma. As facas, o Steam Deck é meio chulo. Qual o próximo daqui? Cara, você chulo sabe até o modelo perante. Né? Calma aí, deixa ele falar. Qual o próximo? Flixbus, a marca internacional... O que é isso? O GTA 6 é o mais... GTA 6. Então, a gente viu semana passada o cara que descobriu. Esse cara que a gente vai ver agora... Ele investigou e ele fez um vídeo curtinho mostrando as coisas diferentes do GTA que ele descobriu. Tem várias coisas muito interessantes, tá? Vamos ver. Então vamos ver o GTA, né? Bora. Ó, GTA.
Boa. Beleza, vamos lá então. Pode, ir, pode dar online. Isso, esse aí a gente vai pedir pra parar também, tá? Vai lá, dá o play. Tem umas coisas muito interessantes. Hoje tem um online que você nunca viu. Ué, ele... Aí ele tá, né, só falando como ele achou o... Edição de youtuber. Edição de youtuber, exato. Vai. E ele vai... O Zen é o aplicativo que ele tá jogando. Aí primeiro essa tela, né, com os cinco personagens. Nossa. E a criação de personagem é toda diferente, não, né, nesse negócio aí. Isso aí não existe. É, isso, mom, isso tem lá, ó, dá um pause aí, dá um pause aí. Aí tem lá, mãe, sono, pai. Aí quantas horas de sono você tem, friends and family, quantas horas, esporte. Muito mais complexo. Muito mais complexo, né? Mas aí tem as coisas engraçadas ali, que é fazer festa, trabalho ilegal, couch potato, que é tipo batata de sofá, tipo, o cara fica, sabe qual é, quanto tempo você perde nisso. Isso me lembrou um pouco The Sims, quando seu personagem tá, tá insatisfeito, ele tá triste, você quer ir lá e fazer ele ficar, né? É, lembra um pouco coisa do The Sims. E tá ali, ó, assign 24 lifestyle hours to procedure, pra você continuar, você tem que botar 20... marcar 24 horas nesses status aí pra ver como é que seu personagem ia sair. Uhum. Não sei, porque assim, no GTA Online, tipo assim, os bonecos não têm a mínima diferença um pro outro, né? Nada. É tipo, tudo igual. O que que isso geraria de diferente pros seus personagens no GTA Online, né? Uhum. Vai lá. Esses atributinhos muito legais. É, e mostrando aí como você mexia nos atributos e tal. Isso era a versão secreta aí do GTA que foi descoberta recentemente. Como que os caras tiram aí, isso? Pode parar aí? Ó, o logo era volta diferente. Volta lá, que o logo era diferente, o logo do GTA Online. É. Né? O logo era diferente e... É uma mudança sutil no logo do GTA. É, ó. É, né? Ver a versão que foi. Nossa, tem uma mudança... e olhando não é tão sutil assim, né? Olha o online que diferente. Online ficou mais esticado, né? Esticado, tá mais vermelho forte, né? Exato. Teve uma diferença no logo. Eu gostava também, mais do antigo. Do antigo não, do que nunca existiu. É, do que nunca existiu. Porque ele combina mais com a fonte. Combina, né? combina. Verdade. A tipografia aí é mais combinante. É. Pois é. O vermelho também é mais forte no que foi, né, e tal. Uhum. Vai lá, vou continuar. Curente. Aí os dois caras caindo, aí mostrando ali em cima, né, que a barra de experiência é diferente, né, mostrando os bonecos, aí essa camisa do Yeti, né? Que tem, velho, legal. Aí olha isso, que legal, pode parar. Ah, quando você morre... Quando você morria, ele te mostrava o golpe mortal onde foi. Onde tá vendo? Foi, que legal. E com aquela, tipo, essa tela de... De alvo, né, de stand de tiro, né? Do stand de tiro. E mostrava ali como você... Foi, né, como você morreu. E qual a arma que te matou, aparecia lá e tal. Engraçado quando eles desenvolvem umas coisas e depois joga fora, né? Joga fora, porque isso aí Mas o primeiro morreu com um soco no peito? É, soco, cara, um socão, cara. Baita soco. Aquele soco do Kung Fu Panda, tá ligado? Doido. É, os atravessa aí. Vai lá. É os dois dedos, né, que o Kung Fu Panda usa. Já recebeu um membro, muito obrigado. Aí tem, né, o apartamento de graça, lá. A gente viu isso. Nesse modo aí, que a galera liberou, não tem dinheiro, então eles não podem comprar nada que não seja de graça. Aí, ó, o inventário, né, é rápido, é diferente, as cores são diferentes, né? E aí ele vai lá pro apartamento, pro Eclipse Tower, né? Aí mostrando a XP que ganhava, como era a barra de XP que era diferente. O Rank 2 era palhaço. Nossa, a interface tem vários elementos diferentes, né, cara? Tem vários elementos diferentes. Ah, me deu uma saudadezinha. Dá saudade, cara. Isso só que eu tô sentindo, independente de qualquer modo. Pois é. Só tá me dando uma saudadezinha de GTA. Pois é, né, cara? Aí esse é muito legal. Mostrando que ele conseguiu fazer funcionar... Volta aí, que tem a imagem. Ele conseguiu ver a imagem do cara do que tá do alcatra. Ele conseguiu fazer funcionar, porque a gente lembrou outro vídeo, o cara não conseguiu fazer funcionar, ligar pra esses caras. Esse ele conseguiu fazer. E aí o que acontece? Mostrava que existia um sistema no lançamento do GTA Online de gangue, que você podia chamar um grupo... Aí, ó, cara do maluco, o Alcarta. Ah, ele você podia chamar que é um novo grupo... Um grupo de personagens pra fazer uma gangue com você. Que nem o GTA San Andreas, né? Tinha lá, bagulho de gangue. Mas o próprio GTA tinha o que a gente chamava de um nome, que era não posso reproduzir, mas tinha um cara que você chamava pra matar o seu amiguinho. Ainda tem, né? Isso aí, mas vai mostrar ele ligando pro Lamar, é diferente também. Tá. Continua aí, vai. Ele liga e para aí, mostra... Aí, ó, isso aqui. Isso. Você podia chamar o backup, aí tinha a qualidade de armas do cara, número de membros da gangue, né? E esse era um backup para o Lost MC. Então esse Al Carter era um cara do Lost IMC, tá certo? Continua aí. Aí tinha, e aí, né, pontos você podia, a qualidade das armas e tal, mas não, como falou, não tem dinheiro no online. É. Então, tá aí. Aí o Edgar Carlos é outro cara que é... Olha lá, para aí. Volta um pouquinho. Backups, né, ó. Esse aí é dos vagos. Você podia chamar a gangue dos vagos, mas não tem dinheiro, então ele não conseguiu chamar. É que esse cara também tinha foto. Um pouco depois. Tinha a foto, tinha a imagem do Edgar Carlos também, aparece muito rapidinho. Um pouco antes disso aí. Vai lá. E aí continua isso aí, que aí tem o Lamar. Lamar é incrível, né?
Lamar. É o Lamar. Aí o Lamar, ele vai falar assim, você quer os caras brabos ou você quer os totais psicopatas? A do Lamar é a melhor desse jogo. Vai lá, dá o play. A do Franklin é boa pra caramba também. Franklin é muito boa. So you want the tough guys or the total psycho? Do you want the tough guys or the total psychos? Tipo, você quer os caras brabos, psicóticos total. Uh-huh. E aí você podia chamar. Show. Era isso. Né? Mostrando final, aí crashou, mais... Crashou o PC. Crashou o PC e aí mostrando aí um pouco mais legal. Do que tinha no GTA. Legal, né? Legal. Algumas legal, coisas foram legal, descobertas. Legal. Qual a sua nota, Cross? Ah, olha, aqui os outros foram num patamar tão alto que esse sim eu acho que eu daria 4 lâminas. Quatro lâminas, então, para o GTA, o GTA secreto aí... Da rapaziada, lembrando, tá certo? Lembrando que tem The Razer com 4 lâminas também. Também tem The Razer com 4 lâminas. Mas seis, The Razer de 4. 6 lâminas, é outro nível, né, galera? É outro nível. Muito bom. O que a gente tem de... Ah, esse aí é muito bom. É o Harry Potter no EA Sports FC. Ah, moleque. Tá? Dá um pause aí, vou mostrar pra rapaziada. Foram 4 lâminas. Aí, olha, cara, esse aí, Cross, aí você vai ver... Vai ver o Voldemort com artilheiro. Quero ver. Vai ver o Voldemort artilheiro. Vai. A gente tá aí com Harry Potter. Lembrando, nos nossos grupos, mandem seu áudio ou o seu vídeo que a gente vai assistir aqui em seguida. Ô Pedro, temos aí áudios e vídeos aí da galera? Opa, já. Legal, já temos bastante. A gente vai já ver essa brincadeira aí. Então dá o play aí no Harry Potter do FIFA ou eSports FC, como você quiser chamar, né? Obrigado pro Israel RC, virou membro. Voldemort ali. Aqui é muito bom. Volta o Hagrid, moleque. O Harry Potter ali. E o Pepe? Você viu que o Pepe tá ali. Já tá, e tava encarando o Hagrid? E o Suárez ali. Pepe aí e o Suárez estão aí. É. Olha o Snape. O Dobby, minúsculo. É, Sirius. O cabeção do Snape tá... Olha o olho tonto. Olha o cabeção do Snape, cara, moleque. Cara, Hermione toda torta. Olha o Pepe ali. O Pepe tá ali, irmão. O Voldemort. O Voldemort é artilheiro, né, bicho? Muito bom, o campo é cara. No lugar do quadribol, cara? Lá em Hogwarts, bicho. Olha lá. Olha o Voldemort. Tá lá, esquece. Golaço, que legal, golaço do Voldemort. O Pepe aí comemorando com o Voldemort. E o Suárez. O Pepe e o Suárez comemorando. Olha o carrinho do Dobby, moleque. O Dobby é brabo, cara. E o Voldemort tá jogando no Dobby time é brabo. Adversário mesmo, cara. Isso é muito bom. Lá, o time do lá, o time da São Sanzerina. Voldemort, Snape, Pepe. Por isso que o Pepe tá lá. Ó. Porque o Pepe é Sonserina. Caraca, o chute do Harry Potter. Esse aí foi bom, hein? Foi. Muito bom esse aí, tá? Muito legal esse aqui. Quem que era? Era o Pepe e o outro jogador. Suárez. Muito legal. Bom, dessa vez sou eu que vou dar. Você dá que nota, dá? 5 lâminas. 5 lâminas. Você merece, tá? Pelo esforço. 5 lâminas. Pelos personagens grandiosos. Exatamente. E também dava pelo fundo maravilhoso de um castelo. Imagina jogar uma bola com fundo de roda. O ataque X aí a gente vai ver, não. Vamos pro próximo. Isso aí não tem nada demais, não. Vamos pro próximo. Qual é o próximo que a gente tem? Vambora. Maravilhoso, hein? Ah, sim. Aliás, na verdade, a gente vai ver agora, porque também foi revelado essa semana o Modern Warfare 3, vamos lembrar, que foi revelado. Então a gente tem esse aqui e a gente tem o trailer do Makarov. Tem aí, Takeshi? Makarov. Então, a gente vai ver. Foi um teaser do Modern Warfare 3 e depois a gente tem o trailer do Makarov, que ficou foda o trailer do Makarov. Boa. Tá? Vamos fazer também uma brincadeira com o chat? Ah. Quando a gente for dar as nossas notas aqui, aliás, as nossas lâminas, não são notas, são lâminas, dê a de vocês. Então, quando dava pra perguntar, Fênix, qual é a sua? E vocês já flodem aí no chat que quantas lâminas vocês dariam aí pro vídeo a seguir, tá bom? Esse é o Modern Warfare 3 is coming. Vai, boa. Bota aí o teaser. Mas a gente vai dar nota pro trailer do Makarov, porque esse é só um teaser muito rapidinho. Vai lá. E é legal porque o Modern Warfare tem essa cor verde, só que nesse virou vermelho, né? Indicando algo mais, né? Mais brabo. Brabo. Esse som de polícia é no vídeo? É. Ah, tá. Aí o Price lá atrás. Uhum. Legal. Modern Warfare 3, como teaser, já tinha vazado, né? Todo mundo sabia. E aí uns dias depois, eles revelaram o trailer do Makarov, que a gente vai ver agora, que ficou muito foda o trailer do Makarov. Ficou muito maneiro. Novembro, 10 de novembro, deram a data, né? E posso dizer pra vocês, estou hypado pro COD Modern Warfare 3, cara. Gosto de COD Modern Warfare. É só, cara, não tenho mais tempo pra jogar, né? Eu vou jogar a história, claro, mas... É bom que a campanha você fecha ali em 2 tardes, pô. Na campanha é tranquila. É. Pra mim é campanha. Fecha em 2 tardes ali, um abraço. Vai lá, taca aí o trailer do Makarov. Makarov. Você chegou a ver? Você viu esse aí? Não, esse não. Ficou maneiro, só o primeiro. Viu? Esse eu acho que o Cross vai curtir mais. Não.
Esse é filme, no caso, né? Porque... Imagina, isso aí é cinemática. É maneiro que as tatuagens dele vão se mexendo. Marginal, né, Crush? Não, marginal. Se tem tatuagem, é marginal. A gente já sabe como é que funciona esse mundo. Ah, isso aí já é imagem do jogo, né? O Crush falou com bastante convicção. É verdade, pô. Vai ser o grande... A gente imagina que seja o grande vilão desse... do Modern Warfare 3, né? O Makarov. Os caras sabem fazer acontecer, velho. Sabe, não, se tem alguém que sabe fazer trailer, é a galera do COD, né? É do caralho. É do caralho. Não sabe qual que é o lance? Vão ter o retorno de tudo isso aí. Ah, sim. Entendeu? Esse aproveitar, porque ano que vem tem GTA, né? É. Nossa, vai ver, é por isso que eles resolveram trazer o Modern Warfare 3. Porque foi muito sequencial. É, eles não era. Alternam, entendeu? Fala, não, cara, vamos ver o que tem pra vender aí. Modern Warfare, Ward, que tem a da Infinity Ward, né? Tá muito foda essa tatuagem, né? Vindo à vida, né? Sledgehammer e Treyarch. We don't know his next target, but we know ours. Fazendo outra tatuagem, tá fazendo uma faca no peito. E é o Makarov aí. Makarov. Parece um De Niro mais jovem, né? Maneiro, hein? Maneiro, legal demais. E ó, dia 17, vai ter um World Wide Review ainda pra dar um hype, hein? Dia 17, semana que vem. No mesmo dia do lançamento do Red Dead lá, né? É. Pois é. Bom, Crush, quantas lâminas você dá pra esse trailer? Eu gostei bastante, viu? Eu vou dar 5 lâminas pra esse trailer, tá bom? Gostei bastante. Boa. COD é COD, sempre muito grande. Se tem uma coisa que os caras sabem fazer, é hypar a galera. Posso fazer uma pergunta, Crush? Você deve fazer. Por que você não daria, por exemplo, 6? Eu não daria 6, porque pra mim, nenhuma que vá aparecer hoje vai ser melhor que o Adam Sandler. Muito bem, muito bem. Porque o Adam Sandler é pico. A galera dando 5 lâminas, 4 lâminas aqui no chat. O que que houve com o trailer do Reptile? Ele tá pedindo pra logar e... Não. Ué, mas você não tá no YouTube agora? Reptile. Where deve... is... Não, mas você não acabou de postar um vídeo que tava no YouTube? Reptile. Não, tem no canal do Mortal Kombat, no canal da própria Warner tem. O Gabriel Bessage mandou R$5. A cidade que tá aparecendo tá muito igual a Verdansk. Geral falando que Verdansk vai voltar na Warzone. É, se eles quiserem ressuscitar o Warzone, eles têm que, né, trazer. Ah, é porque... E por que que não consegue logar? Caraca, que bizarro que tá acontecendo isso, cara. Deixa eu ver aqui. Se abrir numa aba anônima... É, loga aí, porque eu acho que tem que estar pedindo pra logar, porque tem que ser maior de idade. Se vai logando ali, eu vou ir no banheiro, Fênix. Nossa, eu fui muito, cara. Eu não vou pedir ajuda hoje. De novo, né? Não, não precisa de ajuda hoje. Eu vim mixar essa coisa. O Harvey Specter virou mesmo pelo oitavo mês. Harvey Specter, mas o oitavo mês, ele tá aqui com a gente há um tempão. O Vendo Fogão Três Bocas mandou R$4. É porque o Cross não viu Monty Python no Elden Ring. Tem Monty Python no Elden Ring, muito bom. Cara, esse é o melhor... nome pra fazer uma propaganda do que você tá vendendo, né? Vendo fogão três bocas. Vendo fogão três bocas. Tá ali. Tá, é que três bocas é muita pouca boca pra um fogão. Você prefere com mais bocas, Guilherme? Tem que ser 5 bocas. Ó, conseguimos. Mas deixa o Cross voltar pra gente ver junto, porque esse aí é o melhor... O melhor que a gente tem é isso aí. Tem 6 bocas. Tem mais trailer? Depois, mais vídeo? Não. Esse é o último que tem. Tá bom. Então vamos para as perguntas. Vamos para as perguntas depois. Nossa, desse. Depois desse a gente vai para as perguntas da galera. E depois das perguntas a gente vai pro Fake Nery. A gente vai dar um gank no Fake Nery. Vamos mandar a galera lá pro Fake Nery. Eu acho que esse é o personagem que mais tô hypado pra jogar, cara. Ah, o Reptile é muito foda E eu gostei muito do redesign que fizeram do Reptile. Eu também. Porque, assim, depois do Mortal Kombat 3, a partir do 4, eles botam o Reptile como... o réptil, né? Ele, assim, tem cada design tosco do Reptile. Ele parece uma lagartixa. Pelo amor de Deus. Parece uma lagartixa. É uma coisa horrorosa. E, pô, o legal era ele ser o ninja. Tipo assim, ele era o ninja verde. E aí, assim, tanto no Mortal Kombat 2 e no 3, quando ele tira a máscara pra dar certos golpes e fatate, e a cara dele humana, ele tira a máscara de humano e tem a cara do Reptile. E aí, nesse, eles criaram uma história, porque no 9, quando ele volta... Aí depois, né, no 11... quando ele volta... Ele também volta... não volta como ninja. Ele volta como o réptil. E nesse eles botaram as duas coisas. E eu achei muito legal. Me lembrou do Homem-Aranha, pô.
Homem-Aranha? Lembrou um pouco o Lagarto, cara. Ah, o lagarto. Lembrou um pouco o Lagarto. Um pouco lagarto. Ele é um lagarto, né? O Reptile é um lagarto. E tem uns designs do Reptile que, pelo amor de Deus, viu? É. Mas ele é um personagem muito legal, um personagem icônico, né? Uhum. E nesse jogo nós temos Scorpion, Sub-Zero, Reptile, Rain, Wermack, o Smoke. Tá bem servido de ninja. Nós temos ninja todo. Tá faltando quem? Noob. Tá faltando Noob. Só que o Noob, ele é o Sub-Zero, no caso. Então, assim... Sim. Será que na história o Sub-Zero morre e volta o Noob já? Não foi revelado. Eu acho que assim, como o Liu Kang tá criando esse universo, eu acho que alguns gaps como esse que você tá citando, Dave, vão... É, porque tem não tem um Quan Chi, em teoria, né? Então, exatamente. A gente não viu ainda, não sei aí, se ele... Né? É, exatamente. Então, sei lá, eu tô achando animal, assim. Tá bem servido de ninja. O Mário Fabre falou aqui, ó, o Reptile dos MK anteriores parecia o Bowser do filme antigão do Mario. Nossa, é mesmo, isso. Era uma coisa horrorosa. Tinha uns designs... O do 4, o Reptile do 4 não é tanto... É porque assim, no 4, vamos falar a verdade, no 4 tá todo mundo tosco, né? Porque ele foi pro poligonal mais... Desnecessário. Ele teve uma transição gráfica, o 4, lembra? Que foi zoado. Foi horrível. Então, né, tá faltando tremor, é verdade. Tá faltando o tremor. Tremor que veio Mortal X que veio o tremor? Acho que foi no Mortal X que tinha o Tremor. Que é o meio marrom. Ele é o vilão, o Tremor. Eu nunca consegui entender por que a galera tinha essa coisa com o Tremor. O Tremor é um personagem do jogo Mortal Kombat Special Forces, que o protagonista é o Jax. E é um beat'em up horrível. Horrível, tá? E o Tremor é o boss dessa porcaria desse jogo. E aí o povo clamou pela volta do Tremor e eles trouxeram o Tremor de volta, sinceramente. Né? Porque o... É verdade. Eu sinto falta de ter um ninja, porque bota ninja novo de outras cores. É. O Ermac não é mais o ninja vermelho, infelizmente. Eu gostava do ninja. Agora ele não é mais o ninja vermelho. Pois é. Bom, esperamos você, Cross, porque esse é o trailer do Mortal Kombat que revela o Reptile. Não só o Reptile, tem outros personagens também, mas é o trailer que mostra o Reptile, o redesign dele, que ficou muito legal. Taca aí. Toca ele pau. Gostei muito, muito, cara. Hypado, hein? Warner, Netherrealm. Nossa, já começou light. Já começa com gente morta. Assim que é bom, né, rapaziada? Pois é. Vamos lá. Começou light. As light as work. You just shape shift into anything you want. E aí ele pergunta, você se transforma no que você consegue? Ele falou, não, ele só consegue virar o lagarto ou ser a versão dele, né? E esse é a versão dele, lagarto, né? E aí, ele aí? Ficou legal. E ele tá o ninja agora. E ele fala que ele é o único da espécie dele que consegue se transformar nessa versão humana. E ele é meio que renegado por causa disso. Pela raça dele. Pô, a campanha parece que tá maneiríssima. Não, tá maneiro demais. Nível de animação. Aí, lutando contra a Kitana. Olha o fundo. Nossa, esse cenário é maneiro muito demais. Bonito. Que isso. Muito bonito. E aí ele faz. Você viu? Tem golpes que ele se transforma no lagarto durante os golpes. Eu achei muito foda. Você imagina esse fatale. Essa aí é a Ashura, que é um demônio. Que ela voltou aí e tal, e... Bom, sabe-se lá o que vai ser a história dela, porque o Liu Kang mudou tudo, né? É. Mas é o personagem... Aí que também, vem Deception, se eu não me engano. Olha então, as árvores assim, ali no fundo, com o um rosto. Deadly Alliance foi onde ela veio. Boa. Aí chamando o Sarex aí, os robôs são muito legais, né? Frenético, hein, velho? Não, tá maneiro demais. O combate... Outros que sabem fazer trilha é a galera da Netherrealm, né? Sabe, mano. É, muito bom. E, né, o Reptile, ele vai ser o Ninja Verde nesse, né? Voltou a ser o Ninja Verde, o que é muito legal. E aí tem esse aí, o Havik também, que é um outro personagem que veio, não lembro se é no Deception ou no Deadly Alliance também. Deception, tá? O Havik veio no Deception, que tá bem maneiro o Havik. A única coisa que eu falo, cara, é que esses personagens... E tem a Serena também, né, que como Camel. Esses personagens, tirando o Reptile... Tem vários personagens que não são dos mais famosos, né? Do Mortal Kombat. Eles estão criando, colocando o elenco muito... Nossa, o cara arranca o braço dele mesmo e ataca ela. Não, maneiro demais, e essa diaba aí? É a Serena, ela é um demônio e... Nossa, cara, olha isso. Que isso, cara? Nossa senhora. Nossa senhora, cara. Animal mesmo. Quero animal. Mais. Muito foda. Eu vou te falar que o Reptile tá meio galã, tá? Só queria dizer isso assim, tá. Ele tá meio Zac Efron. Não, ficou muito maneiro esse design dele. Eu adoro o Ninja Verde. Essa bola dele aí é um famoso, golpe famoso desde o... E o Striker de Striker. O Striker de câmbio, que é Striker. Então tinha que ter. Mais clássico, né? Essa daí. Você viu que alguns ataques dele, ele se torna meio Striker. Não. Olha o Striker, moleque, dando cacetete, olha lá. O Striker é muito maneiro, mano. Aí você perguntou onde é que esconde o cacetete, cara, semana passada. É verdade, ele mostrou. Nossa senhora. Sumiu.
Pô, mas o visual que eu menos gosto é esse aí, que ele é um bicho. Os ninjas são mais maneiros. Não, eu também acho ninja mais maneiro, mas acho legal ter essa parte. Não, porque é, no antigo era assim, ele tinha coisa que ele fazia. Tem opção fazia, também. É. Cara, isso... É uma dança, né? É uma dança essas brigas. Vai vender. Cara, as animações... Olha lá, o anjo. Maneiro demais, muito né? Muito louco. Nossa, nossa. Esse é o Fatality, né? Nossa. Nossa. Churrasquinho na brasa, filho, no chão. Igual costela. Maneiro demais. Louco. Maneiro demais. Muito louco, hein? Olha o Fatality Reptile. Ele fica invisível, olha isso. Toma. Cara. Engole. Simples. Pronto. Ai, nossa, que como que a Milena ainda tá viva, eu não sei, mas... É, tá se mexendo aí. Bom. O Gui até dá uma tampadinha no olho. Gui. É, um olhar, olho só, um cara, olho só. Cara, quando eu vejo filme de terror, animal. E o comeback pack, né, que tá bom. É incrível. Bom, não preciso nem falar. Muito bom, são cara. Seis lâminas pra esse trailer. É, esse são seis lâminas. Todo mundo, foi né? O melhor. São seis lâminas tá pra esse trailer. Tá vendo por que não pode facilmente dar seis lâminas? Porque esse aí é superior que o outro que foi seis lâminas, entendeu? Não. Peraí, eu acho que, na minha humilde opinião, fica pau a pau com o Adam Sandler, tá? Tá bom. Pois é. Boa. Vou deixar aqui no ar. Tá bom. Porque o Adam Sandler também é... É, se tivesse o Adam Sandler aí sim. Mas olha só, o Adam Sandler no Mortal Kombat? Olha, ia ser incrível. Sim. O Harvey Specter mandou R$5 e falou... Grande. Reptiles tá me lembrando os sinistros do God of War Ragnarok. É, mobs de Vartalfheim, verdade. Ah, é? O nossa. Rodrigo Starchak virou membro pelo 14º mês. Boa noite a todos. Chatões. É, galera, quero agradecer a todo mundo que tá aqui na live e agradecer mais uma vez pela grande audiência. Não esqueçam de se inscrever, compartilhar. Vocês que estão no grupo, a gente posta um negócio lá, compartilha pra ajudar. Ajuda bastante, verdade. A gente, tá bom? Boa. E agora a gente vai ver aí o que vocês mandaram pra gente, galera. Manda, né? Manda o bala. Salve do nosso Flow Games. Vamos ver quais foram as mensagens que vocês mandaram pra nós. O que a gente tem aí, Takeshi? Áudio, vídeo, com... tá primeiro? Pode mandar, vai. Qual que vai ser o primeiro aí? Boa, vamos ver. Vamos lá. Bom demais, hein, nossas vinhetas aí. Gostei, é, agora tem muito vinhetinha, louco. Esse chique. É fantástico. Chique gente. Demais. Pelo amor de Deus, cara. Chique no último. Deixa o like aí nessa live, mas não tem nada igual. Não véio. Tem nada igual, chique realmente. Deixa o like na live. Pode mandar aí o que tiver. Taca aí, primeiro, tá então. Queixo. Vai. Quem é ele? O Lucas Vitor, membro. Ah. Ele mandou essa imagem aqui falando que esse aqui é o Cross hoje. Caralho, parece é do Mega Man. Eu ou o Marcos Mion, né? É do Mega Man, é o Marcos exatamente. Mion. Pode ser o Marcos Mion eu. Também. Sou eu com o meu, muito com bom. Meu capacete. Muito bom. Gostei. Se não tivesse de camisa, seria igualzinho. Cara. Caralho, olha só. Mas é. Parece mais o Mion. Parece o Mion mesmo. Muito bom. Vamos lá, muito próximo. Bom. Chama o menino? Lucas Vitor. É o membro. Lucas Vitor, membro aí. É nós, Lucas. Tamo junto. Bora. Gostei. Vamos lá, então, próximo. Vem. Esse aqui é do Elvis, que ele mandou aqui. Sextou assistindo Os Brabos. Caraca, não. Peraí. Vamos dar uma olhada nisso aí. Vamos analisar o setup do cara. Olha o setup. Aquilo ali é o controle do Super Nintendo ali? Tem VR ali, ó. Vamos lá. O cara tem VR. Olha, tem VR. É o PS VR. Switch OLED. É o PS VR. Esse controle pode ser aqueles da 8-bit. Isso, pode ser. Wi-Fi. 8-bit Duo, né? Bluetooth, Wi-Fi, isso. Tem o OLED. É o OLED do Zelda aquele? Eu não tô conseguindo... Acho que não. Eu acho que não é no Zelda. É o OLED. Tradicional, parece. Ele tem... Mas que capa é essa no PlayStation? É, o Play, do Horizon, não é? Ele comprou... Personalizado o Horizon. Não é oficial, não. É personalizado. O Play 5 do Horizon. Eu comprei mais duas dessa base de carregar controle. Salva minha vida. Ela é muito boa, essa base. Escrito sala de jogos. Sala de jogos ali em cima. Legal, cara. Não, e olha só. Galera, quando vocês forem mandar... Foi muito legal essa foto que o cara mandou. A gente quer que vocês mandem mais disso aí pra gente, tá? Mas, pô, tenta tirar a selfie. A gente quer ver a sua lata. A não ser que você não queira, claro. Mas se você quiser mandar... E eu na parede ali é o mapa do Resident Evil do Village, porque teve um... Na edição não, de pessoa, não, não. Dá pra dar um zoom aí, eu acho que é Hogwarts Legacy. Hogwarts Legacy. É, mas vou falar pra vocês, e pra você, Fênix, pra te passar a bola. O cara tem uma OLED ali, meu amigo. Ele tem uma bela... Não, olha só. Não é CX, será? É, eu acho esse aí... É o pezinho. Não, esse aí é outro patamar. Embaixo, ele tem ali uma placa, ó. Jogos não deixam as pessoas violentas. Muito lag, bom. Lag sim. Que legal, cara. Que você tá bacana. Não, olha só. A gente consegue dar um zoom onde estão esses controles todos aí, Takeshi, por favor? É, dá uma... E ele tem o DualSense Edge, tá? Ele tem o DualSense Edge, a embalagem tá ali. Olha lá, isso. Boa. Desce um pouquinho pra gente olhar aqui. Eu queria isso aí vem no nosso grupo do WhatsApp, tá, galera? Ó, ele tem controle do Play 5, três controles Play 5. Aí tem controle Pro do Switch. É, o Pro do Switch. O que é isso que tá embaixo desse controle preto? Ali, abaixa um pouco. O que é isso? É a capa do... Não é a capa do Edge?
Ali? Não, a capa do Edge é na esquerda. Eu acho que eu já sei o que é. Aí, o que é isso? Os controles do PSVR. Ah, PSVR. Ele tem, inclusive, o... Então, aquilo ali é tipo um suporte para os controles VR. É um suporte. Você compra separado, porque eu não tenho isso, não. Separado. Olha as cordinhas, tá vendo? É. E aí, o controle do Switch, aqueles Joy-Cons. Joy-Con, e ele tem um controle transparente do que aquele ali? Não sei, esse é um controle customizado. Pode ter da 8-Bit Duo também. Porque é um controle Bluetooth, funciona em tudo. E tem do lado aquele controle de Super Nintendo adaptado, né? Controle de Super Nintendo. Se eu consigo ver bem, tá, por gentileza, vai um pouquinho no Switch, se você conseguir daí. É, vai pro Switch. Porque eu acho que ele usa exatamente... Esquerda. Cara, ele usa exatamente como eu uso. Do lado esquerdo, a borrachinha do Mario. Do Mario. E do lado direito, a borrachinha do Luigi. Boa. Exatamente como eu uso. E é um Switch OLED tradicional. Obrigado, Toki. Aí sobe, vai lá em cima, que ele tem coisa em cima também. Bem legal. Tem quadro do Mario Rabbids ali. Aí, ó. Ali, o quadro é do Hogwarts Legacy mesmo. É o mapa que vem junto com a edição de colecionador. Exato. Aí tem ali um LED do PlayStation. Tem um LED do PlayStation. Ele tem o fone do PlayStation, né? Dá pra subir mais? É, o fone. Mas aquilo ali é imagem de Cyberpunk? Aquilo ali? Aquela primeira ali? É de Cyberpunk. É Cyberpunk, sim. As três ali, ó. São três seguidas. Cartões postais, eu acho que isso vem na edição de colecionador, não é? Peraí, essa do meio é Cyberpunk? É Pacífica. Peraí, a gente acabou de fazer o CSI, descobrindo. Olha, ele tem a foto ali. Ele se formou recentemente, ó. Se formou recentemente. É, realmente. A Lug ali, ó. Alugue. O cara tem uma Lug. Não, tem Pokémon, gostei. Vários joguinhos. Esses jogos aí. Dá um zoom aí, Takeshi. Vamos ver o que ele tá jogando aí, que eu sou curioso. Tô vendo. Vixe, não dá pra ver, não, cara. Não, vou fazer o trabalho de CSI aqui. Rising físico, é isso que eu tô vendo? Final Fantasy, Gran Turismo. Ele tem um Cyberpunk ali. Ali, ó, de Play 4. Não, de cima pra baixo, vamos lá. Cyberpunk de Play 4. Gran Turismo 7. Qual que é? Final Fantasy. O terceiro é The Last of Us. Eu acho que tinha um deve ser The Last of Us, o parte 1. Tem um GTA ali. O 4, tem um GTA. Elden Ring. Elden Ring. The Last of Us, cara, que incrível. O quinto. O quinto, não sei. Qual que é o nome do amigo, Takeshi? Esse é o... Elvis. O grande Elvis. Resident Evil 4, tá? Né? Muito bom. Muito bom. Continua indo pro lado aí pra gente ver mais coisa. Pode ser. Vai. Amor, não sei o quê. Ah, aquele negócio de doces, né? Claro. Sala de jogos. Eu acho que acabou. E mapa pra baixo. Gostei. É muito... Aí tem o cara mais bonito. Nossa, o que é isso, cara? Que é o cara muito bonito. Ali, Takeshi, volta pra esquerda um pouco. Não, lá embaixo. Não. Nossa, que direita, obra de arte é essa, cara? Takeshi. Melhor entender. É mais pra direita. Nossa, é mais pra direita. Entendi. Desce aí, ali no Scorpion, né? Não. Ali, ó. Na esquerda do Scorpion. Desce mais um pouco aí. Vamos ver. 8-bit do. É, ele tem um negócio de roteador e tal, a sala de jogos dele. É. Legal, muito legal, hein? Muito legal. Obrigado aí, Elvis. Muito legal ver aí o seu setup. Mandem pra gente aí o de vocês também, tá bom? Que a gente vai fazer essa análise aqui, entendeu? Minuciosa. Tem até uma propaganda do celular dele. Uma investigação. Tô assim, ainda bem que não tem nada ilícito, galera. Quando for tirar foto, esconde os bagulhos. Exatamente, calma. Pelo amor de Deus. Isso aqui é um programa de família, tá bom, meu amigo? Vai se entregar. Bom, beleza. Próximo. Vamos que agora tem um vídeo com pergunta. Vamos lá, vídeo com pergunta. Ah, depois tem um grupo de membros do WhatsApp. Vai. Grupo de membros do WhatsApp. Não, então, manda esse depois. Falta um do quiz, não falta? Falta. Então a gente faz o quiz aí depois dessa pergunta. Vai lá. Tô ouvindo, não. Sem som. Sem som, é. Como chama o amigo também? É, volta tudo. Ah, não. Volta lá. Não precisa nem de som. Mara. Jogaram e desinstalaram de tanta raiva depois de zerar. Vocês ficaram tão putos, vocês pararam de jogar. O meu foi o Sekiro, que depois que eu zerei, eu desinstalei de tanta raiva que eu passei jogando. E Red Dead 2, porque eu já tava muito cansado, era muito longo. Obrigadão aí, valeu. Tá, ele perguntou como que é? qual jogo a gente parou de jogar. É isso? É, tava bota jogando, o vídeo não, de novo. Não, ou que a gente parou de jogar, ou a gente zerou e desinstalou de tanta raiva. Isso. Cara, que eu parei de jogar... com Tears of the Kingdom, não retomei ainda. Eu parei com Watch Dogs Legion, eu parei com... Recente, assim, que eu lembro. Watch Dogs Legion é o que vem na minha cabeça agora. Que eu, o resto eu fui até o final. Deixa eu ver. Esse daí é uma boa situação, viu? Watch Dogs Legion. Cara... Eu parei o Tears of the Kingdom, de jogo recente, porque começou a sair outros jogos. Nossa, é terrível o Tears of the Kingdom, né? Não, ele é um jogo... É ruim, cara. Ele é um jogo elegível a GOT. Elegível a GOT. É, cara... É ruim ou não é ruim? Elegível a GOT. Você falou que é ruim, jogar. Falou. Elegível a GOT. Acabou de falar que o novo Zelda é ruim e não deu pra continuar jogando porque é realmente uma tralha. Caralho, uma tralha foda. É. Esse cara, jogo é eu acho que o que eu larguei no meio foi aquele... Mas o que ele mostrou no começo do vídeo? Eu quero ver de novo. Cara, tem muito tempo...
vai pro inferno. Tem muitos jogos assim, na verdade. Tipo assim, um que eu lembro recente que eu tava jogando até com você. E que eu, pelo amor de Deus, não dá, foi o Ghost Recon. Qual é aquele Ghost Recon? Breakpoint. Nossa! Não, Breakpoint. Nossa, difícil. Com... Não, esse é muito ruim. John Bertal. John Bertal, isso. Nossa senhora. O Punisher, né? Punisher. Muito Punisher. Bom. Não, o Clock falou Gollum de Tom Hardy. Não, foi o Gollum foi o primeiro jogo. Olha só, eu não costumo fazer isso, tá? Todo jogo que eu compro na Steam pra fazer vídeo... Você zera. Não, não zero. Eu não peço reembolso. Tá. Aí tem um monte de jogo que eu jogo uma vez. É um jogozinho de pequeno que eu jogo só pra jogar pra mostrar. Mas eu deixo lá. Eu posso pedir reembolso. Eu não peço reembolso. O Gollum foi o primeiro jogo que eu pedi reembolso. Caramba, cara. Eu pedi reembolso. Me deram. Me dá. Okay, 2 horas ali, tchau. Nem, cara, eu não... Em meia hora eu tive 5 crashes. Mas você tem que ajudar a desenvolvedora, cara. Ah, vou ajudar sim. Ajudar o cacete. Não, crash é o pior. Quanto custou o Gollum? R$200. Pau no cu da desenvolvedora. Porra, peraí, né? Peraí. Não dá não, não dá não. Ah, o Luiz Carlos falou que eu larguei no meio. Pokémon Scarlet Violet, toda razão. Eu tentei, bicho. Tentei jogar aquela merda. Larga, vai ficar pro inferno. Próximo, então. Próximo aí, o que a gente tem? Vai. Muito bom. Ah, o quiz. Vamos lá. A última pergunta do quiz, antes da gente começar. Então? Vamos lá, então. Só um instantinho, vamos lá. Vamos lá. Vamos lá. Para o quiz é o último de hoje. Vamos ver como é que foi. Eu acho que não fui bem, não, tá? Assim. Oh, eu prometo que essa daqui foi o Mondoni que criou essa do quiz, tá? Ok. Vamos lá. Aí, ó. Vem. No Japão, o game Yakuza possui outro nome. Qual? Opção A: Ryuga Gotoku. Opção B: Cadillac Kyoryushinseki. Que isso, cara. Não é como ter alguém que fala do jeito certo, né? Shin Megami Tensei. Caramba, cara, gostei, velho. A gente teve palavras em japonês sendo faladas por um japonês que entende japonês. Incrível. Ô, Takeshi, posso respeitosamente pedir pra você só novamente repetir a opção B, que eu gostei do jeito que você... Gostei muito. Não, eu gostaria do conjunto completo. Pode ser. Fala pra gente. Vai lá, repete a pergunta e nos dê as respostas. Vamos. Então vamos lá. No Japão, o game Yakuza possui outro nome. Qual? Opção A: Ryuga Gotoku. Já votei. Opção B: Cadillac Kyoryushinseki. Opção C: Shin Megami Tensei. Caraca, que da hora, velho. Bom demais, muito bom. Legal. O Thierry Hunter acabou de virar membro. Cara. Pode entrar. Obrigado, no nosso grupo, tá bom? Entre no grupo do WhatsApp. Quanto estamos no grupo aí, ô Pedro? No momento, 530. 530, então muito. Ó, vai. Rolou um peidinho, né? 530. Lembrando que no máximo é 1.000, galera. Em algumas semanas eu acho que esse grupo vai estar cheio. Então vira membro e entra no grupo, senão tem gente que é membro e não tá no grupo. Absurdo isso. Então aproveite e entra lá no grupo. Absurdo. O que mais a gente tem aí? Você achou que foi. Deixa eu comentar uma coisa do Takeshi comentando. Uma coisa séria. A pronúncia japonesa, né? A fala, eu acho muito bonita, cara. Eu acho muito bonito. Quando eu jogo um jogo e coloco em japonês, por exemplo, Final Fantasy... Né, Ghost of Tsushima é muito foda. Ghost of Tsushima é perfeito. Perfeito. Eu acho muito bonito, né? A pronúncia japonesa, quando eu ouço... Eu não entendo nada, obviamente. Queria aprender um dia. Mas eu acho muito bonito. É muito bonito de ouvir, né? Eu joguei o Sekiro em japonês. É. Muito foda. Porque tem línguas que não são, às vezes, muito bonitas, por exemplo. Ah, eu gosto muito de japonês também. Árabe. Manda aí, ô Takeshi. Pera aí, árabe não é bonito? Não, não sei. Russo é meio bonito, cara. Russo parece que tá dando esporro o tempo todo. Eu acho que eu gosto do alemão russo também. Falando inglês. Não, incrível. Fica muito legal. Tem mais um? O que tem agora? É pergunta? Tem uma foto aqui. Uma foto? Faz a foto, vamos ver. Gosto de foto. Vamos lá, esse aqui é o Gabriel Medeiros. Ele tá falando aqui. Gabriel Medeiros. Aproveitar a TV enquanto a esposa tá no salão. Muito bem, aproveita a TV enquanto a esposa tá no salão. E tá, obviamente, o Flow Games ali, né? Senão não faz o menor sentido. E... Aí, ó, o David mostrou na peitola. Ah, na hora do Red Dead ali. Dá um zoom ali no videogame dele. Não, gostei. Não, porque presta atenção, mas você tá vendo que esse hack dele, onde está a TV, isso é tendência. Ripado. É ripado. É tendência, tá? Lá em casa tem vários. É um belo ripado. Tendência de arquitetura e tal. Se você ver os programas aí, você sabe. O que é assim, meio... Como é que é isso aí? Ripado é esse móvel com esses troços de assim, entendeu? Dá um zoom aí nos games. É, a gente vê ali que ele tem o headset. Tem o controle. É a Sonista Mancio? Ah, não, tem Nintendo também, né? Tem o Switch e o Play 5, que nem o outro amigo. E o Play 5 dele, ele instalou uma Deep Brain, tá ligado? Que é uma skin que você bota, ó. Ah, tá com uma skin ali. É exatamente uma Deep Brain. Exatamente. Pô, ele tem essas skins, todo mundo tem, mano. Ele tem o controle do Splatoon. Controle Pro do Splatoon do Switch ali, que é o E aquele controle vermelho ali também eu não conheço.
Ó, o Viciado em Games acabou de virar membro. Legal. O Clock também virou membro. Muito obrigado. Boa. Tá bom? Tem mais? Temos mais aqui, só um instantinho. Vamos manda lá. Aí. É, vídeo, tem vídeo, tem áudio? Controle do Splatoon ali. Tem pergunta por vídeo. Manda, boa, manda. Manda nós pergunta aí, por galera. Vídeo, então. Bora. Vamos ver então, o que ele vai essa ter... aqui é a pergunta do membro Centauro via grupo do WhatsApp. Centauro do grupo do WhatsApp. Centauro. Bora. Grupo exclusivo ele é famoso, pra quem é membro, tá? Ele é famoso? É famoso. O que, que ele faz de bom? Cara, ele é membro do Flow Games. Isso é muito foda. É, não precisa então... fazer mais nada da vida agora. Tá garantido. O Rafael acabou de virar membro. Muito obrigado. Né? E aí a gente pode... Se a galera mandar setup, a gente pode dar lâminas também pro setup. Ó, dele, a gente pode dar as lâminas aí. Pro setup. É verdade, é verdade. Pois é. É verdade, é verdade. Vamos lá, então? Vamos. Pode botar. Vamos lá. Aí, ó. Opa, vai. Só arruma aí que é pra gente não tá enquadrado. No, parece um motion no capture layout. Assim, a roupa dele. Parece que ele tá entrando em uma sala de motion capture. O PC dele é... Calma aí. Não tá aparecendo, Aí, volta aí pra gente escutar ele falando. Volta aí. Consegue aumentar um pouco o volume que tá pra gente tem, tá meio baixo. Aí. Agora tá esse zero. Esse mano não mandou pra gente outra pergunta? Eu acho que... Cara, eu lembro que... Ele mandou. Mandou. Né, na semana passada. E o Dr. Dele... Jones, hein? Como é que é o nome dele? Centauro? O Dr. Jones, Centauro. Vamos ver. O PC dele moleque. Cheio de LED, hein? É vai. PC Gamer PC aí. Gamer, Mikali, seu hater. É, hater. Não, realmente, olha o PC dele ali, né? É, não, cheio de LED. É muito gamer. Tem LED. Quanto mais luz, mais gamer, né? É bonito o gabinete dele. Isso aqui é PC de respeito. Dá play aí. Vai lá, vamos escutar. Salve, Dave, Cross, Mika e Fênix. Pergunta é o seguinte. Teve algum jogo na infância de vocês que vocês tiveram uma primeira experiência horrorosa com o jogo? Depois de rejogar quando adultos, viram que o jogo, na verdade, era muito bom? Não. Eu tive essa experiência com God of War 2 quando criança, porque o jogo era em inglês e eu não entendia nada. E depois de rejogar, já entendendo o que estava acontecendo, eu vi que o jogo, na verdade, era maravilhoso. E virou uma das minhas franquias favoritas. E se aconteceu com vocês, qual foi o jogo? Boa cara, pergunta. É uma boa pergunta, mas assim, eu não acho que boa eu tenho exemplo. Porque eu joguei assim. Achei ruim, depois eu rejoguei adulto porra, e achei bom. Tem o contrário, ao contrário eu tenho, mas... Ao contrário eu também tenho. Eu tenho um que é parecido, ó. Não é o que eu achei horroroso, mas quando eu joguei, quando criança, o Resident Evil, eu tinha medo. Eu não conseguia jogar. Boa. Então eu joguei, algumas vezes eu tentei jogar porque o meu irmão jogava e eu não conseguia, eu tinha muito medo e eu nunca joguei. Aí depois, quando mais adulto, eu peguei a franquia pra jogar, na real foi no 7 que eu comecei a jogar. Boa. E aí eu gostei muito do 7, aí eu joguei o 7, eu joguei o 2 Remake, o 3 Remake, o 8 e o 4 Remake. É, eu não joguei os antigos, eu joguei o 5 e o 6 depois, já né? Já pode ser considerado lançarem. Antigo. É, agora é antigo, o 5 né? E o 6 joguei. É, mas cara... Mas eu, além desse, eu só lembro desse. Algum que eu achei... Quando vocês lembram aí, eu tenho um só que ao contrário, só por jogar assim. Quando joguei o Black a primeira vez, era a coisa mais maravilhosa do mundo. Black, e recentemente Black. Eu joguei via retro e... Já... Ah, bom. Só que não, invertido, né? Mas é um bom exemplo. Não, é invertido. Invertido, tipo assim, o Black, se você jogar hoje... E, bom, foi comigo. Eu perdi aquele bagulho que... Putz, Black era... O GoldenEye tem isso. E tal, mas eu perdi. GoldenEye eu nem penso em pegar de se novo. Se você pegar hoje, é injogável. Né? Pois é. Cara, mas é porque tem essa situação... Eu lembro. Eu não tinha o 64, era amigo meu que tinha. Mas ele tinha os quatro controles. E a gente saía da escola, ia na casa do moleque jogar... Só que a tele... nesse momento, que era a hora do almoço ali, a mãe dele tava usando a TV. Então a gente tinha que usar a TV do quarto dele, que era uma TV de 14 polegadas. Então eu jogava quatro cabeças numa TV de 14 polegadas e a gente achava aquilo a coisa mais incrível do mundo. Tipo, mal dá pra ver o bagulho ali. Vai jogar hoje isso aí no... e naquele controle no Nintendo 64, né? Que era uma coisa, exatamente. Né? Uma coisa complicada, né? É, mas o realmente é legal. Boa mas pergunta. Mas era muito legal o GoldenEye. Nossa. Que mais temos, Takeshi? A gente tem um áudio aqui, hein? O áudio. Tem como aumentar o volume? Porque ainda tá meio baixo. É. Vamos tentar ver se a gente aumenta aqui. Ó, o Headshot acabou de virar membro. Muito obrigado, boa, Headshot. Boa. O cara falou que é a Janela Gamer. Janela Gamer? Janela Gamer? Pergunta do Pedrote via grupo aberto do Telegram. Pedrote do grupo do Telegram aberto. Todo mundo que não é membro pode entrar no grupo. O link tá na descrição, tá? Pode lançar. E quem é membro fala, também. Do Flow Games, Dave, Cross, Fênix, Mestre Mika. Queria saber aí a opinião de vocês, né? Tirando do Fênix, que a gente já vai saber que ele vai responder Valve. Qual que é a melhor empresa dentre o mundo dos games aí? Salve, nossa, é difícil, hein? Aí, Bruno nossa, Jansson, essa é facílima. Galera, abraço. Isso. Abraço. Cara, essa é uma pergunta que ajudou bastante. Pode tomar uma amplitude muito grande, né? Porque a gente pode tomar, sei lá, pensar nos jogos favoritos daquela empresa ou na posição da empresa, que ela faz cagada, mas os jogos dela são muito bons, tipo um pouquinho da Rockstar tá fazendo agora.
É, pois né? É. Poderíamos falar Rockstar, mas hoje a imagem dela tá meio estranha, né? A minha é Rockstar ainda. Rockstar? É. As outras ficam abaixo. Assim, a minha franquia favorita da vida é GTA. Então eu poderia dizer Rockstar, mas hoje... É Rockstar pra mim também, vai. Mas hoje porque eu poderia citar e falar os problemas, as polêmicas, como ela tá tratando todos nós que gostamos como nada, mas não vai mudar o que eu já fiz, o que o jogo significou pra mim, então... É. Então pois é Rockstar, Rockstar e você, Dave? Rockstar também. Rockstar também? Eu tenho um adendo só. Ah. É claro que é Valve, mas por muito tempo foi a CD Projekt Red. Uh-huh. Por causa do Witcher 3. Mas aí eu... Ah, então você tá falando que o Cyberpunk... mudou a sua rota de... foi uma rota de colisão. Eles dividiram o pódio, entendeu? Eles dividiram o pódio por um tempo. Mas ele era o cyberpunkista Amâncio. Ah, cyberpunkista. Esse negócio é assim, a Rockstar, obviamente, tem tomado decisões, no mínimo, duvidosas nos últimos anos. Mas, cara, os produtos que eles entregam são tão acima, tão acima. Não tem nada, nem... Cara, olha só, a gente teve GTA V faz 10 anos e até agora ninguém chegou nem perto de fazer um mundo aberto parecido com o que o GTA V fez. É um negócio, assim, muito impressionante. Eles estão muito além em qualidade técnica, né? Fora tudo isso, pra gente em específico, tem um significado na vida. Claro, mudou a sua vida, né? Pra vocês aí, Rockstar mudou a sua vida. Agora, uma que eu citaria aqui... Menção honrosa como uma empresa consistente From em termos software. De não estar comprometida com imagem, tá lançando coisa boa, honesta e corrige e faz tudo certinho, é a From Software. Ah, sim. Mas não é a sua predileta. Caralho, o não, Fênix... Não, sinceramente. O Fênix, ele dá spoiler até do comentário do amigo, sim. Entendeu? Eu não tinha percebido. É uma coisa louca, né, cara? Ok, ele tinha adivinhado, né? É verdade. Alguém tem que fazer o Zé, depois dá um take nele, faz uma figurinha escrita embaixo. Ô, quer um spoiler aí? Exatamente. O Gustavo Fernandes mandou R$10 e falou... Não, na verdade, isso aí podia... Porque não sei se tem uma figurinha, que eu acho que o Zero fez, que tá o Micali assim e não, isso... o Zero sempre faz tudo. Não, então... O Zero é mas isso foi uma imagem real. Tava o Micali e aí o Fênix vem por trás assim... aparecendo, sim. Aí bom. Podia ser. Quer um spoiler aí? Pode não, ser. Não, já faz. Eu acho que aquela lá era... Meme pronto. Cyberpunk? Não era uma parada assim. Assim. Você falou Cyberpunk? Isso, o Gustavo Fernandes mandou R$10 e falou... Pessoal, comprei o primeiro PlayStation na vida, do Spider-Man. Tenho atado por edição especial. Opa. Já tive Xbox Red Dead Redemption 2... E o One Code Advanced Warfare. Quais os primeiros jogos que vocês recomendam no PlayStation? Pô, mas aí você nunca jogou nenhum jogo do PlayStation? Joga o Astro's Playroom. Que é um agora of War, Horizon. Agora of War, o Horizon, o The Last of Us. O Demon Souls, que eles fizeram remake. O próprio Homem-Aranha. Lá, Ratchet and Clank. Não, mas aí eu tô curioso porque ele falou do Homem-Aranha. Ele jogou o Homem-Aranha no PlayStation. Não, então é o Homem-Aranha que ele comprou aqui do PlayStation. Não, ele falou que é o primeiro PlayStation dele. Ah? Então bom. Ele não jogou o Homem-Aranha. O que mais temos aí, Takeshi? Ou ele jogou no PC, né? Temos aqui um pedido, hein? Mas é o quê? Pedido do membro Danilo, do Rio Grande do Norte, via grupo do WhatsApp. É vídeo? Vídeo. Pedido. Vídeo. Vamos ver o pedido dele. Então... Aí. Vamos ver o que ele tem a dizer. Salve, salve, galera do Flow Games. Estou aqui na minha mesma barbearia. Nossa. Assistindo ao melhor programa de todos. Muito obrigado. Aqui na sexta, todo cliente já sabe que a sexta é de vocês. Ah, que legal. Olha que doido. Aí, se liga. Manda um recadinho pro cliente aqui que tá atrasado. O safado tá atrasado, viu? Manda um recado pra quem? Recado pra quem? Pro cliente que tá atrasado, eu acho. Pô, cliente! Olha, eu vou falar pra você. É a barbearia dele aí. Você não marca com o cabeleireiro e ele atrasa, cara. Porque é que nem tatuagem também. Cabeleireiro. Quando você marca com o cabeleireiro ou com o tatuador, o cara prepara a cadeira, varre o salão, claro, arruma a maquininha, a tesoura. Porra, meu irmão! Não pode atrasar com o cara, velho. Mas como é que é o nome dele mesmo? É cabeleireiro. Não, qual é? Não. O Takeshi falou o nome do amigo. Danilo. Cara, obrigado, Danilo. Um salve pra você aí. E, cara, toca bronca aí no salão. E que toca bronca. Que legal. Não, eu gostei muito. O Flow Games tá em todos os lugares. Pô, na barbearia. Eu gostei muito que ele falou... os clientes já sabem. Toda sexta, Flow Games aqui. É, o cliente muito já bom. Às vezes, obrigado. Cara, eu quero assistir isso. Obrigado, Danilo. Vai assistir sim. Vai. Deve ter alguns Ubers que ouvem o Flow Games. E até que com o cavanhaque. O Gustavo Fernandes mandou R$5. Nunca joguei nenhum jogo do PlayStation e nem os antigos Homem-Aranha. O Xbox era a edição do Red Dead 2, do Star Wars e o controle do C3PO. Pô, cara, tá edição maneira, hein? Nossa, o controle do C3PO é muito bonito, hein, Cross? É, muito. Muito maneiro. Muito o Cross tem. Tem mais aí? Temos aqui Xbox um recado, hein? Vamos lá, manda um recado. É o Luiz Carlos via grupo aberto do Telegram. Olá. Luiz Carlos do grupo Telegram. Salve Dave, salve Cross, salve. Fênix e meu grandíssimo Micalvo.
Tudo bom com vocês? Obrigado. Infelizmente não tô podendo assistir o Flow Game News nessa sexta-feira, mas eu tenho certeza que eu vou assistir depois dele gravado. Tive que sair com a Morena, né? Ah, mas só queria dar um beijão aí na bunda de cada um de vocês. Oh, tá? É isso. Beijão. Obrigado por alegrar aí a sexta-feira de todo mundo. E sexta que vem tamo junto. Boa. Qual que é o nome dele? Oi. Oh, yeah. Esse é o Luiz Carlos. Luiz Carlos, boa, muito obrigado Luiz aí pela mensagem, Luiz Carlos. Bom, obrigado, Luiz Carlos. Vocês não tem só virgem assistindo aqui. Exatamente, importante, né? Vida, importante. Né, é isso daí. Tem que aproveitar e depois ele é assim, porque vai ficar disponível no YouTube, vai ter no Spotify, isso, vai ter exatamente, diversas plataformas, exatamente. Você vai poder assistir aí à vontade. Exatamente. Temos mais? Temos a foto do membro Ezequiel Frison. Ó, o Ezequiel mandou a foto aí, qual é a foto do Ezequiel? Ah, muito bem. O kit com a necessaire. Dr. Jones com a The Razor 6 lâminas. Entende muito o Ezequiel, tá? Entende muito. Já chegou que é presente pro pai dele. Ah, presente pro pai dele. Muito legal, já chegou, muito bom. É isso que eu quero. Exatamente. Esse cara sabe muito do esporte, senhores. Muito bom, olha o Dr. Jones aí. Muito bom mesmo, cara. Mais um pra encerrar? Boa, mais um. Vamos lá. A gente tem um agradecimento do membro Felipe via grupo do WhatsApp. Oba! Felipe do grupo do WhatsApp, manda. Olha só, isso aí tá... Tem a coleção, hein? Tunado. Tá brabo. Vocês não acreditam quem acabou de sair aqui de casa. O grande Filipão Camargo. Filipão Camargo! Cara! Eu tinha pedido pra ele uns play art que tinha saído de linha já. Mano, qual a coleção do cara? Que legal, mano. Que legal. E o cara achou pra mim. Olha. É, o cara é diferenciado mesmo. Dead Space, mano. É raro aquilo ali. Obrigado, Micali, por ter me mandado o contato dele. Agora eu posso completar minha coleção, hein? Ô, louco, mano, hein, mano? Nossa, que legal, tá linda. Essa do Dead Space eu amei, cara. Que isso? Homem-Aranha ali, mano? Que Homem-Aranha ali, cara? Tinha isso, é um Homem-Aranha ali. Peraí. Calma aí. Primeiro... Muita coisa. Na TV dele ali tá o Flow Games pra começar. É muito bom. Aí você viu o que ele falou, né? Ele pegou o contato do Felipe Camargo aí com o Felipão Camargo. E arrumou os negócios, né? Arrumou os negócios. É verdade isso, Mika? Você passou o contato? Olha, ele certamente criou aí um pseudônimo interessante pro Felipe Camargo, mas eu não passei. Ele é o Felipe Camargo? Nossa, aí é foda. Seria um plot twist, hein? Seria. Vamos voltar e ver a. Cara, ele tem um doguinho. Obrigado pelo seu vídeo. Ele tem um doguinho dormindo no rack dele antes de. Cara, que é isso, cara? Homem Spider-Man, cara. Tem um homem. É o homem era sacudo, não bota na sua cara. Volumão. Cara, juro que me deu medo nessa porra, deu susto. Não, mais volumoso aí. Isso é um feito histórico inédito. É a primeira vez que a gente tá vendo o Homem-Aranha armado. Armadíssimo. Homem-Aranha armado. Não, e eu gostei muito das play arts dele. É muito bonito os bonequinhos. Não, muito bonito os bonecos. Cara, o Homem-Aranha aí. Não, mas peraí, tem um Homem-Aranha em tamanho real? Isso é um boneco ou é uma pessoa fantasiada? Eu fiquei em dúvida, mas eu acho que é uma pessoa, porque tem um bagulho ali. Mas por que o boneco estaria armado? Isso tem que entrar no... Ele tá armado, é uma pessoa armada. Por que o boneco estaria armado, galera? Não é um boneco, não é um boneco. Avaliando o perímetro, é uma Glock. É uma Glock. 8 milímetros. Não, peraí, gente. Isso aqui é real, porque ele tem um volume considerável. O boneco não tem volume, né? Mas, e volta no começo, Takeshi, quando ele começa a mostrar. Volta tudo, peraí. A coleção dele de PlayStation. Não, já tem aí, olha só. Tem um Celta aí, né? Tem um Celta aí. Tem muito jogo de PlayStation aí. Tem muito jogo de PlayStation. Aí ele passa o doguinho ali, ó. O doguinho dormindo. Olha, cachorro ali mesmo. Calma aí, ó. O PSP e o PS Vita. É. O cara tem o PSP e o Vita. Ele tem o Play 1 ali. PS Vita. PS Vita ali. PS Vita é o Mundo Vita. Meu filho escuta muito. Mundo Vita adora. Ó, o Vitor Rossinoli virou membro, obrigado. PS2, PS3, PS4. Baita coleção do amigo ali. O Switch ali embaixo. Cara, esse combo tem... PlayStation Switch tá bombando aqui no ar, galera. Engraçado que ele tem o Play 2 Slim, aí o 3 Slim também, né? O 4 eu não sei se é Slim. Cara, mas olha só, o que é aquele negócio vermelho ali que tá do lado do Switch? É o básico, né? É o base. Do lado do Switch tem um negócio vermelho. O que é um DS, eu acho. É um DS? Eu acho que é um DS. Pô, mas isso tá arrumadinho de uma maneira. Muito legal. Não, tá muito legal o setup dele também. Né? E o Homem-Aranha já tá ali, ó, com a veiga do fundo ali, ó. O Homem-Aranha tá ali, ó. Armadíssimo. Ele não tá... Homem-Aranha, cara, que é isso? Ó, o Rodinal perguntou, como é que manda vídeo pra vocês? Rodinal, ou você vira membro e entra no nosso grupo exclusivo do WhatsApp, você entra no nosso grupo público muito do bom. Telegram, e você muito pode mandar bom. Lá e tal, só que obviamente lá manda muito mais gente manda, então é mais difícil da gente assistir aqui, mas você pode mandar lá também, ou virar membro. Bom. Continue aí o vídeo, peraí. Aí vai, aí ele tem aí uma... o Homem-Aranha ali no fundo. O Homem-Aranha já tá ali. Caramba. Como é que é o nome do rapaz? Ó. Peraí, de propósito. Como é que é o nome do rapaz?
Como esse aqui chama? É o Felipe. Felipe, ó. Só cuidado com esse Play 5, ele tá na pontinha, tá me dando uma agonia. Esse cachorrinho vai levantar, passar aí, vai fazer um efeito dominó nos PlayStations. Não, peraí, galera, olha só, a gente precisa perguntar pro Brasil, eu preciso saber. O quê? Perguntar pro Brasil, por favor, Zero, você consegue fazer enquete aí? É você ou o Takeshi fazer enquete? Takeshi mesmo? Takeshi, você faz enquete, por favor. O Homem-Aranha é real ou é um boneco? E eu gostaria de fazer um pedido, Takeshi. Você poderia, por favor, Takeshi, seguir esse espaço. Eu queria, primeiramente, que você frisasse no Homem-Aranha armado. Na arma. Que nem tava aquela imagem que a gente viu lá? Isso, que nem aquela imagem. Deixa eu fazer a enquete primeiro? Deixa, claro. E o Marcelo Macedo acabou de virar membro, muito obrigado. Tem galera achando... o Rai Souza falou, é um boneco de sex shop. Pode ser. Será que... Você viu Homem-Aranha? Tem isso? Tem, claro. Tem pessoas que têm essa vontade. Não, mas aí pega ele inteiro, Takeshi. Champ, se você estiver no grupo ainda e o Felipe falar, por favor, manda pra minha mensagem dizendo, é um boneco ou é uma pessoa? Por favor. Quer ver, ó. Vamos lá. Aí parou. Cara, é totalmente assustador isso aí. Ele passa em cima assim, ó. Amplia. Gostei que ele deixou mistério. Focar no né? Zoom out. Ele inteiro. Zoom out. Não, então tem que continuar, deixar um pouco mais. Não. Zoom out. É que ele tá no zoom. Isso. Agora, Takeshi, eu gostaria que você focasse no perímetro do canhão. Não precisa. Necessidade disso. Porque eu quero avaliar se é um boneco. O foco, não. Mas pelas mãos, eu acho que é boneco. O Adriano. A mão. O Felipe falou que vai mandar um vídeo cheirando a máscara do boneco. Porra, perfeito, peraí. Ah, então é um boneco. Calma aí que a live não acaba. Olha a mão. A live não acaba até a gente ver se... Aí a gente vai ter a revelação. Mas posso dizer que há um volume ali anormal. Olha só, vamos lá. Vamos fazer aqui... A enquete tá rolando, Takeshi? Tá rolando. Tá bom, então vamos lá. É um boneco... Mas se o Spider-Man solta a teia pela mão... Não é pela mão, cara. É pela bunda que ele solta. O que é isso? É a aranha, né? Não. Aranha, é verdade. O Paulo Gabriel. Por aqui, ó. O Paulo Gabriel mandou mesmo. Vamos lá, Fênix. Verdade. Boneco ou ser humano? Boneco. Cross, boneco ou ser humano? Pela volumetria? Boneco. Ser humano? E? Boneco pelas mãos. Beleza. Vamos encerrar a enquete que eu quero saber o que o Brasil disse. O que eles falaram? Vamos ver. Boneco, o que o Brasil falou? Humano. É boneco ou ser humano? Muito bom isso. Eu não sei. Boneco ou ser humano? Ih, Homem-Aranha é real. 50% não, 48% sim. Ficou muito boneco equilibrado. Humano. Ficou muito equilibrado. Vamos então, tem mais algum áudio vídeo pra gente ver enquanto o nosso amigo Felipe manda. Manda aí a revelação? Eu quero saber a resposta do quiz. Vamos resolver o quiz então, Takeshi. Vamos resolver o quiz? Vamos o quiz então, pessoal? Manda pra gente aí, vamos lá. Eu errei. Manda as respostas dos quiz. Vamos lá, então. Porque talvez hoje eu ganhei. Eu tô líder. Vai lá, cada questão. Let's see. Vamos lá. Para a primeira pergunta, qual foi o primeiro jogo driver a sair para um console portátil? Uhum. A resposta correta é driver no Game Boy Color. Eu não lembro qual que eu botei. Ninguém acertou. Ninguém, tá. Viu? Sabia que eu tinha errado essa. Todos ninguém erraram. Acertou. O Dave colocou a opção B, que era o driver 3 no Game Boy Advance. E a opção C, driver São Francisco no PSP, foi pelo Mika, Cross e Thaís. Tá, e o Fênix botou o quê? Eu botei a C também. Tá. Também, Gui. Beleza, então todos erramos. Ok, zero. Beleza. Próximo. Me roubaram, hein? Bom, a segunda pergunta. O nome dos irmãos protagonistas de Devil May Cry são referências a um livro. Qual? A opção correta foi a Divina Comédia, que todo mundo acertou. Todo mundo acertou, ok. Boa. Mantendo. Beleza? É o Dante, né? Claro. E o terceiro é o Yakuza, né? Terceiro, no Japão, o game Yakuza possui outro nome. Qual? A opção correta foi... A opção A, Ryuga Gotoku. Thaís, Dave, Mika e Cross acertaram. O Fênix colocou o Shin Megami Tensei. Que é de Persona. Shin Megami Tensei, cara. Não, esse aí era o único que eu tinha certeza que não era. Persona, Gui. Eu pensei isso. Muito bom. O único que queria... Quando tem um placar aí... É muito esse Mikaio, cara. Semana anterior, hein? Hã? Reviravoltas em relação à semana anterior. Ih, mas Dr. Jones tá na frente, na boa. Não, tá errado. Follow the leader. Não, peraí, semana passada eu não acertei nenhuma. Acho que só o Mikaio acertou. Não, eu acertei duas. E você errou todas hoje? Eu acertei uma hoje. Você acertou uma. Na verdade, eu tinha acertado uma e o Mika duas. Isso. E ninguém acertou mais. Eu errei uma na anterior e uma nessa. E aí hoje todo mundo acertou duas. O Mikaio ainda tá na frente. É tudo bem, tá páreo ainda. Pois é. Tá equilibrado. Beleza. Deixa eu agradecer aqui o Renan Sotti, acabou de virar membro. O Adriel deu membro pro chat. Sei, cara. Paulo Gabriel virou membro. Muito obrigado. Henrique Souza virou membro também. O Caio Vicente... Você tá hypando, Gui, o quiz.
O Caio Vicente mandou 10 reais e falou: mais uma noite jogando e vendo programa com esses deliciosos. É, dava. Harvest Moon Back to Nature está no serviço PlayStation Plus. Um dos melhores jogos de todos os tempos, tá, ô Caio? Qual Breno, o jogo? O Harvest Moon Back to Nature, jogo de fazendinha histórico. Uma coisa maravilhosa. Cara, mas desse tamanho. Eu joguei depois de velho Harvest também. Eu joguei depois de velho e é incrível do mesmo jeito. É o melhor jogo de fazendinha que já existe. E depois vem Stardew Valley, que é muito bom também, que se inspirou no Harvest Moon. Fazendinha feliz lá? Ah lá. Tá. Ih! Vamos lá, galera. Revelação. É um revelação. Revelação se é um ser humano ou essa é um boneco. Tá certo? Vamos lá, dá o play. Bora. Boneco. Boneco. Um boneco incrível. É um boneco, tá muito parado. Um boneco. Bora, acho que é um boneco. É um boneco. É um boneco. Ah, tá. Cara, é um manequim mesmo com a roupa do Homem-Aranha. Mas eu levei um susto por um momento, achei que ele ia puxar a cabeça do amigo. Assim. Por que cacete tem um volume tão grande no manequim? Não, meteu Mortal Kombat, arrancou a cabeça do Homem-Aranha. Cara, imagina o Homem-Aranha no Mortal Kombat, isso é irado, né? Tipo, muito irado muito legal, esse boneco. Acho que a Disney não ia gostar. Não ia gostar muito, mas os mods fazem. Ó, o Big Now 171 acabou de virar membro. Galera, muito obrigado todo mundo que ficou na live. Temos agenda? Tem agenda, ô Fênix, ou não? Tem agenda. Bota aí na tela a agenda. A agenda vai ser um pouco diferente, tá, rapaziada? Tem algumas coisas a explicar. Um pouco diferente. Porque semana que vem não teremos Flow Games News. Pra onde você vai? Ué? Não? E o que ele vai fazer? É. Ó, ele falou que ele vai fazer lá. Eu sei. Sabe nada. Sabe nada. Inocente. Não, bota a agenda na tela aí. Consigo ver a agenda? Vai. Obrigado a todo mundo que mandou as suas mensagens nos grupos, que mandaram tanto no Telegram quanto no WhatsApp. E olha só, hein? Temos aí o MD3 especial na segunda-feira com o Champions de Valorant. Como é que vai ser isso? Vai ser um MD3 falando sobre o Campeonato Mundial de Valorant aqui, né? Os meninos do MD3. Aí vai ter outro MD3 especial falando sobre a Evo, que teve agora. E vão receber dois caras brasileiros que foram pra Evo. O Gui Sarda e o Shinnok. Muito legal. Legal, vai ter na Evo. Eles foram lá. Teremos, Sarda, cara. Teremos aí o Flotaco, que eu não estarei presente, né? Mas falando de One Piece, tem o filme Príncipe do Zonsei, tem bastante coisa. O Clayton, o Jeff, a Thaís estarão aqui também. Da proteína. Na quinta-feira terá o programa com o Goulart. Goulart, o youtuber. Teremos na sexta-feira o MD3 News. Tá? MD3 News na sexta. E na segunda... Aí mudou, né? O Flow Games não vai ter na sexta, vai ter na segunda. Aí vai ser assim, cara. Vamos lá. Dia 21 é segunda-feira. Aí o que seria sexta-feira a gente vai fazer na segunda, tá? Isso, a gente só que aí terça teremos a Gamescom e teremos o Flow Games News logo em seguida da Gamescom, como a gente faz depois do evento. E aí vai ter outro Flow Games News na sexta. Então assim, semana que vem, absurda... Na outra semana recheada. Isso que ainda tem Gamescom. Acabei isso, de falar. Cara. É tipo que assim, ele falou. Não, mas eu digo tudo que a gente vai fazer de Gamescom. Entendi. Entendeu? E aí, semana que vem não estarei presente aqui, tá bom? Cara, não estarei. Você não vai estar aqui? Não vou estar. Segredo, não posso falar. Tá? Ah, velho. Eu quero fotos de onde você vai estar que eu sei onde que é. Ah, fotos a gente vai ter. Não. Aí... No sítio, né? Vamos ver. No sítio. Sim, vai ser legal. O Johnny Kravchuk falou: Dava vai participar da segunda season do Mansão dos Mifos. Não, não vou fazer isso. Não, não farei tal coisa. Tá? Não farei tal coisa. E aí, vão ter 3 Flow Games na outra semana. Exatamente, Champs Luke. 3 Flow Games News. Obrigado a todo mundo que mandou todas as suas mensagens. Obrigado a todos vocês, senhores, aqui. Obrigado. Bom, mais uma vez, a Dr. Jones. Dr. Jones. Vamos vestir essa noite por também, né? Vou levar pra mandar casa muitas lâminas. Eu vou entrar assim muitas no lâminas pra ir embora. Quero ver. Eu preciso falar uma coisa muito séria antes da gente fechar a live. Foi um prazer estar convosco. Sempre é um prazer. Muito obrigado, Mestre Mika. E aí? Opa. Muito bom. De longe, né? Obrigado a todos vocês, galera. Bom fim de semana a todos mais uma vez. A gente se vê em breve. Tchau, galera. Valeu! Falou. Bom final de semana!